maior cobertura esportiva do rádio e internet. Começa agora! Rádio NN 91.5. Canal NN Play no YouTube. É show de bola no seu rádio! A seleção NN já está em campo. Tá na hora da emoção. Mais um jogo vai começar. Atletas que darão um show em campo, fazendo o coração pulsar. Rádio NN. Eu quero ver a rede balançar. Eu quero dar meu grito de gol. Rádio NN, nosso time é um show. Eu quero ver a rede balançar. Eu quero dar meu grito de gol. Rádio NN, nosso time é um show. Torcedor brasileiro, boa noite, galera! Um abraço pra você, obrigado pelo carinho da audiência. A partir de agora estamos juntos, Murici e CSA decidem nesta terça-feira uma vaga na semifinal da Copa Alagoas. Ah, tem muita coisa pra acontecer. A partida de volta da semifinal está marcada, a bola pra rolar às 20 horas aqui no estádio José Gomes da Costa, na lindíssima cidade de Murici. Um abraço pra você, torcedor. A partir de agora estamos juntos. O primeiro jogo foi realizado no último sábado no estádio Rei Pelé, na capital alagoana, e terminou empatado por 3-3. Em caso de novo empate nesta terça-feira, a decisão vai para os pênaltis. Quem vencer vai enfrentar o Penedense na Copa Alagoas, na grande finalíssima. A partir de agora estamos juntos, galera, em nome de NPDC, Núcleo de Prevenção Diagnóstico do Câncer. Se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu. Pitu, uma liga de brasileiros. Se beber, não dirija. Panificadora São Jerônimo, a maior variedade em pães, bolos e biscoitos do estado. Coringa Forte, como o povo nordestino. Teseus 30, bem estudo com Faculdade SESMAC do Agreste, concursos de Direito, Psicologia, Educação à Distância e cursos de especialização. www.sesmac.edu.br. Faculdade SESMAC do Agreste, Arapiraca, Alagoas. Seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom. Ram Radar Jeep agora é Ram Radar. JR Proteção Veicular, melhor do Nordeste. Supercred, a loja do dinheiro de compra que tem mais pra você. Auto Posto Carango, é combustível de qualidade e preço baixo pra você, galera. É o amigo do seu bolso. Daqui a pouquinho trazendo pra você todas as informações, detalhes, direto da beira do gramado, as informações de Murici CSA, Alan Jones, comentários é dele, Jorge Moraes, junto com a gente também, na sala nacional e internacional, nos auxiliando junto com a gente, daqui a pouquinho, Fernando Martins, e nos auxiliando por aqui, o Wellington Pirulito, também junto com a gente, Amon Leonardo, Marco Aurélio, supervisão técnica, Jean Carlos, coordenação de programação, Cássio Pantera, eu também tô nessa para fazer a festa para você. Muito obrigado pelo carinho da audiência. NN Play, a maior emoção do futebol do Brasil. Futebol NN Play. 19 horas 5 minutos, 19:05. A partir de agora estamos ao vivo, direto de Murici, José Gomes da Costa. Um abraço pro torcedor que tá ligado com a gente, curtindo a nossa programação. José Cícero, um abraço pra você, uma ótima noite pra essa galera maravilhosa. Pega esse link, compartilhe nas redes sociais. A partir de agora estamos juntos, jogão pra você pelo NN Play Esportes. É muito mais emoção. Vamos trazer pra você as primeiras informações de Murici. Incência, Alan Jones. Boa noite pra você, Alan. Boa noite pra você, Tony, Jorge Moraes, a todos os nossos internautas do NN Play. Olha, o Murici que hoje volta a jogar no José Gomes da Costa, né? Após a eliminação para o CRB no Campeonato Alagoano pelas semifinais, e a equipe que conseguiu um ótimo resultado lá no estádio Rei Pelé, após estar perdendo por 3-1. Conseguiu um empate contra o CSA e vai tentar vencer o Azulão no tempo normal para garantir a vaga na grande final da Copa Alagoas contra a equipe do Penedense. Daqui a pouquinho o Murici, do técnico Alisson Dantas, estará definido, e do outro lado o CSA, que vê nessa Copa Alagoas o caminho aberto, com possibilidades reais de chegar à seletiva e disputar a Copa do Brasil de 2025. Para isso, o Azulão já está definido. Equipe do técnico Christian de Souza, que fez a estreia no último sábado lá no estádio Rei Pelé, gostou do primeiro tempo, mas viu a equipe sucumbir no segundo tempo para o Murici. Azulão que está definido com duas mudanças. Alisson Farias foi vetado pelo departamento médico e o Marquinhos começa o jogo ao lado do Thiago Marques, formando a dupla de ataque. A Fernando Castro está garantido no gol, era dúvida para essa partida, mas começa o jogo de titular. É o Azulão definido pelo técnico Cristiano de Souza, com Fernando Castro, Lucas Marques, Almir Luan,
Eduardo Biasos e Marlon, Eric na lateral esquerda e tem o Wellington Carvalho, que aparece como uma espécie de volante, vai jogar improvisado o Wellington Carvalho ao lado do Juninho Valoura e do Gustavo Xuxa. No ataque, Thiago Marques e Marquinhos, é o azulão pronto e definido. Daqui a pouco, jogadores sobem para iniciar a sessão de aquecimento no estádio municipal José Gomes da Costa, que vai começar a receber os primeiros torcedores. Por enquanto, nada de público aqui no estádio, viu, Tony? Na informação de NPDC. NPDC, Núcleo de Prevenção Diagnóstico do Câncer, Coringa Forte como Povo Nordestino. Estamos juntos, galera, em nome de Pitu. Se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu. Pitu, mania de brasileiro. Um abraço pro torcedor que tá ligado com a gente, curtindo a nossa programação. Um grande abraço para você. Agora, 19:07, tá aí para você o detalhe, passando na sua timeline por aqui, os goleiros da representação do Azulão. Tá aí para você o detalhe, o Fernando Castro também, o David. Galera, já tá passeando por aqui no gramado do Tapete Verde. Vamos pro boa noite dele. Jorge Moraes tá junto com a gente por aqui. Boa noite para você, Jorge. Um abraço para você, grande Tony, um abraço, Alan, para todo mundo que tá aí ligado, né? O nosso Fernando lá no estúdio para trazer informações pelo Brasil aí. Teve amistoso, inclusive, da seleção brasileira hoje contra a seleção da Espanha. Bom, o jogo daqui é um jogo que, na minha opinião, não tem favoritismo. Pode dar Muricy, claro, pode, é o time da casa que vem muito, com muita vontade dentro desta competição. É um time que está fazendo uma bela temporada, esse time do Muricy. Então pode dar Muricy, pode. O CSA vai tentando ressurgir das cinzas depois de saída de presidente, a Miriam assumiu, aí vem novo treinador, fez a estreia no jogo passado. Agora, o CSA deixou passar a oportunidade quando ganhava por 3-1 desse Muricy. Como Alisson Dantas conhece o seu time e muito bem, conseguiu empatar, e o jogo de hoje passa até assim uma coisa, se você me forçar, não me force não a dizer, mas se você forçar, eu acho que o Muricy tem condições de sair daqui hoje com a vitória diante do CSA. Valeu, tá certo, tá aí pra você, seu grande Jorge Moraes. Palavra de quem sabe, a opinião de quem entende. O torcedor tá participando junto com a gente. Inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações. 19:09. Supercred, a loja do dinheiro. JR Proteção Veicular, melhor do Nordeste. Ram Radar Jeep agora é Ram Radar. Teseus 30, mês todo com potência e coringa forte. Como povo nordestino, vamos direto pra sala nacional e internacional, trazendo pra você muitas informações pelo futebol do Brasil. Fernando Martins, boa noite pra você, Nandão. Boa noite, Tony. Boa noite ao Jorge Moraes. Boa noite ao Alan Jones, ao nosso internauta. Pois é, hoje, além desse jogo importantíssimo aí, né, para semifinal, né, da Copa Alagoas, que vai decidir quem é que vai enfrentar a equipe do Penedense, hoje tem decisão também lá no Campeonato Gaúcho, né, no que se diz a passagem para a grande final. Uma surpresa, o Juventude eliminou o Internacional ontem, já está esperando o vencedor de Grêmio e Caxias. O Grêmio ganhou a primeira, mas o Caxias tem esperança, né? E quem sabe o pessoal pode ter um clássico caju, né? Já que o Caxias e o Juventude são do mesmo lugar, vamos ver se vai dar certo, né? E além disso, hoje, meu querido Tony, nós tivemos aí, daqui a pouquinho eu vou passar, eliminação impressionante. A Grécia foi eliminada da Eurocopa pela Geórgia. A Grécia foi eliminada, a Geórgia sem tradição. E a gente vai falar de amistosos internacionais, inclusive esse Brasil que vai, por enquanto, empatando com a Espanha. Além, claro, das partidas aí importantes, né? Do Amazonense, do Acreano, lá da terra do meu querido amigo, o nosso super Marco Aurélio, né, o rondoniense. Daqui a pouquinho a gente fala sobre isso, Tonasso. Valeu, tá certo, tá aí pra você, seu grande Fernando Martins, direto da Sala Nacional e Internacional. Estamos juntos por aqui, um abraço pra você, direto do estádio José Gomes da Costa, na cidade de Muricy. Um abraço pra você, obrigado pelo carinho, pegue esse link e compartilhe nas redes sociais. Estamos juntos, NN Play Sports pra você. Estamos juntos a partir de agora, trazendo pra você muitas informações de Muricy CSA, pra você, direto do José Gomes da Costa. É semifinal, jogão que tá esperando lá é o Penedense. Daqui a pouquinho a gente vai trazer pra você todas essas informações, todos os detalhes aqui. NN Play Sports, a maior emoção do futebol é aqui. Futebol NN Play.
Muito bem, galera, em nome de NPDC Pitubolinha de Brasileiro, Panificadora São Jerônimo, Coringa, Teseus 30, Faculdade Sesmac do Agreste, Ranradar, Ops Telecom, JR Proteção Veicular, Supercred, a loja do dinheiro de compra que tem mais para você e Auto Posto Carango. Vamos trazer para você mais informações, detalhes. Alan Jones está fazendo a cobertura geral. Belíssima iluminação aqui de José Gomes da Costa, né, Alan? É, ô Tony, eu tô voltando aqui ao estádio José Gomes da Costa e até vou conversar isso com os nossos colegas aqui da imprensa, né, pra saber se eles tiveram a mesma percepção que eu tive. A iluminação bem melhor, viu, gente? Acho que consertaram a iluminação, acho que, mas assim, no jogo que eu fiz aqui contra o CRB, o Moraes tá lembrado, nós fizemos esse jogo, não tava com essa qualidade toda, já tava? Bom... É, na Copa do Brasil contra o Confiança eu não fiz esse jogo, não, né? Não ligaram tudo. É, se estava tá contra o CRB, não estava assim, não, realmente. Muito mais claro. É, pois é, hoje está bem melhor. A gente percebe que todas as lâmpadas dos refletores estão funcionando. Né? Só a nossa esquerda, aqui da arquibancada, do outro lado, que não parece que não está ok. Só uma, duas lâmpadas por ali. Mas o resto, eu estou olhando aqui os dois lados, está perfeito, viu? Está aparecendo o estádio Repelé, viu? O nível de iluminação aqui do Murici. Vou até checar essa informação com o Ailton Cruz, que é repórter fotográfico, jornalista, né? Fotojornalista, o Ailton Cruz, para saber se esse tipo de, se essa qualidade também é suficiente para melhorar a qualidade da foto, porque os repórteres fotográficos, eles precisam de um nível de iluminação melhor, né? Que a gente não consegue ter essa percepção, porque nós não somos fotógrafos, mas quem é profissional do ramo, ele consegue dar um tom da foto com uma qualidade de iluminação melhor. A qualidade da imagem, ela é melhor. Então, hoje vou até conversar com o Ailton Cruz para saber se ele também teve essa mesma percepção. Creio que sim, viu? Está muito boa a iluminação. E a gente já percebe a equipe do Murici, os goleiros iniciando a sessão de aquecimento, também com os goleiros da equipe do CSA. A escalação do Murici ainda não divulgou. Aliás, saiu agora, viu, Tony? Agora mesmo recebemos aqui a escalação do Murici com o Iron no gol, Lima na lateral direita, o Alex e o Marabá, a dupla de zaga, e o Jeanderson na lateral esquerda. Aí tem Ramon, Felipe, Sabiá, Mucuri, Palácios e Ciel. Vou estar encaminhando aí para vocês, para a nossa equipe, está acompanhando essa escalação da equipe do Murici. Murici que no jogo de ida estava perdendo para o CSA por 3-1. O CSA conseguiu abrir uma baita de uma vantagem, mas no segundo tempo o Murici conseguiu arrancar o empate, né? E o destaque para o belíssimo gol do Sabiá, o gol de empate aqui do Murici, que garantiu, evitou a derrota da equipe alviverde naquela oportunidade. Já o CSA tem uma mudança bem significativa na equipe, no meio campo. Eu agora abri a escalação do CSA e percebi isso há pouco tempo, e a entrada do Wellington Carvalho é uma espécie de segundo volante, gente. Ele é zagueiro. Nunca vi o Wellington Carvalho jogando como volante. Vai ser a primeira vez. Espero que essa ideia de jogo do técnico Christian de Souza dê certo, né? Mas vai chamar a atenção. O CSA definido com o Fernando Castro no gol, Lucas Marques na lateral direita, a dupla de zaga com o Almir Luan e o Eduardo Biasos, e o Eric na lateral esquerda. Parece que o Eric ganhou mesmo essa posição com o Christian de Souza. Aí no meio campo tem o Marlon, Wellington Carvalho, o Marlon como primeiro volante, o Wellington Carvalho como segundo volante, o Juninho Valoura, né, como terceiro jogador de meio campo, e o Gustavo Xuxa, quatro jogadores. E aí no ataque o Thiago Marques e o Marquinho certamente aberto jogando mais pela esquerda. Então o CSA com essa mudança diferente, creio que o técnico Christian de Souza vai utilizar o Wellington Carvalho para dar um pouco mais de pegada no meio campo. O Moraes pode também analisar essa situação com a gente para dar um pouco mais de pegada no meio campo, fazer mais força. Melhor isso aí? Oi? Posso distribuir um pouco pode, melhor isso aí? Pode, fica à vontade, Moraes. Deixa eu dizer, o CSA vai jogar com três zagueiros. E você vai dizer assim, mas o time precisa ganhar, mas também ele quer não perder. Ele, primeiro, no momento que ele pensa em ganhar, ele tem que também pensar em não perder. Então ele faz hoje três zagueiros. E o Wellington Carvalho já fez três zagueiros na primeira vez que ele passou pelo time do CRB. Eu estava nesse jogo e ele fez um terceiro zagueiro, uma oportunidade lá, que eu não me lembro qual foi o treinador. Então ele faz três zagueiros... Ele faz dois jogadores no meio de campo na marcação, faz um na organização do jogo e dois atacantes. Porque aí ele vai ter os três zagueiros para liberar um pouco mais o Lucas Marques e tentar fazer com que o Eric saia também pelo lado esquerdo. Aí ele tem exatamente na frente desses três zagueiros, ele tem dois jogadores.
jogadores de marcação, o Marlon e o Juninho Valoura. O Juninho, que é um cara que, se der liberdade, ele pisa na área do adversário. O Gustavo Xuxa vai organizar o jogo e tentar se aproximar desses dois atacantes, o Thiago Marques no meio e o Marquinhos pelo lado esquerdo. É assim que ele está distribuindo o time, porque ele tem que respeitar três coisas nesse jogo. O campo, que não é do tamanho do estádio Repelé, não é a mesma qualidade do gramado do estádio Repelé. Esse é um detalhe. Segundo detalhe, o adversário, que jogando em casa é muito complicado, é muito perigoso, é pegador, vai para cima, tenta o tempo todo matar o adversário logo no início do jogo. E o terceiro ponto, que é a recuperação desse time do Muricy, onde o Alisson Dantas conhece demais o seu time, mexe quando precisa mexer para melhorar, e o time melhora, e é por isso que, preocupado com essas possibilidades, o técnico do CSA, para mim, se ele treinou durante a semana, esses dias, é uma outra história, mas que ele faz corretamente. Antes de pensar em ganhar, é pensar em não perder, e a partir daí tentar essa vitória que é importante para ele. Ô Tony, o detalhe é o seguinte, eu até peço desculpa por essa interpretação, porque eu não vi o jogo do CSA com o Muricy, não assisti na íntegra esse jogo, nós não acompanhamos, eu também não acompanhei esse jogo, só vi depois os melhores momentos, não absorvi esse detalhe, essa informação que o Moraes trouxe, inclusive, sobre esse papel de terceiro zagueiro, né? Porque não, eu imaginava... No jogo passado não teve isso, não. No jogo passado ele jogou com dois zagueiros, o Wellington Carvalho foi banco, nem entrou no jogo. Ah, tá, entendi. Eu estou justificando para o jogo de hoje a necessidade de colocar esse terceiro zagueiro, primeiro para se fechar, e o técnico viu que é rápido no meio de campo para chegar do ataque o time do Muricy. Então ele coloca mais um zagueiro, fica com dois homens, três na zaga, dois homens de marcação, o Marlon e o Juninho Valoura. Ele libera um pouco mais o Gustavo Xuxa para jogar do meio para frente com dois atacantes, podendo até liberar, com a condição de ter três zagueiros e dois volantes, ele liberar os alas para que esses atacantes possam aparecer pelo lado. Laterais no formato de atacantes para o jogo de hoje. Ô Moraes, e outra coisa, eu acredito que com esses três zagueiros, e observando aqui, eu acho que quem vai fazer a saída de bola desse time do CSA vai ser o Almir Luan, né? Que tem mais qualidade para fazer esse tipo de jogada, ele conduzindo a bola. O Almir Luan, e o Almir Luan já jogou ano passado, teve um jogo do CSA com o CRB pela Copa do Nordeste. O Almir Luan foi muito bem naquele jogo e jogou como um volante. E o Almir Luan, ele tem a característica de volante. Ele joga na zaga, mas joga também. Já jogou em outras oportunidades como volante. Então, na hora que der para o Wellington Carvalho sair, sai. Mas quem deve sair mais um pouco desses três zagueiros é exatamente o jogador Almir Luan, porque ele tem o Eduardo Biasos pelo lado direito, tem o Wellington Carvalho pelo lado esquerdo, e fazendo o meio entre um zagueiro e outro, ele tem o Almir Luan, que passa a ser o primeiro volante, mas na verdade como terceiro zagueiro. Saindo, se der chance para ele vai sair, sabendo que ele tem mais dois outros companheiros que podem ajudar na marcação, o Marlon e o Juninho Valoura. É verdade. Então, enfim, o CSA, vamos ver como é que vai sair a ideia do Christian de Souza. Bom, a gente não pode dizer que é invenção, porque é a primeira vez que ele vai utilizar essa formação, né? O segundo jogo do Christian sob o comando técnico da equipe do CSA. Então ele vai utilizar pela primeira vez. Se ele treinou e viu que pode acrescentar a defesa da equipe do CSA, certamente eu acho que ele quer observar bastante, entender uma movimentação diferente com relação à bola parada, né? Se bem que a bola parada tem aquele detalhe, né? Se uma equipe consegue fazer jogadas ensaiadas e consegue criar uma movimentação diferente, você pode ter 11 jogadores ali, mas você vai acabar sofrendo um gol. Se a outra conseguir dar uma dinâmica diferente numa bola parada, numa cobrança de escanteio, numa cobrança de falta, aí pode confundir o sistema defensivo. Mas enfim, é o CSA com essa mudança, né? Vamos entender aí quando começar o jogo como é que o Christian vai avaliar essa equipe. Ah, recebi até uma informação aqui, viu, Moraes, que a saída de bola não é do Almir Luan, não, é do Wellington Carvalho. Já pensou? Então vamos ver como é que o CSA vai. Eu particularmente. Ele sabe. O Wellington Carvalho sabe sair para o jogo. Agora, não vai ser preciso a gente levantar uma discussão de uma coisa que tanto um como o outro sabe fazer a função.
Pode ser com o Almiluan, ok, ótimo. Pode ser com o Wellington Carvalho fazendo esse terceiro zagueiro. Primeiro, eles vão ter que se preocupar em marcar. Na hora que sair, ele tem gente no meio de campo para sair para o jogo, que é o Juninho Valora e que é também o Gustavo Xuxa. E nada pode impedir que um ou outro zagueiro saia para fazer essa saída de bola com um pouco mais de tranquilidade, sabendo que tem mais dois zagueiros lá para fazer a cobertura. Né? E tem um detalhe também, viu, Tony? Aí é o seguinte, eu acabei observando aqui, o Wellington Carvalho, ele na bola aérea ofensiva, ele é muito bom jogador, na defensiva também. Então pode ser um recurso a mais que o técnico Christian de Souza tenha nesse time do CSA na bola aérea ofensiva. O Wellington Carvalho já fez gol pelo CSA, né? Já fez gol na época do CRB em cobrança de escanteio, em cobrança de falta. E pode ser aí também uma jogada ensaiada, já que o Christian de Souza é um técnico que quando chegou ao CSA e antes de chegar ao CSA, a gente já entendia que era um jogador, que era um técnico que explorava muito essa questão da bola parada. Né? Ele é muito estratégico em relação a isso. Não sei se ele conseguiu encaixar uma jogada a tempo, né, para esse jogo de volta, mas certamente vai ser um recurso que ele vai tentar explorar o máximo dessa equipe do CSA. Viu, Tony, na informação de Pitu? Muito bem, tá certo, tá aí pra você, Alan Jones, em nome de Pitu. Se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu. Pitu, mania de brasileiro, movimentação intensa, a equipe do CSA já tá no gramado batendo bola, a equipe do Muricy também, tá aí pra você o detalhe, estamos juntos, de um lado tem a equipe do Muricy, do outro lado a equipe do CSA, jogão pra você, Copa Lagoas, pra você ligado com a gente, muito obrigado pelo carinho da audiência, o Wanderson, Alan Souza, tá ligado com a gente, por aqui também o Genival Santos, um abraço pra você, Bruno, um abraço aí pra o Jorge Moraes também, abraço pra essa galera maravilhosa, obrigado pelo carinho da audiência, pega esse link e compartilhe nas redes sociais, traz todo mundo pra cá, diferente com imagem, é muito mais emoção, 19:23, 19:23, Teseus 30, mas todo com potência, se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu, Pitu, uma linha de brasileiro, estamos juntos também em nome de Coringa Forte, como povo nordestino, Faculdade SESMAC do Agreste, com cursos de Direito e Psicologia, Faculdade à Distância e cursos de Especialização, sesmac.edu.br, Jorge Moraes. É, e olha o detalhe também que a gente pode trazer em relação ao Muricy. O Muricy, ele pode usar 12 jogadores no banco de reservas. Ele hoje tem 9. Por que que ele tem 9? Porque alguns jogadores estão sem condições de participar desse jogo de hoje. Então, para mim, o Muricy já chega na reta final da temporada para ele, que é exatamente essa Copa Alagoas, com a única competição que ainda tem pela frente, meio desgastado. Não só pela maratona que teve para ele, Campeonato Alagoano, Copa Alagoas, teve Copa do Brasil, enfim. Então, é um time que chega já nas últimas, nessa reta final da competição. Valeu, tá certo. Tem para você seu grande Jorge Moraes. Palavra de quem sabe, opinião de quem tem de Supercred, a loja do dinheiro de compra que tem mais para você. Auto Posto Carango, combustível de qualidade e preço baixo, amigo do seu bolso. Baixe agora mesmo o aplicativo Auto Posto Carango Arapiraca. Abasteça com mole pontos e troque por produtos da conveniência. E tu posto em dois endereços: Avenida Ventura de Farias, 1313 Cavaco, e Rua Dom Pedro II, 430 São Luís. Vamos direto à Sala Nacional Internacional. Tem futebol acontecendo pelo Brasil também. Daqui a pouquinho, Alan Jones vai trazer pra gente a escalação da equipe do Verdão da Zona da Mata, a equipe do Muricy que decide em casa. A vaga também aí na finalíssima da Copa Lagoas. Direto à Sala Nacional Internacional no Banco de Reservas, trazendo pra gente todas as informações, Fernando Martins. É isso aí, Tonasso. Mais uma vez, boa noite a você, ao Jorge, ao Alan. Tô aqui ao meu lado com ele, meu querido Marco Aurélio. Olha, hoje no Gauchão tem Grêmio e Caxias. É jogo que decide quem passa para enfrentar o Juventude. O Grêmio tá com uma vantagem, né? Venceu o primeiro jogo, vai enfrentar o Caxias hoje nos seus domínios. Muito bem, hoje nós temos aí também, já encerrado, no Amazonense, Unidos do Alvorada. Perdeu pro Amazonas, né? Pelo placar de 2-0. No Acreane, em andamento, o Nauaz vai perdendo pro São Francisco por 1-0. Daqui a pouquinho tem o Maitá e Plácido de Castro. Lá no campeonato roraimense, o Real enfrenta o Gás e o River enfrenta o Progresso. São jogos aí que vão acontecer. A Liga das Nações da UEFA hoje teve Lituânia vencendo Gibraltar por 1-0. Lembrando que hoje nós tivemos aí um resultado, né, surpreendente. A Grécia acabou sendo eliminada nas eliminatórias da Eurocopa para a Geórgia. A Geórgia venceu nos pênaltis a Grécia
pelo placar de 4-3. Também pelas eliminatórias, o país de Gales está indo para os pênaltis disputar com a Polônia. Pode ser que a equipe do Lewandowski também não vá para a eliminatória, não vá para a Eurocopa. A Ucrânia hoje, mais uma vez, como no último jogo, ela de virada conseguiu bater a Islândia e também vai para a Eurocopa. Na Liga das Nações, Lituânia 1, Gibraltar 0. E jogos pela eliminatórias aí da Ásia teve um monte. E o que mais chama atenção é, claro, os amistosos de seleções, grandes seleções aí se confrontando, né? A seleção de Gana empatou com Uganda em 2-2. A Finlândia bateu a Estônia por 2-1. A Noruega empatou com a Eslováquia em 1-1. Nós tivemos também a República Tcheca vencendo a Armênia por 2-1. A Dinamarca 2-0 nas Ilhas Faroe. A Colômbia que venceu a equipe da Espanha. Tá certo que a Espanha não colocou o que tinha de melhor para enfrentar a Colômbia, mas é problema da Espanha, né? A Colômbia hoje não só venceu da Espanha no meio da semana, como também, aliás, na semana passada, né? Como também ganhou da Romênia hoje. Colômbia 3-2. A Costa do Marfim bateu o Uruguai. A Costa do Marfim bateu o Uruguai 2-1. A Inglaterra empatou com a Bélgica em 2-2. Outra equipe que vem chamando a atenção, a Alemanha. Que muita gente fala assim, a Alemanha tá mal das pernas e tal, mas a Alemanha teve a volta de um cara que é importantíssimo, que é o Super Toni Kroos. Ele estava 3 anos longe da seleção, voltou no outro jogo, mandou no jogo. É dono, né? Mas o que, Marcos? Olha, olha o Marco Aurélio te provocando. Falou que é Tony, mas é outro, viu, o Tonasso? É o Kroos, esse aqui é diferenciado. Mas o nosso Tony também joga, velho. Tu sabe disso, pô. Eu jogo mais que ele um pouquinho. É isso aí. Pô, que isso, papai. Fala assim do nosso Tonasso, não. Alemanha 2-1. Portugal hoje perdeu para a Eslovênia por 2-0. É amistoso. A Turquia tomou um vareio hoje de 6-1. Da Áustria. A França ganhou do Chile de 3-2. O Egito perdeu de 4-2 da Croácia. O Brasil acabou de empatar e acabou o jogo também. Paquetá. O Lucas Paquetá, de pênalti, após um pênalti também que foi marcado para a seleção da Espanha. Esse árbitro gosta de dar pênalti. Ele deu 3 pênaltis no jogo. 2 para a Espanha, que o Rodri bateu e converteu. E esse aí, o último, que o Lucas Paquetá deu empate para o Brasil. Maravilha. Argélia 2-2 com a África do Sul. E hoje ainda, o próximo adversário da seleção brasileira é no amistoso também? Não, acho que já é na Copa América. Vai ser a Costa Rica. A Costa Rica joga daqui a pouquinho com a Argentina. Lembrando que a Costa Rica se classificou, né, justamente para essa Copa América, vem aí com uma certa moralzinha, vai enfrentar a Argentina logo mais, só que é muito tarde, 10 para meia-noite. E o Peru enfrenta a República Dominicana. É isso, Tonasso, esse é o panorama do dia de hoje. Com muitos jogos de futebol acontecendo aí pelos 4, 5, 6 ou 7 campos do mundo. Dizem também, já ouvi dizer, alguns geólogos, cientistas, que lá na Antártida é praticamente outra história, viu? Porque lá diz que não pode sobrevoar, não pode nada, mas diz que lá tem terra lá para dar e vender e que muita gente só acha que os endinheirados, tipo você, Tony, vai morar lá, viu? Vai você, garoto. Que isso? Tá aí para você. É um brincalhão. Esse grande Fernando Martins é uma figura. Ele deixa a transmissão, Jorge, muito mais alegre, leve, certeza, animada. Aproveitando, Tony, a deixa aí do Fernando, para dizer que eu tinha anotado o banco, eu tinha esquecido 3 jogadores do Murici. Ele está com 12. Eu tinha dito que está com 9, está com 12, tranquilão aqui, coisa e tal. Agora, tem um detalhe também que a gente pode acrescentar. O Moraes, como ele correu muito e jogou muito contra o CSA no sábado, lá no Rio Pelé, jogo que eu assisti, jogou o tempo todo, terminou ele hoje, não aguenta uma sequência de tantos jogos. Então, ele hoje está no banco, ao lado de alguns jogadores que a gente considera como titular no time do Murici. Como, por exemplo, o Eric, lateral esquerdo, que joga com a camisa 14. Quando entrou o Jean no segundo tempo no jogo,
de sábado, o time cresceu mais com o Jean pelo lado esquerdo. A gente vê também que o Dinda às vezes é titular, a gente nota que esse time do Muricy está fazendo também essas mudanças para o jogo de hoje, porque são jogadores que estão mais inteiros com relação a enfrentar o CSA hoje aqui em Muricy. Muito bem, valeu, tá certo, tem pra você, seu grande Jorge Moraes. Palavra de quem sabe, opinião de quem entende, o torcedor tá participando. Obrigado a você pelo carinho da audiência. Jorge Pereira tá ligado com a gente por aqui. Em nome de NPDC, Núcleo de Prevenção Diagnóstico do Câncer. Se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu Pitu, maniga de brasileiro. Se beber, não dirija, galera. Estamos juntos, daqui a pouquinho a bola rola pra você a partir das 20 horas. Aqui direto do José Gomes da Costa, na cidade de Muricy. Muricy CSA, que decidem nesta terça-feira aí, realmente uma vaga na grande finalíssima. O PND está lá esperando um dos vencedores de hoje, tá certo? O primeiro jogo foi realizado no estádio Rei Pelé na capital lagoana, empatou 3-3. Alan Jones vai trazer pra gente os detalhes agora também da equipe dos donos da casa, o Verdão da Zona da Mata, a equipe do Muricy. É isso, Alan? É, exatamente, viu, Tony? As duas equipes na sessão de aquecimento aqui no estádio José Gomes da Costa. O público já começa a entrar no estádio, mas de forma tímida ainda. Poucos torcedores do Muricy, também da equipe do CSA, né? Espero que melhore, né? Perto aí da bola rolar, acho que quando é às 8 da noite pode ser que muita gente entre no estádio, mas o Muricy definido pelo técnico Alisson Dantas, né? Com alguns jogadores que eram titulares no banco de reservas, que é o caso do Dinda, né? O jogador Moraes, que foi titular naquele jogo contra o CRB na semifinal, jogo de volta no estádio Rei Pelé, enfim. São jogadores que a equipe do Muricy tem, são os dois últimos jogos do Muricy na temporada, a equipe que, aliás, a equipe pode encerrar hoje, né, a temporada oficialmente 2024. Se não passar pelo CSA, o Muricy fecha as portas no âmbito profissional e fica movimentando apenas as divisões de base, né, que jogam os campeonatos alagoanos das categorias menores. Então a equipe do Muricy vai para um clima de decisão hoje, realmente um clima de final, porque o Muricy quer tentar repetir o feito do ano passado, né, em vencer essa seletiva e conseguir essa vaga novamente para a Copa do Brasil. Muricy que passou pelo Confiança, né, foi eliminado pelo Sport numa decisão por pênaltis, mas poderia ter ido mais além na competição e garantido, dando um fôlego maior à equipe. O Muricy claramente é uma equipe que briga pela Copa do Brasil. Para a Série D, para o Muricy nunca disputou uma Série D com força, né, com vigor de subir, de montar equipes competitivas. E o Muricy é uma das equipes do interior que falam abertamente que não interessa muito disputar a Série D. Se for se classificar, vai representar o estado, mas com equipe e com poder de investimento menor, só realmente para cumprir tabela, né? O Muricy não tem esse desejo, como tem, por exemplo, um Penedense, de disputar uma Série D, como tem o desejo do Asa, como tem o CSE. Muricy é uma daquelas equipes do interior que preferem, realmente optam pela vaga na Copa do Brasil. Então é uma equipe que hoje quer, busca aquele poder de reação que teve no segundo tempo contra o CSA, no qual conseguiu o empate por 3-3, para repetir um jogo hoje importante. Muricy jogando aqui no estádio José Gomes da Costa só tem, né, uma derrota, que foi para o CRB no jogo da semifinal, e vai tentar não perder para o CSA hoje, tentar vencer no tempo normal. Se não conseguir, aí o Muricy vai levar a decisão por pênaltis e tentar conseguir a classificação nas penalidades. Mas o clima do Muricy é de otimismo, é de poder tentar vencer o CSA, as duas equipes que já se enfrentaram por duas vezes nesse ano. Foi 0-0 aqui no José Gomes da Costa pela primeira fase do Campeonato Alagoano e foi 3-3 no jogo de ida da semifinal da Copa Alagoas, na informação de panificadora São Jerônimo, Tony. Muito bem, tá certo, tá aí pra você o grande Alan Jones trazendo pra gente a movimentação da equipe do Muricy, que já tá no gramado batendo bola. Tá aí pra você o detalhe também da representação do Azulão, tá aí pra você o CSA, Jorge Moraes, pra esse grande confronto. Você já disse que realmente não tem favorito, né? Foi 3-3 o primeiro jogo lá em Maceió, hoje é tudo ou nada para o time que passar por aqui, vai enfrentar a equipe do Penedense, que já está em casa de camarote. Até porque a colocação que a gente faz de entender que não tem favoritismo aqui nesse jogo é o que aconteceu no jogo de sábado lá no estádio Rei Pelé. CSA fez 1-0, o Muricy empatou. CSA fez 2-1 e fez 3-1 e acabou o primeiro tempo com a vantagem de 3-1, e lá o torcedor do CSA dizendo, agora é outro CSA.
Agora a situação está diferente para a sequência da temporada no CSA. Chegou um treinador que arrumou o time lá na frente, o time fez 3 gols e tomou 1. Então está tudo bem, está dentro daquilo planejado pelo pessoal do CSA. Aí veio o segundo tempo, e o segundo tempo é o seguinte, foi o segundo tempo do técnico que tem o seu time na mão, o técnico que conhece as peças que tem dentro do clube, que é o caso do Alisson Dantas. Começou a mudar o Muricy, já no intervalo, fez 2 alterações, depois fez mais uma, aí fez um gol, aí depois fez o gol de empate, aí teve até chance de fazer o 4º gol, como o CSA também. O CSA, como disse o técnico Cristian de Souza, foi bem o time no primeiro tempo, foi muito bem. Ofensivamente, principalmente, que fez 3 gols, mas o time começou a pecar na sua defesa. Antes, o CSA fazia poucos gols e tomava muitos gols. Agora, o time até que fez 3, mas também tomou 3. É por isso que o jogo de hoje, mesmo aqui, não tem favoritismo, nem para Muricy, nem favoritismo em relação ao time do CSA. É um jogo muito igual. Agora, se você apertar uma opinião, se você imaginar que o time da casa sempre tem uma certa vantagem, e o Muricy conhece muito bem esse campo, e conhece muito bem, é da sua capacidade de reagir diante do time do CSA, como aconteceu lá no sábado, de repente o Muricy pode até sair daqui com a vitória. Para mim, se for para apertar, sai o Muricy com a vitória. Agora, é um jogo que pode acontecer de tudo, até um novo empate, porque nessa temporada, me parece que nos últimos 3 jogos, a gente sempre teve com o time do CSA empatando aqui em 0-0, o time do CSA empatando lá em 3-3, e agora é o 3º jogo. Pode até dar novamente outro empate na competição. Valeu, tá certo, tá aí pra você, seu grande Jorge Moraes, palavra de quem sabe, a opinião de quem entende, o torcedor tá participando junto com a gente, obrigado a você pelo carinho da audiência, Cláudio Marcena, um abraço pra você, obrigado pelo carinho, lá em Quebrangulo também tá ligado com a gente, Severino Ferreira, o Bodinho, o Bode Flash, um abraço pra você também, João Raimundo, essa galera maravilhosa, o nosso muito obrigado, obrigado a você pelo carinho da audiência, estamos juntos, estádio José Gomes da Costa, semifinal Copa Lagoas, galera ligada com a gente, em nome de NPDC, Núcleo de Prevenção de Diagnóstico do Câncer. Se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu, Pitu, mania de brasileiro. Se beber, não dirija. Panificadora São Jerônimo, a maior variedade em pães, bolos e biscoitos do estado. Coringa forte como o povo nordestino. Teseus 30 o mês todo com potência. Faculdade Sesmac do Agreste, com cursos de Direito, Psicologia, Educação à Distância e cursos de especialização. www.sesmac.edu.br. Faculdade Sesmac do Agreste, Arapiraca, Lagoas. Seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom, Ram Radar Jeep agora. É Ram Radar, JR Proteção, fico lá melhor do Nordeste, Supercred, a loja do dinheiro de compra que tem mais pra você, Auto Posto Carango, baixe agora mesmo o aplicativo Auto Posto Carango, Arapiraca, abasteça, acumule pontos e troque por produtos da conveniência do posto, estamos juntos, 19 horas 39 minutos, agora Jorge Moraes, a arbitragem deste grande confronto é do Márcio dos Santos Oliveira, assistente número 1, Maxwell Rocha da Silva, e o assistente de número 2 é o Aldri Freire Costa Matias, arbitragem alagoana. Eu acho que a gente não vai ter nenhum problema com relação à arbitragem, até porque o Márcio dos Santos Oliveira é um bom árbitro, já mostrou isso na temporada do ano passado, mostrou em 2022, 2023, não tem como ele mudar, e esse ano ele vem apitando muito bem. Então, em matéria de arbitragem, se os jogadores quiserem jogar, se os jogadores olharem para o árbitro e enxergarem o Daronco, aí não vai ter reclamação, ninguém vai achar nada ruim, vai aceitar tudo que ele marcar. O problema é que ele marca o certo, o jogador reclama, aí bota a roupa, uma fantasia de Daronco nele, porque aí ninguém vai reclamar nada e vai achar que está tudo certo. Enfim, acho que será uma boa arbitragem e muito bem entregue para o trio de arbitragem da Federação Alagoana de Futebol. Valeu, tá Tony. Certo, tá aí para você o Jorge Moraes, Danilo Felipe, um abraço para você, tá torcendo para o CSA. Fala, Alan Jones. Olha, o CSA que ainda não definiu oficialmente, né, a nova composição do departamento de futebol. E aí trago aqui uma informação, né? O nome do Luciano Lessa, que já foi diretor de futebol do clube há alguns anos atrás, foi presidente do Desportivo Aliança,
O nome dele tem sido cotado, né, para assumir esse departamento de futebol do CSA, a função que era antes chefiada pelo Marlon Araújo. E o Luciano Lessa marca presença aqui no estádio José Gomes da Costa. Conversei aqui ele em off. E aí, Luciano, tá tudo certo? Vai assumir mesmo o comando do futebol do CSA? Ele nada certo, Alan, só vim acompanhar o jogo. Mas a gente sabe, né, que ele não quis falar, dar muitos detalhes. Se não estiver enganado, o Luciano Lessa já foi o empresário do Roberto Firmino. Aqui representando no Brasil o Roberto Firmino. Se eu não me engano, viu? Eu não tenho essa informação oficial, viu, Moraes? Mas alguém já me falou alguma coisa semelhante a isso, sim. Então, o Luciano Lessa, ele está acompanhando o jogo, né? Ele está acompanhando o jogo ao lado do Jadson Oliveira. Jadson Oliveira, que foi analista aí de desempenho do CSA, foi também, se não me engano, um auxiliar técnico, né, já do CSA, esteve no departamento de futebol ano passado, já treinou o Muricy, né, o Jadson Oliveira tem uma passagem como técnico aqui do Muricy, os dois, né, estão aqui no estádio marcando presença, vieram acompanhar o jogo. Então, a informação, o Luciano não conversou muito, né, não quis entrar em detalhes, mas a informação que vem ganhando mais força, não vou aqui cravar, mas a informação ganha força de que o Luciano Lessa pode assumir, né, ser anunciado aí oficialmente como o novo diretor de futebol da equipe do CSA. Isso acontecendo, aí a gente vai entender como é que vai ficar essa nova composição do departamento de futebol do CSA, porque tem a situação do Rodrigo Pastana, que tem atuado como uma espécie de consultor à distância, e aí o Luciano vai chefiar esse departamento, ele vai montar a equipe dele, né, vai vir aí, vai saber se o Mossoró continua dirigindo a base, que eu acredito que é bem provável de o Mossoró continuar à frente, de, tocando as categorias de base do CSA, e o Luciano possa formar uma nova equipe para comandar o departamento de futebol, viu, Tony? São informações que a gente vai atualizando, pode ser que até o final do programa, até o final da nossa jornada, a gente possa colher essa informação oficialmente da presidente Miriam Monte, que também marca presença aqui no estádio José Gomes da Costa, né? Já se dirigiu ali às arquibancadas, mas ao final do jogo eu vou ver se a gente consegue extrair essa informação oficialmente ou alguma informação que nos dê um caminho para saber se o Luciano Lessa realmente vai assumir esse departamento de futebol do CSA. O que não está muito seguro, Alan, é essa história da diretoria esperar que o Pastana, ele só se decida no dia 15 de maio se vem ou não vem. E ele fica à distância. Eu conheço a educação à distância, mas executivo de futebol à distância eu não conheço no futebol. Ou o cara está no dia a dia, está lá dentro, ou não está em lugar nenhum. A diretoria do CSA tem que tomar um posicionamento sobre isso. E a informação que eu tenho é que a diretoria está analisando isso, se isso é correto, se isso é legal, até porque fica outra distância. E fica o Marquinho Mossoró aqui dentro do clube. Não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa. O poder de cobrança, de olhar, de chamar para a responsabilidade, não é a mesma coisa. Então, o CSA precisa, sim, analisar, estudar a possibilidade e decidir logo essa situação. Independente de ter o seu diretor de futebol, que é o vice-presidente de futebol, que é o cargo que estava reservado para o Augusto Farias. E me parece que ele não aceitou. E ele não aceitou o resultado. Aí tem que se colocar uma pessoa lá e essa pessoa formar a sua equipe. Não ficar até o final do ano, no outro ano, esperando que o Pastana chegue. E tem um detalhe também aí, é o seguinte, essa questão do Pastana, viu, Moraes, você confirmou bem, eu tinha conversado com o Pastana há cerca de 2-3 semanas atrás, quando o nome dele já havia sido cotado para assumir. E aquilo que ele me falou, eu disse, olha, Alan, eu tenho o compromisso com a equipe do São Carlense até o dia 14 de maio, dia 14, dia 15 de maio, então até lá eu não posso assumir o CSA, depois dessa data é que aí eu poderia assumir um compromisso para estar presente mais no clube. Então, mas assim, esse era um acordo dele com o Rafael Tenório. Exatamente. E Rafael Tenório já era dentro do CSA, ele renunciou e a Miriam tem que pensar na equipe dela, que vai atuar no CSA, não é equipe acertada por Rafael Tenório. Ô Moraes, sabe qual é a sensação que eu tenho? E aí é uma impressão, acompanhando esse bastidor do CSA, como você também acompanha com muita força, né? E aí o que acontece? Eu acredito que a Miriam primeiro, é uma impressão que eu tenho.
E aí é a leitura, e aí você pode dizer se é uma leitura coerente ou não. Eu acredito que a Miriam está primeiro pensando em definir logo esse comando oficial do futebol, se vai ser o Luciano, se vai ser outra pessoa, para definir essa situação do Rodrigo Pastana. Porque eu acho que ela vai querer uma avaliação do seu diretor de futebol, que ela vai indicar, que ela vai colocar ali para tocar, para saber dele qual é a impressão que ele tem. A gente vai continuar com o Pastana, nos dando uma consultoria, ou a gente vai trazer o Pastana, vai esperar até o dia 15 para trazer o Pastana em definitivo. Então, isso, eu acho que é essa situação, aí, né, Moraes? É por aí mesmo, você acertou na mosca, é por aí. Inclusive, por conta disso, de estar esperando o Pastana, é que não se acertou com o Raimundo Tavares. Porque o Pastana foi claro dizer que não queria trabalhar com o Raimundo, nem o Raimundo com o Pastana. Aí, resultado, aí um não veio e o outro pode não ficar. Então, a Miriam já está orientada, já foi conversada, ela sabe, ela tem a consciência, ela tem a sua capacidade de fazer gestão e ela vai pensar exatamente nisso aí, o que ela vai definir logo para o CSA. E não pode ser para amanhã, tem que ser para ontem. Exatamente. E aí o que acontece? No CSA tem essa definição, né? Então a gente fica acompanhando aí se a equipe vai, se o CSA vai receber mesmo, se o Luciano Lessa vai ser o diretor de futebol. Porque o Luciano pode fazer o seguinte, se ele assumir o CSA, ele pode chegar para mim e dizer, não, eu quero contar com o Pastana, quero contar com um cara experiente. E aí fazer uma dobradinha como fez o Marlon com o Alarcón, não o resultado. Eu estou dizendo que a mesma composição dedo de futebol. O Luciano ocupando a função do Marlon, né? E o Pastana ocupando a função do Alarcón Pacheco. É uma possibilidade, é um cenário que pode acontecer para o CSA, mas aí a gente vai ter que aguardar isso acontecer oficialmente. Primeiro, se o Luciano assumir e depois se ele vai querer ter o interesse de trabalhar com o Rodrigo Pastana. Se eu fosse ele e ter o Pastana ao meu lado, agora para esperar até o dia 15 de maio, né, Moraes? A Série C começando já mês que vem, é uma situação difícil mesmo essa do CSA, viu, Tony? Muito bem, tá certo, Alan, tá trazendo pra gente toda a movimentação do Azulão, que daqui a pouco é um pinto no gramado, daqui a pouco os instantes aqui no estádio José Gomes da Costa, na cidade de Buriti, pra você ligado com a gente, acompanhe, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações, deixa o like, galera, pra você ligado com a gente por aqui. NN Play Esportes, de domingo a domingo tem futebol pra você na tela do NN Play Esportes. Natan Ferreira, abraço pra você, José Wilson, galera participando junto com a gente por aqui pelo chat do NN Play, nome de Pitu, se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu, Pitu, mania de brasileiro, panificadora São Jerônimo. A maior variedade em pães, bolos e biscoitos do estado. Daqui a pouquinho a bola rola. Tá aí para você imagens da torcida do CSA, que já está marcando presença aqui também no José Gomes da Costa, como também o torcedor, em pequeno número, diga-se de passagem, né? Como também o torcedor da equipe do Bolici. Daqui a pouquinho mais uma rodada na Sala Nacional e Internacional com Fernando Martins, em nome de JR Proteção Veicular, melhor do Nordeste. Supercred, a loja do dinheiro. Estamos juntos em nome de Ram Radar Jeep. Agora é Ram Radar, seja HD, seja Mega, seja Ops, Telecom de para que tem mais para você, Autoposto Carango. Baixe agora mesmo o aplicativo Autoposto Carango Arapiraca. Abasteça, acumule pontos e troque por produtos da conveniência e do posto Fernando Martins, direto da Sala Nacional Internacional. Maravilha, maravilha. Vamos lembrar aqui que eu estava comentando, né, agora há pouco sobre as eliminatórias da Eurocopa, né? E aí, como eu disse, a Geórgia eliminou a Grécia, né? Classificou nos pênaltis, a Ucrânia eliminou a Islândia. E o último que faltava para definir era País de Gales e Polônia. E aí esse jogo também foi para os pênaltis. E a Polônia venceu País de Gales. Então os três que faltavam já estão definidos. A Geórgia, que tirou a Grécia. A Ucrânia, que tirou a Islândia. O País de Gales, que perdeu para a Polônia, fica de fora. Ou seja, tem Lewandowski aí, para quem curte o polonês Leva, vai estar aí fazendo das suas lá na Eurocopa. Eurocopa essa que tem aí a Alemanha como a grande campeã, a atual campeã, vai estar defendendo o título, mas aí tem Espanha, tem outras seleções, próprio Portugal que vai tentar brigar aí, né? Amistosos de seleções, o Brasil empatou agora há pouco com a seleção da Espanha. E vale a pena lembrar, viu, galera? Esse jogo foi no Santiago Bernabéu, um super estádio, o estádio do Real Madrid, que lá na Espanha o pessoal não chama de Real Madrid, não, chama só de Madrid, né? Então o Real Madrid
é o dono desse super estádio, estádio coberto e tal, mas o Brasil empatou. E sabe qual a curiosidade desse jogo, meu querido Tonasso e internautas? É que o nosso querido Endrick, ele entrou no segundo tempo contra a Inglaterra, fez gol. Hoje o Brasil perdendo, adivinha quem fez gol? O Endrick de novo. E não só o Endrick fez gol, como ele fez o primeiro gol na futura casa dele. No meio do ano, bye bye, ele vai-se embora, vai jogar lá no Real Madrid e já deu cartão de visitas, hein? Eu não sei se você gostaria de ter no seu time o Rodrigo, o Endrick e o nosso glorioso Vini Júnior. Vai ser um ataque cabuloso. França 3-2 no Chile. Lembrando que hoje teve Inglaterra 2, Bélgica 2, Alemanha 2, Holanda 1. E lembrando que a Argentina enfrenta o próximo adversário no Brasil, esse na Copa América, Argentina e Costa Rica. Daqui a pouquinho a gente passa também jogos da manhã da Copa do Nordeste, que também estaremos aqui transmitindo, Tonasso. E claro, ligadões aí, porque a galera está chegando para campo e você vai comandar esse espetáculo para ver quem é que vai encarar o Penedense. Penedense está lá de camarote, só esperando, falou... Vai-se embora, galera, que o jacaré tá aqui de boca aberta. Vamos lá, Tonasso. Valeu, tá certo, tá aí pra você o grande Fernando Martins, direto da Sala Nacional Internacional, trazendo pra gente a movimentação, tá aí pintando no gramado CSA, a representação do Muricy, arbitragem, tá todo mundo pra ali, o protocolo inicial vai acontecer a partir de agora, Landione. Exatamente, as duas equipes nesse momento já formaram um protocolo, vai começar a execução do hino nacional aqui no José Gomes da Costa, o Muricy à nossa direita, né, com o seu uniforme tradicional, calção e meiões cor branco, e o CSA com o seu uniforme tradicional também com a camisa. Nas listras, em vertical, em azul e branco, calção e meião também com... Aliás, calção e meião azul, né? E a camisa com as listras nas verticais em branco e azul. Azulão definido, Muricy, também na informação de Panificadora São Jerônimo, Tony. Panificadora São Jerônimo, a maior variedade em pães, bolos e biscoitos do estado. Coringa forte como o povo nordestino. Teseus 30, o mês todo com potência. Faculdade SESMAC do Agreste, com cursos de Direito, Psicologia, Educação à Distância e cursos de especialização. www.sesmac.edu.br. Faculdade SESMAC do Agreste, Arapiraca, Lagoas, quase tudo pronto para começar o espetáculo. 19 horas 53 minutos. Minutos está aí para você na sua timeline, passando por aqui a equipe do Muricy, Verdão, da Zona da Mata, como também o CSA, o Centro Esportivo Alagoano. Está aí para você o detalhe da arbitragem. Alan Jones vai trazer para a gente os 11 primeiros do CSA, os 11 primeiros também da equipe do Muricy. Em nome de Unicom, para que tem mais para você, Autoposto Carango, combustível de qualidade e preço baixo para você, o dono do seu bolso. Galera participando, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações, deixa o like. Estamos juntos de domingo a domingo, tem futebol para você aqui na tela do NN Play Esportes, galera. Inscreva-se no canal se não for inscrito ainda, tá certo? Um abraço aí pra galera que tá ligado, curtindo a nossa programação. O Ricardo Medeiros tá com a gente também na capital alagoana, curtindo a programação do NN Play Esporte. Vamos direto, Alan Jones trazendo pra gente os 11 primeiros da equipe do Verdão da Zona da Mata. O Verdão da Zona da Mata de Alagoas, equipe que foi campeã alagoana em 2010, tá definido com um Iron no gol. 32 é o Lima na lateral direita, a dupla de zaga, 4 Alex e 13 Marabá. E o Genderson, é a camisa número 33 na lateral esquerda. No meio campo, 15 Ramon, 8 Felipe, 12 Sabiá. No ataque, 31 Ciel, 11 Mucuri e 9 Palácios. Equipe do técnico Alisson Dantas, na informação de Faculdade SESMAC do Agreste, Tony. Concursos de Direito, Psicologia, Educação à Distância e cursos de especialização. www.sesmac.edu.br. Faculdade SESMAC do Agreste, Arapiraca, Lagoas, do outro lado, o CSA. Fala, Lã. O azulão do Mutange, 40 vezes campeão alagoano. Que uniforme lindo, viu, esse do CSA. O trovão azul está definido com um Fernando Castro no gol, 2 é o Lucas Marques na lateral direita, a dupla de zaga, 3 Almir Luan e 4 Eduardo Biasos. E o Eric é o camisa número 6 na lateral esquerda. No meio campo, 5 Marlon, 8 Juninho Valoura, 10 Gustavo Xuxa. No ataque, 9 Thiago Marques,
11, Marquinhos. Esqueci do Wellington Carvalho, que é camisa número 7, mas joga na zaga. Equipe do técnico Christian de Souza, na informação de Teseus 30, Tony. Um mês todo com potência e arbitragem do Márcio dos Santos Oliveira, assistente Maxwell Rocha da Silva e Aldrin Freire Costa Matias. 19 horas 55 minutos, galera. Abraço para você, obrigado pelo carinho da audiência. Todo mundo participando, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações. NN Play Sport, sempre transmissão para você ao vivo. Muito obrigado a você pelo carinho da audiência. Deixa o like, hein? Galera tá participando junto com a gente por aqui. Deixa o like, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações. A nossa enquete tá bombando por aqui. Mais de 234 votos por enquanto. CSA 51% e Murici 49%. Tá um empate técnico também aqui, ô Jorge Moraes, na votação também da nossa enquete. Então isso significa que realmente tá bem equilibrado para esse grande confronto, hein? Sem dúvida nenhuma. Jogo bem equilibrado é aquilo que a gente imagina em relação até aos últimos resultados de jogos envolvendo o CSA contra o Murici. Então hoje aqui também o empate deverá prevalecer, claro, mas que de repente um gol logo no começo do jogo pode ser que ganhe uma outra motivação e saia o resultado de vitória. Valeu, tá certo, tá aí pra você o grande Jorge Moraes, palavra de quem sabe, a opinião de quem entende, o torcedor tá participando, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações, NN Play Esportes, galera, pega esse link e compartilhe nas redes sociais, muito obrigado a você pelo carinho da audiência, a bola vai rolar pra você daqui a pouco, os instantes aqui no estádio José Gomes da Costa, na cidade de Murici, quase tudo pronto, Alan, pra começar a festa, agora o torcedor continua, pequeno número, não é isso? É, e sim o barulho dos instrumentos, né, das baterias, que não estão presentes hoje, pelo menos até o momento, não chegou por aqui, não ouço o barulho das baterias, viu, Tony? A torcida do CSA também marca presença ainda de forma tímida, acho que não chegou a torcida organizada do CSA, né? A sua principal torcida organizada, mas as duas torcidas muito caladas, viu? É, o silêncio total predomina nas arquibancadas do estádio José Gomes da Costa, as duas equipes prontas, né? O Murici, os jogadores vão para aquela última oração, aquela última conversa, antes de começar a partida aqui no José Gomes da Costa, na informação de Ops Telecom, Tony. Seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom. Lembrando que no primeiro confronto que foi realizado sábado passado no estádio Repelé, na capital Laguna, terminou empatado 3-3. Em caso de novo empate, nesta terça-feira, a decisão vai para os pênaltis. Quem vencer enfrenta aí a equipe do Penedense na grande finalíssima da Copa Lagoas. Para você ligado com a gente, um grande abraço. Obrigado pelo carinho da audiência. Vai começar o espetáculo. Pontapé inicial fica por conta do Thiago Marques. Max está lá no ataque aí, né? Isso. Grande centroavante da equipe do Centro Esportivo Alagoano. Vai começar a festa para você. Lado esquerdo das cabines de rádio tem a equipe do CSA. Lado direito, a equipe do Murici, o Verdão da Zona da Mata. Vai começar a festa. Torcedor, se liga comigo. 19 horas 58 minutos em nome de Pitu. Se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu. Pitu, mania de brasileiro. Estamos juntos também em nome de Ranradar Jeep agora. É Ranradar. A bola vai rolar para vocês direto do estádio José Gomes da Costa. Para você na cidade de Murici. 19 horas 58 minutos, quase tudo pronto, Jorge Moraes, para começar a festa. É, só para dizer que vai começar o jogo e tanto lugar pro Mariano ficar aqui no estádio todinho, ó. Tem até uma arquibancada ali sem ninguém, mas ele não, tem que ficar aqui em cima da gente. Bola rolando! Começa o espetáculo do José Gomes da Costa, vai trabalhando, curtiu pelo setor defensivo, a representação da equipe do CSA. Devolução pela retaguarda defensiva, tenta novamente o Wellington Carvalho, que pede bola pela retaguarda defensiva, tenta, pringa novamente, levanta a cabeça, fica pedindo pelo setor de lado, levanta, vai trabalhando, curtinho, dá o contapé por baixo, o jogador que é o Palácios, tenta a bola, carimba pra cima dele, viu, você sabia? A marcação forte do Wellington Carvalho, tem falta marcada para a equipe do CSA ali no círculo central, já de primeira por ali, Alan Jones. É, a falta foi do CSA, né? Sobre o jogador da equipe do Murici, ali no círculo central do gramado. O jogador tá caído, o árbitro vai para lá, é o Sabiá, camisa número 12, que agora se levanta, a falta vai ser cobrada, 0-0. Começo de jogo aqui em Murici, na informação de Ranradar, Tony. Ranradar, tá aí para você o detalhe, para você, você ligado com a gente em nome de Ranradar Jeep agora, é Ranradar. Olha a equipe do Murici, levantamento pra boca do gol, subir de cabeça, tenta a faixa defensiva, novamente ao Miluan, sacode, dá um tapa na bola, o Eric, devolução na meia, vai trabalhando, curtiu novamente com Gustavo Xuxa, saiu, pintou,
primeiro segundo cai de Maduro, ficou por baixo novamente o Ramon, a bola esticada pelo setor de lado, é lateral, arremesso de mão para a equipe do CSA, cobra pelo setor defensivo, quem vem para a cobrança é o Eric, arremesso de mão para o CSA, vai na retaguarda defensiva, botou do gramado do terreno, novamente o Marlon, vai trabalhando curtinho para a equipe do Azulão, sacode na ponta direita, livre de marcação, Almir Luan, pé de bola mais aberta agora na ponta direita, novamente para o jogador que é o Lucas Marques, enfiada para o setor de ataque, botou novamente no comando de ataque por ali o Janderson, é impedimento do ataque do CSA. Estamos juntos, galera, Coringa Forte, como o povo nordestino, Panificadora São Jerônimo, a maior variedade em pães, bolos e biscoitos do estado. Severino Reis, um abraço para você, obrigado pelo carinho da audiência, galera, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações. Olha o CSA, pelo setor de esquerda, agora curtindo novamente com o Eric, enfinhada para o Xuxa, pelo setor canhoto, tentou, levou o primeiro, segundo, levantamento para a boca do gol, tentou, sobe de cabeça Alex. Tem escanteio para o CSA, setor canhoto, Alan. É, o lançamento buscando o Gustavo Xuxa. Gustavo Xuxa que deu o lançamento buscando o Eric, que fazia a infiltração aqui dentro da grande área da equipe do Murici, mas o Alex colocou ela para escanteio. Escanteio para o CSA, da esquerda para a direita. Gustavo Xuxa na cobrança, na informação de JR Proteção Veicular, Tony. A melhor do Nordeste, tem escanteio para a equipe do CSA, cobrar pelo setor de esquerda, quem vem para a cobrança é o Xuxa. Todo mundo dentro da grande área. Almir Luan, tá também o Eduardo Biasos. Essa bola vai ser levantada. Levantada dentro da grande área, autoriza um ato, levantamento, bateu direto! Perfeita do lado esquerdo. Gustavo Xuxa sacudiu a bola dentro da grande área. Sobe do terceiro andar. Almir Luan na marca dos 3 minutos de espetáculo deste primeiro tempo. A moleque. Escreve no placar do NN Play Sport. 1 para o CSA, 0 para a equipe do Verdão da Zona da Mata. Conta a história do gol para a gente, Alan. Eu falava que antes do jogo, o técnico Christian de Souza priorizava muito a jogada aérea. E foi isso que aconteceu. Belíssima cobrança de escanteio do Gustavo Xuxa. Levantou a bola lá no arranha-céu. E o Almir Luan subiu no 15º andar, viu? Aproveitou a bobeada da marcação da equipe do Murici e conseguiu tocar, subir alto. E tocou no canto esquerdo do goleiro Iron da equipe do Murici. CSA abre o placar no comecinho do jogo aqui no José Gomes da Costa. Na informação de Supercred, Tony. A loja do dinheiro, Jorge Moraes, 1 para o CSA, 0 para o Murici. É, e na última participação, olha o CSA. Olha o CSA, vai para o ataque, pode pintar mais um, tentou, encarou a marcação, pisa na bola por baixo, passa em cima do lance novamente. E perdeu uma grande oportunidade, o azulão, fala Jorge Moraes. E na última participação minha aqui antes do jogo, eu dizia o seguinte, que o time, a cara do jogo, até pelo palpite do torcedor, era jogo para empate, era o maior palpite do torcedor, só que eu também colocava que se saísse um gol logo no início do jogo, poderia o jogo pegar uma outra situação em termos de vontade e de decisão e de determinação dentro de campo. Então esse gol saiu cedo, aos 3 minutos. Isso vai mudar a história do jogo, sem dúvida nenhuma. Anote comigo, galera! Estádio José Gomes da Costa, semifinal com a Palagoas, pelo meu cronômetro, são decorridos 5 minutos de bola rolando para você neste primeiro tempo, a galera vibra, tá aí para você o placar do futebol, CSA tem 1, Murici 0. Lá no campeonato acreano, em andamento, Maitá 0, Plácido de Castro 0 e no Roraimense, em andamento, Real 0, Gás também 0. Hora padrão, confira comigo, galera, 20h04. Futebol NN Se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu, mania de brasileiro.
Se manda o Muricy pelo setor de lado, tenta recuperar por baixo, novamente vai para ali o Thiago Marques, recebe pelo setor canhoto pela equipe do CSA, passou no corredor pelo setor de lado, Marquinhos tenta encarar a marcação, cai pelo e falta, o árbitro prossegue no lance, novamente a jogada com Marabá, devolução mais atrás, deu o combate por baixo, tenta a marcação para cima, novamente o Eric fica pedindo, a bola mais atrás, agora botou no terreno, vai trabalhando o Marlon, esticou novamente para a manga, trabalhou com jogada, curtiu novamente com Valura, perdeu bola, recupera para a equipe do Muricy, vai pintando o contra-ataque novamente pela ponta direita, agora com Sabiá, entregou para o comando de ataque, invertida de bola, buscou para ali o jogador que é o Mucuri, foi forte demais, a bola vai se perdendo para a linha de fundo, é apenas tiro de meta para a representação do CSA. Centro Esportivo Alagoano, fala Jorge Moraes. Olha, com relação àquela ideia inicial, quem é que vai jogar um pouco na frente e na zaga, coisa e tal, eu falei da possibilidade também de ser uma linha de três zagueiros, é o que está acontecendo agora. O Wellington Carvalho com o Almir Luan mais pelo lado direito, lá do outro lado o Eduardo Biasos, e é uma linha de três zagueiros, não tem ninguém ainda se adiantando mais. De acordo com a saída do jogo, é que pode acontecer a saída de um desses zagueiros para sair com uma jogada pelo meio de campo. Muito bem, tá certo, tem para você Jorge Moraes, palavra de quem sabe, é o primeiro que tem de tiro de meta para a equipe do CSA, o Azulão é completamente pelo campo de ataque, vem para a cobrança para ali o Fernando Castro, sacode para o comando de ataque, vem subindo de cabeça novamente para o jogador que é o Ciel, botou no gramado, tenta rasga por baixo novamente, Eduardo Biasos, recupera para a equipe do CSA, sacudeu para o campo de ataque, novamente vai trabalhando curtinho, Xuxa perde bola mais atrás, ele prefere sacudir com o Marlo, vai trabalhando curtinho, trocando passos, a equipe do Azulão, pela direita é o Miluan, é pé de bola para a meia, tenta o todo gol da equipe do CSA, vem por ali o jogador que é o Marlo, entregou para dentro, tenta de trivela, sacode pela ponta direita agora para o Lucas Marques, a bola acabou espirrando pelo setor de lado e lateral, arremesso de mão para a equipe do Muricy, cobrar pelo setor defensivo, um abraço para a galera do tabuleiro do Martins, está ligado com a gente curtindo a nossa programação, Antônio Raimundo, hein, abraço para você, obrigado pelo carinho da audiência, a galera participando junto com a gente por aqui, se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu, Pitu, uma liga de brasileiro, se beber não dirija, lateral vem para a bola para ali, jogador que é o Mucuri, tenta sacode para o campo de ataque, Janderson, sacudiu novamente, resala de cabeça para ali o Eduardo Biasos, tenta, recupera para o campo de ataque, vai trabalhando, curtiu novamente o Ciel, pedalou para cima da marcação, pintou contra-ataque, Serinho no campo de ataque, novamente para o Mucuri, não entendeu a jogada, aí se recupera novamente ali o Lucas Marques, tenta sacode para o campo de ataque, veio para a dividida forte por baixo, novamente o Janderson, ficou com o Alex, trabalhou, curtiu novamente, a bola acabou espirrando para cima da marcação do jogador, que é o Valor, se perdeu em lateral, arremesso de mão para a equipe do Muricy, cobrar pelo setor de esquerda, vem pra cobrança, curtiu novamente o Janderson para a equipe do Muricy, 8 minutos de espetáculo deste primeiro tempo, galera, pegue esse link, compartilhe nas redes sociais, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações, estamos juntos, NN Play Esportes, é diferente, com a imagem, muito mais emoção, abraço para você, 8 minutos, 8:30, agora passado desta primeira etapa, tem lateral, vem pra cobrança, Janderson para a equipe do Muricy, vai sacudir, faz o giro do campo de ataque, Palácio, tenta, sobe de cabeça Lucas Marques, sobrou as atrás, agora curtiu novamente, tira lá de trás, o defensivo da equipe do CSA, subiu de cabeça Thiago, passa novamente pelo Marquinhos, sobrou mais atrás agora, vai trabalhando o Marabá, de costa, dá um tapa na bola do lance, novamente agora buscando o jogador que é o Ciel pelo setor de lado, a bola acabou se perdendo, é lateral, arremesso de mão para a equipe do CSA, cobrar pelo setor canhoto, fala Jorge Moraes. Não sei o que é que vai acontecer daqui para frente, agora com relação ao time do CSA, antes a gente via um CSA sem vontade e com dificuldade para sair para o jogo. Eu digo antes em outras partidas, hoje não. O time tem até uma certa qualidade na saída de bola, sai para o jogo, fez 1-0 e continua marcando muito aqui no seu próprio campo. Muito bem, tá aí para você, palavra de quem sabe, a opinião de quem tem de Jorge Moraes, Alex recebe, mais atrás agora pelo setor defensivo, Marabá, Alex tentou a devolução, vai trocando passes, a zaga da equipe do Muricy, abriu pelo setor canhoto agora com o Janderson, vai curtindo novamente, encara a marcação para ali o Valora, devolução mais atrás agora, botou no grama do gramado, vai trabalhando com o Giro novamente, a equipe do Muricy, troca passes, a invertida de bola, é da esquerda para dentro, tenta Marabá, partiu novamente, botou no campo de ataque, recupera o Marlo, entregou novamente, pintou contra-ataque no CSA, Thiago Marques tenta, encara a marcação, pintou, 1, 2, 3, chega por baixo novamente o Marabá, recupera para a equipe do Muricy, vai saindo por baixo, tenta a marcação forte novamente do jogador que é o Marquinhos, o árbitro marcou falta, é falta marcada para a equipe do Muricy, cobrar pelo setor defensivo, anote comigo galera. Estádio José Gomes da Costa, semifinal Copa Alagoas, estamos juntos galera, passamos os 10 minutos de bola rolando para você, neste primeiro tempo a galera vibra, tá aí para você o placar do futebol, CSA tem 1-0. Amistosos de seleções, a Inglaterra empatou em 2-2 com a Bélgica, a Espanha empatou em 3-3 com o Brasil e a França ganhou do Chile de 3-2. Hora padrão, confira comigo, 20 horas 9 minutos.
Futebol NN Play. Panificadora São Jerônimo, a maior variedade de pães, bolos e biscoitos do estado. Vem o Muricy pelo setor de lado, por baixo novamente o Sabiá, que chegou tocando o Júnior Valor. E falta marcada pela equipe do Muricy. Cobra pelo setor de esquerda, vai para a cobrança. Para aqui o jogador que é o Sabiá, devolução mais atrás, agora curtinho. O jogador que é o Ramon, tentou de perto da canhota, abriu pelo setor de direita, agora com Alex, encara a marcação, tentou pé de bola. O Lima recebe pela ponta direita, a equipe do Muricy vai completamente para o campo de ataque. Agora o Ciel caiu, pé de falta, o árbitro dá prosseguimento do lance, não, parou. Tem falta marcada para a equipe do Muricy pela ponta direita, setor de ataque, Alan Jones. É, exatamente. A falta que foi feita aqui pelo CSA do lado esquerdo vai ser cobrada pelo camisa número 32, o Lima. Aqui à nossa direita, né? O direito de ataque da equipe do Muricy. O Lima ajeita a bola, vai levantar ela na área. O Fernando Castro já pede muita atenção aos zagueiros da equipe do CSA. Bom momento para a equipe da casa. 1-0, vence o Azulão. O Trovão Azul está na frente na informação de Unicompra, Tony. Unicompra, que tem mais para você. Tem falta marcada para a equipe do Verdão da Zona da Mata. A equipe do Muricy vai para a cobrança, o Lima. Autoriza o árbitro, vem para a cobrança, o Lima de perna direita. É falta marcada para a equipe do Muricy. Dentro da grande área está o Ciel, está o Palácios também. Está para ali na boca do gol. Autoriza o árbitro, vem para a cobrança, o Lima. De perna direita, setor de direita. Agora falta marcada para a equipe do Muricy. Autorizou, vem para a cobrança, perna direita. Feito o levantamento para a boca do gol, sobe de cabeça por ali em cima da marcação defensiva. Marlon estava por ali, chegou por cima também o Almir Luan, escanteio para o Muricy, Alan. É, escanteio da direita para a esquerda, no corte do Thiago Marques, ali do CSA, escanteio que vai ser cobrado pelo Lima, camisa número 32 na informação de Alto Posto Carango. Alto Posto Carango e combustível de qualidade e preço baixo para você. É, tem escanteio para a equipe do Muricy, cobrar pelo setor de direita, quem vem para cobrança é o Lima, autoriza o levantamento para a boca do gol, sobe de cabeça. Essa tira mais uma. Lá em cima, no terceiro andar, o Miluan de Cuca Legal. É o corte de atacante, né? Que tá na zaga e não sabe isso. Pra onde a testa tá apontando, ele joga. Saiu pelo setor de ponta direita. Tem escanteio para a equipe do Muricy cobrar pelo setor de ponta direita mais uma vez por ali. O jogador que é o Limas. A bola vai levantada para dentro da grande área. Expectativa por ali. O Márcio dos Santos Oliveira, o árbitro da partida. Autoriza o árbitro. Essa bola vai viajar para dentro da grande área. No primeiro pau tá por ali. O jogador que é o Thiago Marques, o que atirou duas vezes dentro da grande área. Autoriza o árbitro. Levantou para a boca do gol. Passou! Na boca do gol, vai embora. A bola passou pererecando por ali na pequena área, Landione. Isso, todo mundo ali ficou atento, mas ninguém conseguiu fazer o toque para colocar no fundo do gol do Fernando Castro. Momento perigoso, chegou a equipe do Muricy na cobrança de escanteio do Lima, mas agora na sequência o CSA ganha arremesso lateral pelo lado direito. 1-0 Azulão na informação de NPDC, Tony. Núcleo de prevenção diagnóstico do câncer, 13 minutos, 13 e 14 agora. De bola rolando para você. Olha a bola rolando mais atrás agora, curtindo novamente agora para o jogador que é o Thiago, tenta de devolução mais atrás, agora vai trabalhando Júnior Valora de trivela, levantamento para a boca do gol, chegou para ali o Iron, goleirão da equipe do Muricy, Jorge Moraes. Palavra de quem sabe, a opinião de quem entende, fala, Jorge. Ah, tem dificuldade o time do Muricy para jogar, procura mais o jogo pelo lado direito, onde está por lá o Ciel, que é um jogador muito rápido, e o Muricy encontra um CSA muito fechado, não dá espaço. O CSA até marca mais no campo dele do que adiantar as suas linhas para evitar a chegada do time do Muricy. Com isso, o CSA procura explorar o contra-ataque, que sai com muita velocidade através do jogador Marquinhos. Aí para você, Jorge Moraes, palavra de quem sabe, a opinião de quem entende. Um abraço para a galera que está ligado com a gente. Jeromel, um abraço para você, obrigado pelo carinho. Olha a equipe do Verdão, vem trabalhando curtinho pelo setor defensivo, novamente do Alex, tentou marabá, devolução para o Alex, vai trabalhando curtinho, trocando passes, bola aberta pelo setor canhoto com o Anderson, vai trabalhando curtinho, passou da linha divisória do gramado, enfinhada de bola pelo setor canhoto, agora para o Palácios, encara a marcação, devolução mais atrás, o Wellington Carvalho dá o combate, quem recebe mais atrás, agora é o Curtinho, novamente é o Mucuri, devolução para meio, vai trocando passes, tentou o Anderson, rente a linha lateral, levantamento para a boca do gol, sobe de cabeça, afasta novamente para ali, o jogador que é o Lucas Marques, chegou por baixo novamente, chegou puxando, hein, chegou puxando para ali, o Thiago Marques caiu de maduro, o árbitro marcou falta, é falta marcada para a equipe do CSA, pelo setor defensivo. Anote comigo, galera! Pelo meu cronômetro, são decorridos 15 minutos de bola rolando para você neste primeiro tempo, 30 por jogar, galera, vibra, tá aí para você o placar do futebol, CSA tem 1-0 para o Muricy. Muito bem, lá pelo Campeonato Amazonense, União do Alvorada perdeu para o Amazonas por 2-0 e lá no Amapaense,
Tá rolando Santana 0, Independente 0. Hora padrão, torcedor, 20 horas 14 minutos. Futebol NN Play. Tiseus 30, o mês todo com potência. Futebol para você por aqui, com outra categoria diferente, é muito mais emoção. Tenta trabalho Genderson para a equipe do Morici, trabalhou curtinho, devolução para Meier na fogueira novamente, chegou por baixo, Alex recupera, Ramon tentou, entregou novamente pelo setor defensivo para o Iron, goleirão da equipe do Morici. Faculdade SESMAC do Agreste, com cursos de Direito, Psicologia, Educação à Distância e cursos de especialização. www.sesmac.edu.br. Faculdade SESMAC do Agreste, Arapiraca, Alagoas. O Lima recebe para a equipe do Morici, vai trocando figurinha para o campo de ataque, tenta, recebe novamente, vai trabalhando mais atrás agora para o Lima, jogador que é o Ciel, devolução para o Lima, tenta Ciel, recebe mais atrás agora para a equipe do Morici, vai trocando passes para Meier novamente com Felipe, encara a marcação, fintou 1, 2, 3, 4, vem para a dividida novamente, tentou novamente para ali, encarou a marcação, olha a equipe do Morici, abate, explode, Fernando Castro cai com elo, goleirão da equipe do CSA. Boa jogada do Ciel, camisa número 31 da equipe do Morici, que foi conduzindo a bola, bateu com a perna esquerda, houve um leve desvio, mas o Fernando Castro estava seguro, fez a defesa com tranquilidade, mas chegou com perigo. A equipe da casa, CSA, vence por 1-0 na informação de panificadora São Jerônimo, Tony. A maior variedade em pães, bolos e biscoitos do estado. E agora acabou desabando ali o zagueiro, né? Chegou por ali desabando, acredito que o Almir Luan. Sentiu um desconforto o Almir Luan, mas o jogo segue. Ele. Aí muito ele bem. Pediu atendimento, a bola estava rolando na mão do goleiro, não tem como parar. Resultado, e depois que parou, ele se levantou e saiu. E o interessante é que não teve fair play, né? Mas olha a bola, tentou, fez o giro, recebe novamente na intermediária, o Xuxa pede bola, tentou, caiu de barulho, o árbitro deu falta, falta marcada, chegou forçando por trás o jogador que é o Sabiá. Tem falta marcada, falta para a representação da equipe do Morici. Vai trabalhando curtinho novamente para cima da marcação, trabalhou para cima, tentou, fintou o primeiro, o segundo, vai trabalhando o Felipe, encara a marcação, dois para cima dele, caiu, levanta, vai trabalhando curtinho novamente, o Palácios por baixo, se livrou, um, dois, três, tenta, cai novamente, pede falta, o árbitro não gosta de marcar falta, agora sim, marcou, seu juiz, tem que marcar falta, seu juiz, aí dá nisso, Jorge Moraes. É verdade, o árbitro esperou demais, e agora ele mostrou um cartão amarelo ali para o Almir Luan, e todo mundo está brigando, trocando tapa ali, inclusive tem jogador no time do Murici que merece também, esse aí, claro, é cartão amarelo para o Palácios, também para o Almir Luan, ficou curto. E o braço dele ficou curto para mostrar cartão amarelo. Mostrou mais um ali para o jogador, camisa de número 7, do time do CSA, o Wellington Carvalho. Recebeu também um amarelo, porque o assistente foi quem entregou aqui ao árbitro da partida. Então, três cartões amarelos nesse lance todo. Por culpa de quem? Por culpa do árbitro, que no primeiro momento já foi falta e ele não deu falta. E foi uma sucessão de faltas aqui em campo. É verdade. Às vezes a arbitragem não entende que deixar o jogo correr é diferente de você marcar falta e faltas claras, né, Alan Jones? E o camisa número 8 do Murici, o Felipe, também tinha partido ali se envolvido na confusão, viu? Acho que merecia um cartão amarelo para ele. O árbitro não entendeu dessa forma. Enfim, segue o jogo 1-0 CSA na informação de Pitu. Muito bem, tá aí para você o Alan Jones trazendo pra gente toda a movimentação da beira do gramado, levantamento pro campo de ataque, tentou novamente por cima, afasta por ali o jogador que é o Marabá, pegou Lima, rasga de qualquer maneira a defensiva da equipe do Morici, subiu por cima o jogador que é o Ciel, rasga de qualquer maneira o Wellington Carvalho, a bola acabou se perdendo em lateral, arremesso de mão, é pra equipe do Morici, vai cobrar pelo setor de ponta direita, vem pra cobrança o jogador que é o Lima, pelo setor de lado, estamos juntos galera, participe junto com a gente, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações, NN Play Esportes por aqui, é muito mais emoção, diferente, é muito mais emoção aí, trabalhando o Genderson, para a equipe do Morici, cortou para dentro, marca a distância, o valor, ele dá um combate para baixo, tenta perder o tempo da bola, recupera a equipe do CSA, botou para o campo de ataque, Thiago Marques, tenta, cortou para dentro, tenta, encara a marcação, rolou para lá, para cá, tentou, deixou na saudade, passou no corredor de ponta direita, o Lucas Marques, ele prende, tenta devolução mais atrás agora, vem novamente com o Almir, sacode na direita agora com o Lucas, tentou novamente, se apresenta para meia, vai trabalhando agora o Marlon, para representação da equipe do CSA. Note comigo, galera! Meu cronômetro são decorridos 20 minutos de bola rolando pra você neste primeiro tempo. 25 por jogar, galera. Fibra tá aí pra você, o placar do futebol. CSA tem 1, Murici 0. Amanhã no Paulista tem Santos e Bragantino. E no Carioca, Boa Vista e Botafogo.
Hora padrão, torcedor, confira comigo, 20 horas 19 minutos. Futebol NN Play. NPDC, Núcleo de Prevenção e Diagnóstico do Câncer. Futebol pra você, no NN Play Esportes, é com muita categoria, batendo forte com você junto por aqui. No NN Play Esportes é muito mais emoção. Rassábio Lima, pelo centro de lado, pela equipe do Borussia, entregou mais atrás, agora pro Marabá. Encara a marcação, pé de bola na esquerda, agora recebe o Jean Anderson pela equipe do Borussia, tem uma avenida pela frente, der espaço para ele, levanta a cabeça, faz a inversão de bola, sacudido pro campo de ataque, o Lima pede, tentou, voltou mais atrás, agora curtiu com o Felipe, recebeu o Lima, pelo setor de lado, Felipe pede bola mais atrás, se apresenta, recebe, botou do gramado, tenta arrumar a casa para a equipe do Borussi, vem trocando passos novamente agora com o jogador que é o Ramon, tentou, se apresentou para a meia, novamente o Janderson recebe do Alex pelo setor de lado, novamente para o campo de ataque, veio para o choque, por baixo, novamente acabou caindo por ali, livre de marcação, o jogador que é o Massabiá, ficou na reclamação, o árbitro não deu falta, bola por cima, novamente chegou o Alex, subiu de cabeça, de cuca legal, o Janderson recebeu, tentou dois na marcação para cima dele, botou para dentro, o Sabiá novamente, toque por baixo, é lateral, Xuxo chegou tocando, o último toque dele, foi dele, lateral, arremesso de mão, é para a equipe do Muricy, que tem pressa novamente, o Sabiá, lateral, arremesso de mão para a equipe do Muricy, cobrar pelo setor canhoto, o Janderson vem para a cobrança pelo setor de esquerda, essa bola vai ser levantada para o campo de ataque, por ali o jogador é que o Palácio fica pedindo, a bola é para ele, botou na caixa, botou do gramado, veio para a dividida por baixo, novamente, ao Minuan, ganhou na primeira, tenta Lucas Marques, dá um tapa pelo setor de lado, lateral, arremesso de mão para a equipe do Muricy, tem pressa, Janderson, devolução mais atrás agora com Ramon, levanta a cabeça, fecha o cerco para cima dele, o jogador que é o Valor, devolução para o Alex, recomeça com o Iron, goleirão da representação da equipe do Muricy. NPDC, Núcleo de Prevenção Diagnóstico do Câncer. Se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu. Pitu, mania de brasileiro de compra, que tem mais pra você. Alto Posto Carango, combustível de qualidade e preço baixo. O amigo do seu bolso fica trocando figurinhas pelo setor defensivo da equipe do Muricy. Sem muita opção de saída, agora vai completamente para o campo de ataque. A equipe do CSA, Jorge Moraes, fecha o meio aí e não tem opção da equipe do Muricy sair para o jogo, né? É, mesmo que faça uma marcação muito boa, mas eu acho isso aí um jogo perigoso. Por quê? Porque ele atrai o Muricy, ele traz o Muricy para o seu campo. Se uma dessa escapada do Muricy der certo, pode sair o gol. O CSA está marcando muito atrás, fecha, mas está muito atrás e dando muito espaço todo o time do Muricy nesse momento no campo do CSA, menos o goleiro. Muito bem, tá certo, tem para você Jorge Moraes, palavra de quem sabe, a opinião de quem entende, tem falta marcada agora para a equipe do Muricy, cobrar pelo setor de ponta direita, quem vem para cobrança é o jogador que é o Lima, hein? Lima vai para cobrança, essa bola vai viajar para dentro da grande área, Alex Marabá, tá todo mundo por ali, o Palácios ali na marca da Calo, essa bola vai viajar para dentro da grande área, logo aqui atrás tá aí a torcida da equipe do CSA, o Centro Esportivo Alagoano, o torcedor tá na expectativa, tá querendo ir para final diante da equipe do Penedense, que já está de camarote, esperando nos dois hoje. Essa bola hoje se define. Olha a bola, vai ser viajada para dentro da grande área. Autoriza o atro. Márcio dos Santos vem para a cobrança. O Lima de perna direita pelo setor direito do campo de ataque. Dentro da grande área, o Alex fica pedindo na marca da Cal, junto com ele, Ramon. Autoriza o atro, levanta o bola, coloca no gol, a bola carimba por ali. O Alex pintou contra-ataque agora da equipe do CSA. Vai carregando o Lucas, tentou, limpou novamente o primeiro, carregou curtinho pelo setor canhoto. Novamente o Thiago fica pedindo na boca do gol, a bola para ele, se antecipa novamente, vai pintar o gol, não impedido, completamente impedido, Thiago Marques, é isso, o Alan? É, o passe do Lucas Marques foi muito bom, viu, ele veio cair aqui para atacar do lado esquerdo, ele que é lateral direito, mas o passe pro Thiago Marques foi bom, só que o camisa número 9 estava impedido, né, marcou aí o assistente, sai jogando a equipe do Muricy na informação de Pitu, Tony. Sim, tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu, Pitu mania de brasileiro, fica trocando passes por ali pelo setor defensivo, Felipe do Ramon pro Felipe, tenta entrar em verde pelo setor de ponta direita, agora com Lima, encara a marcação, vai trabalhando com o tio Marquinhos, dá o combate por baixo, ele prefere sacudir mais atrás, agora com o jogador que é o Marabá. Anote comigo, galera! Estádio José Gomes da Costa, semifinal Copa Lagoas, pelo meio cronômetro, são decorridos 25 minutos de bola rolando, 20 para jogar deste primeiro tempo, a galera vibra, tá aí para você o placar do futebol, Almir Luan 1 pro CSA. Amanhã na super rodada da Copa do Nordeste tem Ceará e Itabaiana, Sport Juazeirense. Hora padrão, torcedor, confira comigo, 20 horas 24 minutos. Futebol NN Play. Seja
HD. Seja Mega, seja Ops Telecom. Futebol pra você, por aqui é diferente, com imagem é muito mais emoção. Perdeu o tempo da bola por ali, joga Murquel Felipe. Pintou contra-ataque, Marquinhos levou o primeiro, o segundo chegou. Maraba por baixo, falta pro CSA. E vai pintar cartão amarelo pro zagueirão da equipe do Murici, é isso, Alan? É, rapaz, o Marabá atropelou o Marquinhos, camisa número 11 da equipe do CSA, viu? Coitado do Marquinhos, o Marabá é um guarda-roupa, o cara forte, largo. E aí o Marquinhos baixinho, rapaz, fininho, foi pra cima, o Marabá disse aqui não, meu amigo, aqui você não se cria não. Derrubou o Marquinhos e tomou cartão amarelo. O camisa número 13, Marabá, da equipe do Murici, é uma falta boa pra equipe do CSA. Quem pega bem ali na bola é o Gustavo Xuxa, o Juninho Valoura. Bom momento para a equipe do CSA, para uma oportunidade, para quem sabe o Azulão ampliar esse marcador aqui no José Gomes da Costa, na informação de faculdade SESMAC do Agreste, Tony. Tá aí para você, seu grande Alan Jones, trazendo para a gente a movimentação desse grande confronto aqui. Por enquanto, vence o CSA 1-0 dentro da equipe do Murici. Jorge Moraes, 26 minutos de bola rolando neste primeiro tempo. É, pegou de cheio, sim, nesse lance aí o Marabá. Ele não visou a bola, só visou o jogador do time do CSA. É como disse lá o Alan, era um gorila diante de um jogador, de um anãozinho, né? Era de um cara bem grandão e um anãozinho na frente dele. Resultado, aí pegou de cheio, a falta veio, acho que é uma falta distante. O CSA, ele tem que jogar nesse contra-ataque, perfeito, não estou vendo nada de errado nisso. Só acho que ele pode adiantar um pouco mais essa marcação para tentar roubar a bola mais próximo da área. Porque se ele fica tão distante no campo dele, demora a chegar na área do adversário, que termina se fechando, fazendo a marcação ou roubando a bola ou fazendo a falta. Então, adiantando um pouco mais a marcação, o CSA pode dificultar um pouco mais essa saída de bola do Murici e jogar mais perto, mais próximo da área do adversário. Tem ponta marcada agora pela equipe do CSA de longa distância. O Gustavo Xuxa pega muita distância por ali. Será que vai pro gol, hein? Tem dois homens formando a muralha humana da equipe do Murici por ali. Autoriza o árbitro, saiu o Juninho Valoura, vem pra cobrança. Essa bola vai viajar pra dentro da grande área. Autoriza o árbitro, tentou Xuxa, bateu, balançou, explode, deu rebote, Wairo. Uma pancada do meio da rua, pegou muito bem na bola o Xuxa, hein, Alan? É, rapaz, o Gustavo Xuxa chutou direto, mas se ela desvia em alguém do Murici, ia atrapalhar muito a defesa do Iron, que fez a defesa em dois tempos, já sai jogando a equipe do Murici. O CSA vence por 1-0 na informação de Faculdade SESMAC do Agreste, Tony. Faculdade SESMAC do Agreste, com cursos de Direito, Psicologia, Educação à Distância e cursos de especialização. www.sesmac.edu.br. Faculdade SESMAC do Agreste, em Arapiraca. Vai trabalhando o Marabá, tenta encarar a marcação, sacudiu, curtiu novamente, dá o combate por baixo, o jogador que é o Xuxa, ele tenta, se livrou do primeiro, encara o segundo, vai trabalhando, curtiu novamente, Mucuri, pé de bola, sacode na ponta direita, o Cielo tentou, puxou pra dentro, tenta encarar a marcação novamente, sacudiu pra dentro da grande área, passa por toda a extensão, vai pra linha de fundo, é apenas tiro de meta para a equipe do CSA. Panificadora São Jerônimo, a maior variedade em pães, bolos e biscoitos do estado, e compra aqui, tem mais pra você. Auto Posto Carango, baixe agora mesmo o aplicativo Auto Posto Carango Arapiraca, abasteça com mole pontos e troque por produtos da conveniência e também do posto. Você ligado com a gente, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações, pegue esse link e compartilhe nas redes sociais. Por aqui é diferente, é muito mais emoção. De domingo a domingo tem futebol pra você, galera. Deixa o like, inscreva-se no canal. NN Play Esportes, é muito mais emoção. Olha a bola por cima, tenta novamente o Ramon, subir de cabeça, voltou mais atrás, agora na retaguarda defensiva. O Marlon tenta recuperar pro CSA, vai trabalhando o valor de pé em pé, vai trocando passes, equipe do CSA, enfiada de bola pro Lucas Marques, a bola acabou passando por ele, saiu em lateral. Arremesso de mão pra equipe do Murici, cobrar pelo setor defensivo. Estamos juntos, abraçando você que está ligado com a gente, em nome de Coringa, forte como o povo nordestino. Ops Telecom, seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom. Lima Rassab na direita, agora Marabá, devolução para trás, agora para a equipe do Murici, vem trocando figurinhas mais atrás, a equipe do CSA se retranca, eu pedi com o Marlon, Marlon tenta e prefere novamente pelo setor de esquerda, agora é o Alex, recebeu com o Jean Anderson, vai sendo para o contra-ataque, a equipe do Murici. Anote comigo, galera! Meu cronômetro, são decorridos 30, confira comigo, 30, 15 por jogar deste primeiro tempo, a galera vibra, tá aí pra você o placar do futebol, 1 pro CSA, 0 Murici. Pela Copa do Nordeste, amanhã tem Vitória e 13, Botafogo da Paraíba e Bahia, CRB e Altos. Hora padrão, torcedor, confira comigo, 20 horas, 29 minutos. Futebol, NN Play. A
Alto Posto Carango. Em dois endereços, Avenida Ventura de Farias, 1313 Cavaco e Rua Dom Pedro II, 430 São Luís. CSA vai para o ataque, Valora tenta, rasga por baixo, Alex ouve o desvio para cima do Valora. A bola acabou se perdendo em lateral, arremesso de mão é para a equipe do Muricy, Alan Jones. É, exatamente, para a equipe do Muricy, que é o Jean Anderson, que faz a cobrança do arremesso lateral lá do lado esquerdo, na informação de Teseus 30, Tony. Teseus 30, o mês inteiro com potência. Jorge Moraes, estamos chegando agora aos 31 minutos deste primeiro tempo, 1-0, vence o CSA. O jogo já foi melhor. Eu imaginava que 1-0 feito aos 3 minutos ia dar um pouco mais de vontade para o próprio Muricy, que tem uma certa dificuldade de chegar na área, cruza, faz o cruzamento errado, não chuta de longa distância, enfim, faz a esticada da defesa para o ataque e essa bola não vai chegar com perfeição nunca. E o CSA fez 1-0 do jeito que começou, ele está recuado, saindo, marcando e procurando espaço para jogar. Vem pelo setor de ataque novamente, o Lucas Marques tenta, cortou para dentro, vai pintar, chegou novamente o bote por baixo, a bola acabou se perdendo em lateral, em cima da marcação, jogador que é o Sabiá, a bola se perdeu em lateral, arremesso de mão é para a equipe do CSA, vai para a cobrança para aqui o Lucas, essa bola vai viajar lá para dentro da grande área, Valor está no bico da grande área, junto com ele dentro da grande área, o Thiago Marques está pedindo a bola para ali, Marquinhos mais adiantado, a bola para ele, levantou para a boca do gol, passou pelo jogador que é o Alex, vai se embora para a linha de fundo e apenas não, o jogador chegou para ali, o Airo, com o pé do goleirão da equipe do Policia, vai saindo curtindo novamente agora com o jogador que é o Lima, levanta a cabeça, Sabiá tentou o pé do outro lado, ele prefere o Marabá, vai sair curtindo novamente agora pelo setor defensivo, Airo recolhe pro goleirão, vem de pé em pé trocando passes no setor defensivo, quando chega no meio campo, pra frente, essa bola, essa triangulação da equipe do Policia não acontece porque aperta completamente a equipe do CSA, mas lá atrás troca passes a equipe do Policia, Jorge. É como eu disse que o time passa do meio de campo, mas não chuta, passa no meio de campo, não cruza uma bola com perfeição e não consegue fazer um, dois lá na frente para poder abrir o espaço nessa marcação do time do CSA. Por isso que tem dificuldade o Muricy e o CSA, que não tem nada a ver com isso, está ganhando por 1-0, vai administrando o resultado. Tá certo, tá aí para você, seu Jorge Moraes. Ramon faz liberação de bola da meia para o setor canhoto, novamente com o jogador que é o Janderson. Botou do terreno, tenta pisar na banda, rolou para lá, para cá, chegou novamente o Ramon, tentou encarar a marcação de evolução atrás agora para o Alex, invertido de bola pelo setor canhoto, tenta encarar a marcação da bola para ali, jogador que é o Ciel, passou no corredor, Janderson chegou por baixo, novamente Lucas Marques, a bola acabou se perdendo, é lateral, arremesso de mão para a equipe do Muricy, já tem pressa, tentou novamente para ali, é jogada curtinho, vem trabalhando curtinho como o Curi, explode, carimba o jogador que é o Marno, tem lateral para a equipe do Muricy, cobra pelo setor canhoto, quem vem para a cobrança para quem é o Janderson, pelo setor de esquerda, viaja para dentro, tentou novamente, encara a marcação, vai trabalhando curtinho novamente, o Sabiá se livrou do primeiro, ficou na marcação, tenta encarar a marcação novamente, o Juninho Vanor, sacode da direita agora para o Thiago Marques, tenta encarar a marcação do jogador que é o Alex, que dá o bote, combate para baixo, recupera para a equipe do Muricy com falta, tem falta de ataque na equipe do CSA. É, a falta do Thiago Marques, né, que de ataque e portanto a falta já cobrada, viu? Moraes, camisa número 10 na equipe do Muricy, será novidade, viu, Tony? Já conversa ali com o técnico Alisson Dantas na informação de Ops Telecom, Tony. Aquela história, né, de arrumar o meu campo, o Moraes realmente fez uma boa partida no jogo anterior e agora no meio de campo, pelas alterações e do jeito que o time do Muricy veio, não está abrindo espaço para jogar entre os jogadores de defesa, principalmente marcação no meio de campo do time do CSA. É o jogador que vai enfiar a bola, que vai descobrir alguém para jogar ofensivamente. Muito bem, tá certo, tá aí para você, seu Jorge Moraes, 34 minutos de bola rolando para você, torcedor brasileiro, neste primeiro tempo, bola com o Airo, goleirão da equipe do Policia, vai trocando figurinhas pelo setor defensivo, voltou novamente a jogada com o jogador que é o Alex, Janderson tenta, recebe pelo setor de esquerda, tenta encarar a marcação, pisou na bola, recolhe pelo setor defensivo, agora com o jogador que é o Alex, 34 minutos de bola rolando para você neste primeiro tempo, se banda a equipe do Policia pelo setor de ponta direita, para ele, jogador que é o Ciel, abriu pro Lima, devolução mais atrás agora para o jogador que é o Marabá, 34 e 40, agora a bola invertida da direita para a esquerda, agora com o Janderson, botou do gramado, tenta encarar a marcação, cortou para dentro, deixa a marcação forte do jogador que é o Marquinhos, devolução para a Benguia, tenta ver para devolução novamente para o jogador que é o Janderson, evita a saída de bola, devolução mais atrás agora, tenta, recomeça com Ramon, mais aberta agora, marca de distância o Thiago Marques, novamente o Alex, buscou na Benguia, tenta trabalhar, curtir novamente o Sabiá, inverteu pelo setor de ponta, vai trabalhando, curtir novamente pelo setor de lado, chegou para lá, sobrou para lá, para cá, o jogador que é o Ciel, perdeu bola, perdeu o tempo da bola, recupera para a equipe do CSA, tentou novamente,
encarando a marcação pelo setor de lado, novamente o jogador que é o Eric. A bola acabou se perdendo em lateral, a Ribas de Mão. Agora sim, tem as modificações, é isso, Alan Jones, a mexida? Isso, no Muricy vai sair o Felipe com a camisa de número 8 e vai entrar o Moraes com a camisa de número 10. Vai ser a primeira mudança do técnico Alisson Dantas, que não vai nem esperar o intervalo, viu, Tony? Já muda logo, Alisson Dantas já toma a iniciativa, mexe na equipe para ver se muda o comportamento do Muricy na partida, na informação de Ram Radar, Tony. A torcida tá gritando aqui, burro, burro, que não era para sair o João Felipe. Agora, eu tava preparado para dizer, e a bola saiu e veio a plaquinha, não adiantava mais falar. Eu tirava também o João Felipe. Olha a falha do Moraes, tentou encarar a marcação, Fabinho chegou novamente, o Marquinhos cai de maduro dentro da grande área. Moraes, recuperado pela equipe do Muricy, já sai jogando novamente pelo setor de ponta direita para ele, jogador que é o Ciel. Encara a marcação, vai trabalhando, curtiu novamente, 36 minutos de bola rolando para você neste primeiro tempo, galera. Anote comigo, galera! minutos de bola rolando para você neste primeiro tempo. A galera vibra, tá aí para você o placar do futebol. CSA tem 1-0. Hoje, amistosos de seleções, a França venceu o Chile por 3-2 e a Colômbia ganhou mais uma, né? Ganhou da Romênia com 3-2. Hora padrão, confira comigo, 20:35. Futebol NN Play. Unicompra. Aqui tem mais pra você. Tem falta marcada para a equipe do Muricy, cobra pelo setor canhoto, quem vem para a cobrança para a linha, jogador que é o Genderson. De perna esquerda, essa bola vai viajar para dentro da grande área. Marabá fica pedindo a bola na marca da Cal, junto com ele também está para ali o jogador que é o Alex e ainda o Palacios. Autoriza o árbitro, vem para a cobrança, perto da canhota, na bola, o levantamento para a boca do gol, viajou dentro da grande área. Tira defensiva da equipe do CSA, Wellington Carvalho, sobrou novamente para o Lima, levantou para a boca do gol, sai Fernando Castro, afasta o goleirão da representação do Azulão. 37 minutos de bola rolando para você, torcedor. Olha a bola jogada mais atrás, agora tenta, faz um giro novamente para ali, o jogador que é o Lucas Marques, e a bola acabou se perdendo em lateral. Arremesso de mão é para a equipe do CSA, cobrar pelo setor defensivo. Panificadora São Jerônimo, a maior variedade em pães, bolos e biscoitos do estado. Coringa forte, como o povo nordestino. Teseus 30, o mês inteiro com potência. Lateral, Lucas Marques vai para a cobrança, sacode completamente para o campo de ataque, resala de cabeça o Marquinhos, a bola carimbo de Anderson, vai saindo em lateral. Moraes tenta, recupera para a equipe do Muricy, chega primeiro que ele, novamente para ali, joga jogador que é o Marlon, recuperou mais atrás agora para o Valor, devolução mais atrás, entregou de bandeja completamente o Gustavo, chute, se complicou, caiu por ali o jogador da equipe do Muricy e não aproveitou a oportunidade. Olha a bola para o ataque, olha o CSA, vai pintar mais um pelo setor de esquerda, tentou bater o cruzado, cai com o Elo Airo, Alan Johnny. Ah, uma sucessão de jogadas erradas, né, das duas equipes. Agora o lançamento buscando o Eric, que fez o cruzamento, mas ela bateu aqui no camisa número 32, o Lima, que estava na marcação, e portanto não aproveitou o ataque da equipe do CSA e tá caído, parece que é o Ciel da Shopee, viu? Não é da Shopee não, foi eu que coloquei esse apelido dele, viu, Tony? Porque o Ciel original tá lá no Ferroviário. Como esse Ciel também passou pelo Asa, ele não jogou, ele passou, né, pelo Asa, e a torcida do Asa não sente saudades dele até hoje, então eu o chamo carinhosamente de Ciel da Shopee, que está nesse momento saindo do campo. E os maqueiros, viu? Um mais rápido, o outro ali vai tentando acompanhar. Aqui não temos carro maca, viu, Tony? Ainda é a moda antiga, o atendimento feito dentro do campo ao jogador. 1-0 CSA na informação de JR Proteção Veicular. É, e ele pediu a substituição de imediato. Acabou sentindo, né, Jorge Moraes? É, ele estava dando pique quando ele virou o corpo, a bola, o pé ficou preso ali no campo e ele não conseguiu continuar. Aí caiu e sentiu, vai ser substituído. Já está vindo ali o camisa número 20 para o lugar dele. Everson. Que é o Everson. Agora, Everson voou. Com relação à alteração primeira do João Felipe, o torcedor chiou, porque o João Felipe, na verdade, vem fazendo uma grande temporada. Só que no jogo de hoje, eu tirava ele também. Por quê? O Sabiá está se mexendo mais, o Ciel estava correndo muito pelo lado direito, era uma válvula de escape. O jogador Mucuri voltava aqui pelo lado esquerdo para evitar essa subida rápida do Lucas Marques. E o João Felipe estava mal no jogo. A alteração tinha que ser no lugar dele, como aconteceu. Torcedor chiou, mas para mim está certo o técnico Alisson Dantas. Ô Moraes, ô Tony, mudou aqui o Alisson Dantas, viu? Não vai ser o Everson Vô, não. Vai ser o Tadeu, camisa número 15.
O Everson Voa foi para a sessão de aquecimento, pode entrar na sequência. Beleza, tá certo, tá aí para você o Alan Jones trazendo para a gente todas as informações, detalhes da beira do gramado, onde quer que você esteja. Obrigado pelo carinho da audiência. Anote comigo, galera. Confira comigo, 45 por jogar deste primeiro tempo. A galera vibra, tá aí para você o placar do futebol. CSA tem o Muricy 0. Pois é, hoje em amistosos de seleções, a Colômbia bateu a Romênia por 3-2. Não, não teve gol do Rames, não. E a Costa do Marfim bateu o Uruguai por 2-1. Hora padrão, torcedor, 20:39. Futebol NN Play. Supercred, a loja do dinheiro. Futebol para você com outra categoria. Tenta sombra de cabeça para Leomardo. Entregou mais atrás, recupera o Mucuri para a equipe do Muricy. Tentou, trabalhou o Coutinho novamente de prima. Vai carregando o Coutinho. Tentou, deixou um braço para cima dele. O Gustavo Xuxa. É falta marcada. Falta para a equipe do Muricy. Próxima linha, divisória do gramado. Agora sim tem a mexida da equipe do Muricy. É isso, Alan? Isso. Sai o Ciel, camisa número 31, machucado. E entra o Tadeu, camisa número 6. Na equipe do Muricy, é a segunda mudança, viu, do técnico Alisson Dantas ainda neste primeiro tempo, na informação de Supercred, Tony. A loja do dinheiro. Agora o Alisson pode fazer essa dobradinha pelo setor de esquerda, Jorge Moraes, mas aí realmente a gente cita aquela dobrada pelo setor de esquerda com o próprio Jean Anderson e o Tadeu, que é lateral esquerdo, né? É, marcar para poder, então, fazendo a dobradinha, tentar matar um lado do time do CSA. E o Tadeu é um cara que sai muito rápido para o jogo. Então ele pode fazer assim um pouco mais adiantado e tentar evitar essa saída tão fácil do Lucas Marques pelo lado direito. 42, confira comigo, 42 minutos de bola rolando para você neste primeiro tempo. Vence a equipe do CSA pelo placar de 1-0 ao Milo aos 3 minutos de cabeça. De Cuca legal, mandando para o fundo do barbante do goleirão Iron da equipe do Muricy. Chegou o Wellington Carvalho, tenta tira defensiva da equipe do CSA. A bola acabou se perdendo, é lateral Genderson. Tem lateral, arremesso de mão para a equipe do Muricy. Vem para a cobrança pelo setor da esquerda. Pede bola Moraes, vem se apresentar, botou, tentou do gramado, vai trabalhando curtinho, tocou errado. A bola acabou escapando. Último toque do jogador Genderson. Saiu em lateral. Lateral, arremesso de mão é para a equipe do CSA cobrar pelo setor defensivo. JR Proteção Veicular, melhor do Nordeste, Supercred, a loja do dinheiro. Estamos juntos, estádio José Gomes da Costa, semifinal, Copa Lagoa. CSA está enfrentando, desesperadamente, lógico, tem muita coisa para acontecer. A equipe do Penedês, que já está lá de camarote, na finalíssima da Copa Lagoas, hein? Fala, então, Jorge. E se for o Penedês, o adversário na final do CSA, o primeiro jogo é lá e o segundo jogo é no estádio Rei Pelé. E o primeiro jogo, segundo me disse o Alan, a gente vindo para cá, recebeu uma informação que pode ser já no domingo de Páscoa. Ô, Tony, Jorge, só uma informação, vi que o CSA passando, o primeiro jogo, na verdade, vai ser no Rei Pelé. Porque na classificação geral, o Penedense tem mais pontos que o CSA. É verdade, viu? A troca seria se fosse o Muricy. Isso, aí sim, o primeiro em Penedo, o segundo aqui em Muricy. Isso, é verdade, sim, Alan. Muito bem, tá aí para você as informações. Chega primeiro por aqui no NN Play Esportes, galera. Inscreva-se no canal, em 133 pessoas simultâneas com a gente, 125 likes. Inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações. O nosso muito obrigado, obrigado a você pelo carinho da audiência. Galera sempre participando. Janderson para a equipe do Muricy, levantou para dentro da grande área, passou Palácios de bicicleta para fora. Soltou um voleio por ali, mais um voleio, né? Chegou por ali batendo forte novamente, carimbando por ali e acabou caindo o Wellington Carvalho, Alan Jones. É, mas quem atrapalhou ali foi o Wellington Carvalho, né, que estava na marcação do Palácios, o camisa número 9 do Muricy, tentou uma jogada de um efeito, né, um voleio, mas aí o Wellington Carvalho estava bem na marcação, dificultou a ação do camisa número 9 da equipe do Verdão. Segue o CSA vencendo por 1-0 na informação de Unicô para Tony. Olha que muita gente não dá valor a essa Copa Alagoas, agora veja como ela é difícil. O CSA primeiro teve que se classificar, segundo, tem que passar por dois jogos diante do Muricy, depois passar por dois jogos diante do Penedense, para chegar ainda a uma decisão pela vaga, a terceira da Copa do Brasil, contra o CSE, o terceiro colocado do campeonato alagoano. É difícil, a Copa Alagoas não é fácil como as pessoas imaginam, não, né? Tem muita coisa para acontecer. Olha o Lima, recebe pela equipe do Muricy, pelo setor de ponta direita, tenta encarar a marcação, vai trabalhando curtinho novamente, perde bola pela meia, encara a marcação, Ramon pediu novamente, tenta receber o Moraes, arruma a casa pela equipe do Muricy, troca o passe novamente com o jogador que é o Marabá, inverteu da direita para a esquerda, agora com o Alex, informa lá. Mais 4 minutos de acréscimo, Tony. Vamos aos 49 minutos, galera. Um abraço para a galera da capital alagoana curtindo a nossa programação. Muito obrigado a você pelo carinho da
Jeans. Grande Wagner, tá ligado com a gente. Seu João também, lá no Graciliano Ramos. Galera em Penedo, torcedor do CSA. Abraço pra você, obrigado pelo carinho. Olha a bola trabalhada com o jogador que é o Moraes. Entregou novamente pro Alex, pelo setor defensivo pra equipe do Muricy. 45 minutos, vamos aos 49. Tá aí pra você, trabalhando bola na equipe do Muricy com o Marabá. Do Alex pro Marabá, pé de bola Lima. Pelo setor de ponta direita, tá bem aberto pelo setor de lado. Encara a marcação novamente. Quem recebe é o Lima, levantou pro comando de ataque. O Palácios tenta, dominou, então encara a marcação. Palácios, levantamento pra boca do gol. Passa na intermediária, passa por todo mundo, vai sobrando pra linha de fundo. É apenas tiro de meta pra equipe do CSA, Alan. É, o Palácios tentou uma jogada individual, buscando alguém ali próximo pra fazer o cabeceio, mas ele errou. Errou no passe, o Palácios, né? Tava bem marcado. O Elton Cavalho tá fazendo um bom papel, viu, gente? No Palácios, marcando bem, não dando espaço para o camisa número 9 da equipe do Muricy. Tiro de meta que vai ser cobrado pelo Fernando Castro na informação de Autoposto Carango, Tony. É, e os dois vão procurar jogar bola, porque os dois estão de cartão amarelo, tanto o Wellington como o Palácios. Então, qualquer briguinha ali pode pintar um vermelho. Outra coisa, até mais ou menos a metade do jogo, nesse primeiro tempo, estava até bonzinho. Agora já começou a dar sono. Olha o Thiago, recebeu da intermediária, soltou o Palácio, passa muito perto da meta do Iron, vai para linha de fundo, é apenas tiro de meta para a equipe do Muricy. Seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom, JR Proteção Veicular, melhor do Nordeste, super grande, a loja do dinheiro. Vai trabalhando com a equipe do Muricy, novamente para o jogador que é o Ramon. Ramon tentou, entregou pelo setor de esquerda, agora vai curtir novamente o Jean Anderson. Encara a marcação, vai curtindo pela beirada de campo, novamente o Tadeu. Cortou para dentro, tenta encarar a marcação do Lucas Marques. Cortou na intermediária, vem curtir novamente para a linha, jogada com o Mucuri. Mucuri tenta, recebe pela equipe do Muricy. Trabalhou com o Marabá, passou na linha da intermediária para ali, jogador que é o Moraes, perdeu o tempo da bola, recupera por baixo novamente a equipe do CSA. Chegou com falta o Atrudão, deu lateral para a equipe do Muricy. Moraes tem pressa, tenta encarar a marcação. Marabá, Moraes, pé de bola para a Leiga, tenta encarar novamente o Mucuri, pé de bola. Ele prefere mais atrás agora com o jogador que é o Marabá. Vai trocando figurinhas novamente com Ramon. Ramon, pé de bola na esquerda agora. Sabiá tentou, cotou para dentro, deixa para trás o Juninho Valor, que vai perseguindo completamente o jogador da equipe do Muricy. Para dentro, tenta perder o tempo da bola. Marabá perdeu bola, tenta recupera por baixo novamente. O Eric sacode, ligação direta. Lima tenta tirando lá de trás novamente a defensiva da equipe do Muricy. Por baixo novamente para o jogador que é o Ramon. Entregou pelo setor canhoto agora com o Anderson. Se banda novamente, se recolhe. A equipe do CSA se retranca pelo setor defensivo. Vai trocando figurinhas pelo setor de lado. 47-40. Agora o árbitro disse que ia até os 49 minutos. Olha o Tadeu. Cortou para dentro, encara a marcação do Lucas Marques, que persegue ele, vai para cima da marcação, tentou, recolhe pelo setor de meia, novamente em cima da marcação. Marabá abriu na ponta direita agora para o Lima, vai trocando figurinhas para o campo de ataque, levantamento para o Palácios, tenta, some de cabeça o Almir, de cabeça de Cuca, legal novamente para ali, em cima da marcação novamente. Sabiá tentou, recebeu, devolução mais atrás agora para o jogador que é o Marabá, inverteu da direita para a esquerda, tenta livre de marcação, Jean Anderson, levantamento para a boca do gol, vem subindo de cabeça, pá! Passa por toda a extensão da grande área, vai para a linha de fundo. É tiro de meta para o CSA, Alan. Isso, tiro de meta para a equipe do CSA no lançamento do Jean Anderson, que tentou levantar essa bola na área, mas pegou com muita força. Ela passou a linha de fundo, tiro de meta que vai ser cobrado pelo Fernando Castro. Azulão vai vencendo por 1-0 a equipe do Muricy na informação de NPDC, Tony. Núcleo de prevenção diagnóstico do câncer, vai acabar o jogo, aliás, o primeiro tempo, né? 48-40, o Atro Márcio vai lá pro centro do gramado, vai levantar por ali a mão e apitar, com certeza tá aí o detalhe no tiro de meta, o Fernando Castro, goleirão da equipe do CSA. Aí o detalhe pra você, acabou o primeiro tempo. Fim do primeiro tempo aqui no estádio José Gomes da Costa, semifinal da Copa Lagoas. Por enquanto, o CSA está vencendo pelo placar de 1-0, gol do Almir Luan. Isso mesmo, na marca dos 3 minutos do primeiro tempo. Alan Jones trazendo pra gente toda a movimentação com a saída do CSA e também do Muricy, Alan. É, Tony, a gente vai tentar conversar aqui com os jogadores da equipe do Muricy, né, pra fazer uma avaliação desse primeiro tempo, né. A equipe do CSA tá saindo lentamente, a equipe do Muricy sai mais rápido, os jogadores não demoram tanto aqui no campo de jogo. Tentar conversar aqui com o Lucas, rapidinho, Lucas, avaliação desse primeiro tempo. CSA, gostou da atuação da equipe? Ah, sim, o que a gente propôs era isso, né? O professor pediu isso aí, a gente montar a linha de 5 ali, não sai muito. E acho que a gente fez um bom primeiro tempo, na medida do possível que ele pediu. E agora é dar continuidade, entrar ligado pra gente buscar o resultado. Obrigado, Lucas Marques, portanto aí. Ô, Palácios, rapidinho. Equipe, o que a equipe precisa melhorar nesse segundo tempo, Palácios? No
quis falar o Palácios, né? Vamos tentar aqui conversar aqui com o Tadeu, jogador da equipe do Murici, fazer uma avaliação nesse primeiro tempo. O Vacilo tomando gol de bola parada, coisa que a gente não é acostumado, que não pode acontecer. Agora é procurar acertar, segundo tempo, com mais intensidade ainda, tentar se impor aqui no nosso campo para conseguir o empate e, consequentemente, a virada. Tá aí, portanto, o Tadeu, camisa número 6 da equipe do CSA. É, a equipe vai saindo, jogadores da equipe do Murici. A gente vai aguardando também, viu, Tony, para conversar com o Almir Luan, que concede entrevista lá para a TV. Mas antes de falar com o Luan, vamos aqui, o Juninho Valoura. Tentando absorver, tentando colocar em prática, mas nem sempre as coisas vão no automático. Precisa de tempo para poder evoluir em alguns aspectos. Mas eu acho que o primeiro tempo, principalmente na parte defensiva, foi muito bom. É, falta encaixar melhor essa transição, vamos dizer assim. Acertar melhor o último passe, o gramado aqui também dificulta um pouco, que a bola prende. Mas eu acho que dentro da proposta de jogo do professor Christian, eu acho que a gente está numa crescente boa. Tá aí, portanto, o Juninho Valoura aqui gostando, viu? Tá gostando da formação tática utilizada pelo Juninho Valoura. Portanto, jogadores do CSA desceram todos eles já para os vestiários. O Azulão vence por 1-0 na informação de panificadora São Jerônimo, Tony. Valeu, tá certo, tá aí pra você, seu grande Alan Jones, trazendo pra gente toda a movimentação. Agora estamos juntos, intervalo, passagem do primeiro pro segundo tempo. Estamos no José Gomes da Costa, semifinal da Copa Lagoas, pra você que tá ligado com a gente. Luiz Silva, hein? Um abraço pra galera ligada com a gente. Pega esse link, compartilha aí nas redes sociais, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações. NN Play Esportes, por aqui é diferente, com imagem, muito mais emoção. A maior emoção do futebol do Brasil. Futebol NN Play. Em nome de NPDC, Núcleo de Prevenção Diagnóstico do Câncer, se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu. Pitu, uma liga de brasileiros, se beber não dirige. Panificadora São Jerônimo, a maior variedade em pães, bolos e biscoitos do estado. Alan Jones, movimentação de CSA e Murici. Quem entrou, substituição, cartões. Quem tomou cartão amarelo no primeiro tempo, Alan? Olha, Tony, no Murici tivemos duas mudanças, né? A saída do Felipe, camisa número 8, e a entrada do Moraes, camisa número 10. E a saída do Ciel da Chopi, com a 31, para a entrada do Tadeu, com a camisa número 6, na equipe do Murici. E os cartões para o Murici, apenas para o Marabá, camisa número 13, e para o Palácios, camisa número 9. No CSA, os cartões que foram registrados aqui, o camisa número 3, Almir Luan, e o 7, Wellington Carvalho. Nesse primeiro tempo, cartões e mudanças, CSA que não mudou nessa etapa inicial, na informação de Pitu, Tony. Muito bem, tá certo, tá aí para você, o Alan Jones trazendo toda a movimentação desse intervalo e você acompanhando de perto junto com a gente por aqui, tá certo? Jorge Moraes, gostou do primeiro tempo, Jorge? Ah, eu gostei do primeiro tempo, pelo menos até a metade do primeiro tempo, porque o CSA fez o gol muito cedo, aos 3 minutos, num cruzamento, cobrança de escanteio. O Almir Luan estava lá na área também, o Wellington Carvalho, enfim, estava todo mundo, estava o Biasos, todo mundo querendo, tudo que era zagueiro, o Altão, tudo lá na área. E a cobrança foi feita e o Almir Luan colocou a bola no fundo do gol. Depois disso, aí a gente esperava o quê? Um Murici saindo mais, perdendo por 1-0, tinha que ganhar o jogo, aí poderia ir buscar um empate, tinha que ir todo para cima. Não foi, porque o CSA voltou, ficou no campo dele, esperando o Murici, fechando todos os espaços, sem dar a oportunidade do time jogar. E o meio de campo do Murici, muito mal, não conseguia fazer uma boa jogada. Tanto é que o técnico Alisson Dantas enxergou isso, tirou o João Felipe, colocou o Moraes, o jogador, para carregar o jogo e descobrir espaço para que alguém pudesse chegar na área. Então, mesmo assim, com a alteração, não modificou muito, não. CSA sempre fechadinho, marcando atrás, saindo no contra-ataque, aproveitando que o Murici ia jogar o tempo todo no campo do CSA. De qualquer maneira, eu vou dizer que é um jogo razoável. Razoável porque saiu o gol e pelo menos até a metade do primeiro tempo teve um certo jogo. Depois ficou muito ruim a etapa no primeiro tempo. Muito bem, Alan Jones, você gostou do primeiro tempo aí, Alan? Olha, é o primeiro tempo razoável, viu, Tony? Primeiro tempo razoável, esperava mais da equipe do Murici, principalmente, né? Acho que o Murici parece que entrou num período de depressão depois que perdeu aquele jogo pro Sport, viu? Porque contra o CRB não conseguiu fazer duas boas partidas
e conseguiu achar aquele resultado, né, contra o CSA. É, no estádio Rei Pelé, mas eu esperava mais do Muricy, viu, Tony? É verdade, eu também, assim, foi um primeiro tempo razoável, né? Eu esperava mais do Muricy e esperava mais também do próprio CSA também, né? Apesar que fez o gol aos 3 minutos, logo cedo do primeiro tempo, e começou só a administrar, esperando a saída da equipe do Muricy, e aí o Muricy, com medo de levar umas gols, lógico, claro, ficou esperando aí. Mas foi um primeiro tempo razoável, o torcedor também participando junto com a gente por aqui. Em nome de Faculdade SESMAC do Agreste, com cursos de Direito, Psicologia, Educação à Distância e cursos de especialização, www.sesmac.edu.br. Faculdade SESMAC do Agreste, Arapiraca, Alagoas. Jorge Moraes, quem foi o destaque do primeiro tempo para você, Jorge? Bom, como não teve assim, não foi um grande jogo, né? Apenas razoável, como já foi falado aqui, eu gostei do futebol do Marquinhos, pela vontade dele. Agora, aproveitamento foi quase zero. Ele apareceu muito, teve velocidade, driblou, chegou, mas não aproveitava uma só jogada o Marquinhos. Por isso que eu vou voltar naquele que fez uma trinca de zagueiros e fez o gol. Então eu dou o gol aí para o gol do Almir Luan como o melhor desse primeiro tempo. Muito bem, para você, Alan Jones, que foi o destaque do primeiro tempo, hein? É, o Almir Luan, o destaque, né? Fez o gol, conseguiu também ajudar muito ali na setor da defesa e foi o jogador que mais destacou pelo gol. Claro que houve uma contribuição da equipe do Muricy no lance do gol, achei falha no sistema defensivo e até o goleiro também, mas teve um mérito do Almir Luan, ele conseguiu tomar a decisão de subir, fazer o salto, né? Com o tempo perfeito da bola. E a batida do Gustavo Xuxa, perfeito, viu, cara? Colocou essa bola lá no alto, o Almir Luan acompanhou bem a jogada e conseguiu fazer esse gol do CSA. Muito bem, também vou votar no Almir Luan, fez o gol aí da equipe do CSA, não, mas não só porque fez o gol, mas também realmente está jogando bem o Almir Luan neste primeiro tempo. Ranradar Jeep agora é Ranradar JR Proteção Veicular, melhor do Nordeste. Jorge Moraes, o trabalho da arbitragem neste primeiro tempo do Márcio dos Santos e também do Maxwell Rocha e ainda do Aldrin Freire. Eu não vou dizer que o trio foi ruim, não, não foi. Agora, poderia ter passado sem ser notado nesse primeiro tempo. Naquele momento que ele teve que dar cartão amarelo para o Palácios, para o Wellington Carvalho e para o Almir Luan. Três jogadores que receberam o cartão amarelo por conta de uma briga que o árbitro não parou o lance na primeira falta. Saiu dando vantagem, aí outra falta, outra vantagem, outra falta, outra vantagem, aí criou uma confusão generalizado, e ele teve que mostrar pelo menos esses três cartões. Depois não, a falta do Marabá foi para cartão, ele foi só no Marquinhos e não visou a bola. Mesmo assim, teve um bom trabalho tirando esse lance aí. Numa decisão, quanto mais você puder segurar o jogo e não ser irritante, você tem que fazer isso. Num jogo onde todo mundo quer ganhar, ele deixou correr solto e quase complica a arbitragem dele. Acho que foi boa nesse primeiro tempo. Muito bem, para você, o Alan Jones, o trabalho da arbitragem desse primeiro tempo, hein? É, foi bom, viu, o trabalho do Márcio, só naquela confusão que eu acho que ele deixou os jogadores tomarem a iniciativa de partir um para cima do outro. Eu entendo o seguinte, eu prefiro, gosto de árbitro que se impõe, que chega lá e evita logo esse tumulto. Ele não quer saber, porque quando você deixa o tumulto acontecer, você perde muito tempo sem a bola rolar, o jogo paralisado. E o árbitro, ele tem que ter essa dinâmica. O árbitro de futebol, ele tem que entender que a bola, ela tem que estar rolando. Ele não pode estar picotando o jogo com qualquer falta. Ele não pode deixar esse tumulto acontecer. A minha leitura que eu faço, eu prefiro o árbitro que chega lá e se impõe. Vocês lembram do Heber Roberto Lopes? Tinha vários defeitos, mas uma qualidade que ele tinha era quando acontecia um tumulto ali no meio campo, para os jogadores se começarem a se estranhar, ele já ia lá, articulava, separava a confusão e o jogo seguia. Nisso, o Márcio falhou, viu, Tony? Muito bem, tá certo, Alan Jones. No primeiro tempo, realmente foi razoável a arbitragem, para mim, no meu ponto de vista aqui do Márcio dos Santos. Teve essa situação também, essa questão de picotar jogo, ele deixa rolar. Só que tem alguns momentos que são umas faltas pegadas, né? São jogadores que realmente chegam com mais força ali na jogada e tem que parar mesmo. Não é você chegar aí e tá picotando, tem que deixar o jogo rolar. Mas tem momentos também que você tem que dar aquela paradinha ali, tem que apitar a falta, porque realmente os jogadores acabam se estranhando durante a partida. E realmente isso aconteceu nesse primeiro tempo aí.
uma arbitragem razoável do Márcio dos Santos Oliveira neste primeiro tempo. Vem aí a análise deste primeiro tempo, 49 minutos de Jorge Moraes, em nome de NPDC Pitumania de Brasileiro, Panificadora São Jerônimo, Coringa, forte como o povo nordestino, Teseus 30, Faculdade SESMAC do Agreste, Ops Telecom, Ram Radar Jeep agora, é Ram Radar JR Proteção Veicular, melhor do Nordeste, Supercred, a loja do dinheiro de compra, aqui tem mais pra você, em Alto Posto Carango, Jorge Moraes, análise do primeiro tempo, Jorge. Ah, antes do jogo, a gente imaginava a possibilidade de ser um jogo muito pegado, um jogo muito truncado, um jogo onde a bola ia correr pouco, até porque no palpite a gente também imaginava que esse primeiro tempo ia prevalecer o resultado de empate que vem acontecendo dentro deste campeonato alagoano. Pelo campeonato alagoano, o jogo foi empate. Pela Copa Alagoas, o jogo foi empate, o primeiro de 3-3, pelo Campeonato Alagoano, o último em 0-0. Então, aí dava uma demonstração, uma ideia, que a gente ia ter exatamente novo jogo truncado, com poucas opções de finalização, e foi mais ou menos isso que aconteceu nesse primeiro tempo. Até porque a gente colocava também o seguinte, se o gol sair cedinho, vai dar uma outra motivação. O Muricy vai começar a crescer, o Muricy vai querer sair para o jogo. E a partir daí, aquela expectativa que a gente pudesse ter exatamente um jogo saindo gol com mais possibilidade de outras finalizações. E o CSA fez esse gol aos 3 minutos, na cobrança de um escanteio, lá com o Gustavo Xuxa. Fez a cobrança, meteu a bola na pequena área, a zaga ficou olhando, o goleiro não saiu, o Almir Luan e o Wellington Carvalho, os dois foram na mesma bola e o Almir Luan cabeceou 3 minutos fazendo 1-0 para o CSA. A partir dali, ou o CSA ia buscar a marcação do segundo gol para se tranquilizar no jogo, ou o time do Muricy ia ter que jogar muito mais, ia pressionar, ia jogar no campo do CSA com mais acertos para buscar a marcação de pelo menos o gol de empate nesse primeiro tempo. E não foi isso que aconteceu. O jogo até que ficou interessante, mais ou menos até a metade do primeiro tempo, porque o CSA recuou as suas linhas, veio marcar o time do Muricy no seu próprio campo. O Muricy ganhou todo esse espaço para jogar, mas quando chegava no campo do CSA, não encontrava ninguém livre para a bola ser passada, porque o CSA marcava, todo mundo estava marcando ali no campo do CSA, e essa bola não chegava com facilidade. Quando ela chegava, numa jogada ou outra, o CSA com 3 zagueiros, era uma bola cruzada, um zagueiro antecipava, cabeceava. Quando não era isso, era um chute para fora, era um cruzamento errado. E o Muricy não conseguia dar uma sequência boa de jogada, e o CSA permaneceu lá atrás, saindo no contra-ataque, aproveitava que o Muricy estava todo na frente, e o CSA saía para tentar jogar nas costas dessa bola que era enfiada no cruzamento e coisa e tal. Só que era muito pouco para a chegada do CSA. No lançamento que vinha lá de trás, a bola só era ou para o Marquinhos ou para o Thiago Marques. E um ou outro se atrapalhava na sequência da jogada e tinha uma certa dificuldade para o time do CSA chegar à marcação do segundo gol. Na metade do primeiro tempo, o técnico do Muricy, ele viu o Alisson Dantas, que não estava ganhando a bola no meio de campo, estava tendo dificuldade no meio de campo. O que é que ele fez? Fez logo a alteração. Tirou o João Felipe, que tinha que sair mesmo, e colocou o jogador Moraes para arrumar o jogo, organizar o meio de campo, para poder ter a condição de encontrar o espaço do time de repente começar a jogar no campo do CSA com uma bola enfiada, com uma bola que pudesse chegar para uma penetração do Ciel pela direita, ou do Curi pela esquerda, ou do Palácios pelo meio. Mas o CSA continuou muito fechado, não deu muita saída de bola para o time do Muricy, não deu espaço para o Muricy jogar, e terminou com isso o time do CSA conseguindo segurar esse primeiro tempo e ficou no 0-0. Um primeiro tempo, 1-0 para o time do CSA. Um primeiro tempo onde não foi bom, foi um primeiro tempo apenas razoável, mas assim o CSA com a vantagem
de ter começado melhor e de ter marcado o gol. Muricy voltou com uma alteração, o CSA voltou sem nenhuma alteração, pelo que eu estou vendo aqui, e o segundo tempo está todo pronto para ser iniciado, meu caro Tony Lima. Valeu, tá certo, tá aí pra você, seu grande Jorge Moraes. Palavra de quem sabe, a opinião de quem entende. Agora teve mexidas, hein, Alan Jones, na equipe do Muricy? Isso, a mudança do Jeanderson, saída dele, camisa número 33 da equipe do Muricy, o Jeanderson, para a entrada do Eric, camisa número 14, terceira mudança na partida do técnico Alisson Dantas. CSA volta com a mesma formação do primeiro tempo, na informação de NPDC, Tony. NPDC, núcleo de prevenção, diagnóstico do câncer, vai começar o segundo tempo, tá aí para você a festa do futebol. O pontapé inicial fica por conta do Palácios, lado esquerdo das cabines de rádio, tá por aqui a representação da equipe do Verdão, da Zona da Mata. Lá direita, a equipe do CSA, agora é tudo ou nada. Bola rolando! O segundo tempo com o Alex Sacode pelo setor canhoto do Eric. Encara a marcação, a equipe do Muricy vai trabalhando, curtindo o volante de pé em pé, tenta, trabalha, curtindo o pé de bola. Moraes pelo setor de esquerda, ele prefere sacudir para dentro novamente com o jogador que é o Ramon. Alex tenta, recebe novamente com o Marabá. Encara a marcação para a equipe do Muricy, se retranca a equipe do CSA, vai trocando figurinhas pelo setor defensivo, tenta, vai para dentro, tenta encarar a marcação novamente agora o jogador que é o Ramon. Entinhada de bola pelo setor de esquerda, buscava o jogador que é o Tadeu, tenta, se antecipa por baixo, Eduardo Biasos, recupera novamente o Mucuri, trabalha o curtindo novamente com o Tadeu, tentou, bota por baixo novamente do Lucas, recebeu, tentou, entregou no campo de ataque agora pro jogador, é o Thiago, encara a marcação, padrão, voltou mais atrás agora pro Xuxa, levanta a cabeça, vai trocando passes, a equipe do CSA, na retaguarda defensiva novamente com Marlon tenta, encara a marcação, sacode novamente pela ponta direita, vai trabalhando ao meio, Marlon tenta, sacode novamente, fez o giro, subiu de cabeça, de Cuca legal, a bola vai se perdendo, tenta, cai de falta novamente, o Arthur dá pro seguimento do lance, Mucuri tenta, recebe pra equipe do município pelo setor defensivo, dá um tapa na bola, buscou novamente o Lima pelo setor de lado, encara a marcação, sacudiu por Moraes, tenta pé de bola, voltou mais atrás, agora dá o combate por baixo, o Eric, devolução mais atrás agora pelo setor defensivo, agora com o jogador que é o Marabá, Lima tenta pé de bola, que recebe o Alex, já passa pelo Lima, entregou pelo setor canhoto novamente, vai jogando o Alex, tentou por ali o Eric, devolução para meia cancha, tenta, faz o giro, vai saindo para o jogo novamente, equipe do Muricy, vem para a cobrança, tenta, sacode mais atrás, agora curtiu novamente o Marabá, encara a marcação, se retranca a equipe do CSA, jogou novamente curtinho com o Lima, perde bola completamente o Moraes, bota na caixa, botou no gramado 3 na marcação pra cima dele, limpou o primeiro, segundo, veio, bota por baixo, a bola acabou se perdendo em lateral, arremesso de mão, é pra equipe do Muricy, fica dividida por ali do Lima, pra cima do jogador que é o Eric, já cobrou, tem pressa a equipe do Muricy, tá atrás do placar, tá perdendo pelo placar de 1-0, o gol foi dele, o garotinho Almir Luan de Cuca legal aos 3 minutos do primeiro tempo, vai saindo pra equipe do Muricy, o Alex encarou novamente, sacode pelo setor de esquerda, tenta novamente para cima da marcação, a jogada curtinho do Ramon, tentou, puxou para dentro, encara a marcação, devolução mais atrás, agora com o Marabá, vai trocando figurinhas, a equipe do Muricy se apresenta para meia, tenta, vai trabalhando, Marlon tentou, fez o giro, tenta, se apresenta Ramon, botou novamente mais atrás, Marabá faz a inversão pelo setor canhoto, agora com o Eric, vai trabalhando curtinho de pé em pé, Moraes tenta, pé de bola, saiu da esquerda para meia, para a direita, vai curtindo novamente, arruma a casa para a equipe do Muricy, passou pelo setor canhoto, agora o Eric livre de marcação, vai na linha de fundo, brecou, tentou, encara a marcação do Lucas Marques, devolução mais atrás agora para o jogador que é o Moraes, arruma a casa para a equipe do Muricy, balançou para lá, para cá, deixou para trás a marcação, caiu, Denivaldo, o árbitro não dá absolutamente nada a ver, bota por baixo do Marlon, é a marcação forte, recupera a bola da equipe do CSA, vai saindo para o jogo, enfinhada para o campo de ataque agora para o jogador que é o Marquinhos, livrou o primeiro, o segundo caiu, Denivaldo, o árbitro não dá, deixou seguir, prosseguindo o lance, o Marquinhos dá uma bronca na arbitragem para ali do Márcio dos Santos, hein, olha a bola na direita agora, curtiu novamente como o Guri, ele penetra, tenta, deixou para trás a marcação do Marquinhos, novamente agora a jogada curtinho, tentou, trabalhando com um jogador que é em cima do lance, o Sabiá tentou, jogou curtinho, tentou abrir pelo setor de esquerda, vai trabalhando curtinho novamente, faz o giro para cima da marcação pelo setor de lá, a bola acabou se perdendo em lateral, é arremesso de mão para a equipe do CSA, Jorge Moraes, 3 minutos do segundo tempo. É, o problema do Marquinhos é o seguinte, é quando a gente não sabe quando é verdade ou quando é mentira a falta em cima dele, porque todo lance ele cai, todo lance ele reclama de falta.
Todo lance, quando ele vai na bola, ele vai e faz a falta. E o árbitro marca e ele acha ruim. Então fica na dúvida pra gente se foi, se não foi. E agora o pessoal do CSA reclamou o valor e tudo, que o árbitro deixou correr, mas pra mim não houve a falta. Beleza, dá certo, tá aí pra você, seu Jorge Moraes. Palavra de quem sabe, opinião de quem entende. A bola jogada pelo setor de esquerda, agora tenta, passou novamente o jogador em cima do lance, a bola caiu por ali, chegou pra cima da marcação. Quem tava por ali era o Eric, hein? É falta marcada pra cima dele, falta marcada pelo setor canhoto pra equipe do Bolice. 4 minutos de bola rolando pra você neste segundo tempo, galera. José Gomes da Costa, estamos juntos aqui por aqui. É semifinal da Copa Alagoas, bola entregue pro Lima. Lima tenta, levanta a cabeça, faz ligação direta buscando Palácios pro campo de ataque. Chegou o Wellington Carvalho de cabeça, esticou novamente, a bola vai saindo em lateral. Arremesso de mão aí pra equipe do Bolice, cobra pelo setor de ponta direita. José Cícero tá com a gente torcendo pro CSA. Tá, abraço pra você, José Cícero, obrigado pelo carinho da audiência. Tem lateral, arremesso de mão pra equipe do Bolice pelo setor de ponta direita. Vai pra cobrança para que o jogador, que é o Lima, vai sacudir essa bola dentro da grande área. Autoriza um ato, levantamento para a boca do gol, tentou subir de cabeça o Wellington Carvalho. O Miluan complementa por ali a face defensiva da equipe do CSA. Chegou rasgando novamente o Lima, sobrou na intermediária, vai saindo curtindo novamente a equipe do Muricy, levantou pelo setor de ponta direita, agora vai trabalhando curtindo, tenta recuperar por baixo, novamente o Marquinhos vai saindo para o contra-ataque, a equipe do CSA vinha, tentou recuperar por baixo novamente o jogador que é em cima do lance, o Palácios pede bola na intermediária, chegou por baixo novamente o Moraes, a bola acabou se perdendo em lateral, lateral já cobrado, voltou mais atrás agora curtindo novamente para o jogador que é o Mucuri, caiu, caiu, pede falta, o árbitro deu vantagem para o jogador que é o Thiago Marques. Olha, o CSA tentou, deu uma bicuda para fora. A bola saiu para a linha de fundo, é apenas tiro de meta para o Iron. Fala, Jorge. Eu não vou nem deixar o Alan Jones falar, mas rapaz, esse Thiago Marques é ruim demais. O homem é ruim, é um bonde, é grosso. Como é que o CSA vai ganhar jogo, campeonato, com um bonde desse como centroavante? Deu uma bicuda na bola. É ruim demais. Tá certo, tá aí pra você, seu grande Jorge. Eu não vou nem dizer nada, que eu tô tão acostumado com o Anselmo Ramon, quando eu vejo um negócio desse, meu Deus do céu. Tenha calma. Anote comigo, galera. Confira comigo, 6 minutos de bola rolando pra você neste segundo tempo. A galera vibra, tá aí pra você o placar do futebol. O CSA tem 1, Muricy 0. Pois é, e agora sim, hein? Começou o jogo que vai definir o adversário do Juventude no Gauchão. Grêmio e Caxias, começou o jogo 0-0. E lá no Acreano, o Maitá 1, Plácido de Castro 0. Hora padrão, torcedor, confira comigo, 21-10. Futebol NN Play. JR Proteção Veicular. Olha a bola trabalhada com Moraes, faz um levantamento para dentro da grande área, subiu de cabeça, vai tentar o gol do Muricy, tentou de novo, bate para o passo, recebe Fernando Castro. Acabou caindo por ali o goleirão da equipe do CSA. É, eu tava aqui atrás do lance, bem pertinho do momento, foi faltando o Fernando Castro, viu? Tadeu não conseguiu mais chegar na bola e deu um chutão, a perna dele esquerda atingiu a coxa do Fernando Castro. E tá caído. E não é migué do Fernando Castro, não. Antes de tudo, porque muita gente pode interpretar, tá ganhando o jogo, quer segurar o resultado, mas não. O Fernando Castro foi realmente atingido com a perna esquerda. Aqui o lance era difícil, porque tinha muitos jogadores na frente. Então, mas o Tadeu atingiu com a perna esquerda o Eric. Lance normal, viu, de jogo. Deixou o pé ali e tá caído do Fernando Castro. Realmente sente a perna direita o goleiro da equipe do CSA na informação de panificadora São Jerônimo. No primeiro tempo, logo no início do jogo, o árbitro deu um cartão amarelo ali no banco do CSA. E agora deu um cartão amarelo ali para o pessoal da reserva que está aquecendo ali pelo time do Muricy. Agora ele chega a 10 metros de distância, levanta a mão, aponta, tem lá 10 jogadores, como é que o cara adivinha? É, para quem ele está dando o cartão amarelo. É verdade, só se o Alan conseguiu ver para quem foi por ali, né, Alan? Mas daqui a pouco o Alan confirma pra gente. Estamos juntos, galera. Inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações, deixa o like, hein? Abraço para essa galera maravilhosa, para todo mundo curtindo a nossa programação. Estamos juntos por aqui, está de José Gomes da Costa. Semifinal Copa Alagoas. A equipe do Penedense já está de camarote esperando o vencedor de CSA e Muricy. Fala, Alan. O cartão foi pro preparador físico da equipe do Muricy, viu? Beleza, tá confirmado, tá aí para você o Alan Jones trazendo pra gente todas as informações da beira do gramado, acompanhando de perto essa movimentação.
habilitação. RAM Radar Jeep agora é RAM Radar. JR Proteção Veicular, melhor do Nordeste, Supercred, a loja do dinheiro. O torcedor está com a gente, Paulo Barbosa, grande abraço para você, obrigado, torcendo para o Muricy. Olha a bola para o ataque, novamente tentou Marquinhos, vai na linha de fundo, Marquinhos fez um levantamento para o gol, passa por toda a extensão da grande área, mas saindo para a linha de fundo, evita a saída, não, 4. É apenas tiro de meta para a representação da equipe do Muricy, que já sai jogando pelo setor defensivo. Estamos chegando aos 9 minutos, vai trabalhando o jogador, que é o Marabá, pelo setor de direita, tenta pisar na bola, rodopiou para lá, para cá, tentou, entregou novamente para o Moraes. Rentinha lateral para o campo de ataque, tenta, puxou novamente para dentro, tenta a marcação para cima dele, é forte do jogador, que é o Gustavo Xuxa. Ele tentou, balançou para lá, para cá, tentou encarar a marcação, arruma a casa para a equipe do Muricy, abriu da direita para a esquerda, puxou a marcação do Eric, e novamente vai para cima da marcação pelo setor canhoto. Fala, Jorge. Ali do outro lado, no lugar reservado para o pessoal do CSA, de diretoria, essa coisa toda, assistindo o jogo em pé e pulando na arquibancada, a Miriam Monta. E tá gritando igual o treinador, tá aí a Miriam. Olha a bola jogada mais atrás agora pro jogador, que é o Alex. Vai saindo pro jogo novamente, bola esticada pro Marabá, pelo setor defensivo da equipe do Muricy. Vai saindo contra-ataque, deu uma ferida pela frente, pelo setor de ponta direita, puxou a marcação do Lima, encarou, tentou, puxou pra dentro, o Xuxa dá o combate pro baixo, tenta, vai saindo pro jogo novamente pra ali, jogador que é o Mucuri, veio pra troca de passes, passou pelo primeiro, segundo, botou na caixa, botou no gramado, o Mucuri tentou, pé de falta, o árbitro dá pro seguimento do lance, tenta novamente para ali, o jogador que é o Marlon, já saiu jogando curtinho com o Thiago, botou do gramado, Alex dá o combate por baixo, o Thiago já se livrou do primeiro, segundo, tenta encarar a marcação novamente pelo setor de lado, olha o CSA pro campo de ataque, vai pintar o gol, o Thiago tentou, atirou, bateu por baixo! O primeiro, o segundo, deixou pra trás o Alex, deixou pra trás o Marabá, de biquinho, a bola foi morrendo no fundo do barbante, na marca dos 10 minutos deste segundo tempo, Thiago Marques pro CSA, faz o segundo, a bola foi morrendo no fundo do barbante, Alan Jones trazendo e conferindo um gol pra gente, Alan. Rapaz, o Thiago Marques queimou a minha língua, viu? Eu chamei o cara de bagre agora há pouco, aí o cara faz uma jogada dessa, rasga toda a defesa da equipe do Muricy, toca na saída do goleiro Airo, golaço! Golaço do Thiago Marques, que pode ser eleito sem dúvida nenhuma um dos gols mais bonitos do futebol alagoano até aqui nessa temporada, viu? Belo de um gol do Thiago Marques, que queimou a minha língua, ô Moraes, pelo amor de Deus, viu, Moraes? Aí tem mais um detalhe, jogador ruim também faz gol, né? Jogador ruim como esse, foi lá, pense numa mala, mas faz gol também, esse jogador ruim, camisa 9 que tem o CSA. Muito bem, tá certo, tá aí pra você, Jorge Moraes. Olha a equipe do Muricy, vai pro ataque novamente, a bola passa para todo mundo, passou, chegou rasgando o Eric, a bola e só Deus sabe como ele lateral. Chegou no gol pra chutar, foi caindo, levantando, caindo, tropeçando, sonhando, meu Deus do céu, será agora, que eu chego lá? Agora, Alan, o Jorge Moraes olhou pra mim aqui, ele fez de bicuda, viu? Essa bola foi uma bicuda mesmo. O Jorge Moraes disse, olha, ele não fez o gol de bicuda no primeiro e fez agora, que é desse jeito que ele sabe chutar. Baixou o espírito do Anselmo Ramon dele, não é possível. Chegou não. Nas últimas. Muito bem, tá certo, tá aí pra você o gol do CSA. Thiago Marques levou o primeiro, o segundo desses dois zagueiros da equipe do Muricy pra trás e de biquinho soltou por baixo do goleirão Iron, que a bola foi morrendo no fundo do barbante na costura da rede pelo lado esquerdo na marca dos 10 minutos. Diego Bispo, grande abraço. Abraço para você, obrigado pelo carinho da audiência. Tem que se mandando novamente a equipe do Muricy pelo setor de ponta direita. Lima tenta arrasar, sacode pelo campo de ataque agora para o Palácios. Passou, já chegou novamente para ali o Moraes. A bola passou por todo mundo, vai para a linha de fundo e agora vai ter mexidas na equipe do Muricy. E é isso aí, não é isso, o Alan? É no CSA, viu, Tony? É no CSA, viu? Vai sair o camisa número 10, Gustavo Xuxa, para a entrada do camisa número 22, o Pedro Favela. Aí agora o Christian de Souza vai fechar mais o time no meio campo, né? Pelo menos isso, porque o Pedro Favela é um jogador de mais de marcação. É um segundo volante. E no CSA também, aliás, no Muricy, vai sair o camisa número 9, o Palácios, para a entrada do 25, Alfredo. Alfredo vai entrar com a 25 na equipe do Muricy. E vai sair o Palácios com a 9.
E tem outra... o 19, que é o Dinda. É o Dinda, pronto. O Dinda vai entrar com a 19 para a saída do camisa número 15, o Ramon, na informação de JR Proteção Veicular. Tony, o Trovão Azul está voltando, viu, Tony? Tá aí para vocês. Jorge Moraes, o Alan Jones dizendo que o Trovão Azul está voltando. CSA 2-0 dentro da equipe do Muricy. Ah, 2-0, está classificando, vai enfrentar o Penedense para ver quem chega a ficar com o título da Copa Alagoas. Agora, o Palácios realmente é um cara que engana demais. A gente pensa ele com aquele corpo todo, aquela altura, cada braço parece o Mike Tyson, parece o Mariano, o braço do Palácio. Aí a gente pensa que ele é lutador, mas não, é jogador. Então ele saiu, o Dinda não pode ser reserva nesse time, estava no banco e entra agora no lugar do Ramon. Mexe o técnico Alisson Dantas para tentar ver se reage como reagiu lá no estádio Ripelé. Muito bem, tá certo, tá aí pra você, palavra de quem sabe, opinião de quem tem de Jorge Moraes, vai trabalhando com o Giro, novamente o Dinda, botou do gramado pra equipe do Muricy, rodopia pra cima da marcação do jogador, que é o Pedro Favela, que pintou do gramado agora há pouco, rodopiou o Eric, saiu novamente na marcação pelo setor de esquerda, puxou a marcação novamente, vai trabalhando com o Giro, pra ali o jogador que é o Moraes, pintou o primeiro, o segundo, vai fazendo o filho, é falta pra cima dele. Falta marcada, o Eric jogou pra lá, jogou pra cá, vai na linha de fundo e chegou com tudo, hein? Tá o Tadeu por ali também, acabou caindo, hein, Solan? E foi falta bem marcada, porque o Lucas Marques, camisa número 2 do CSA, deixa o braço esquerdo e atinge o jogador Eric da equipe do Muricy, que estava sob o domínio da bola. Falta pra equipe do Muricy, que vai ser cobrada aqui pelo lado esquerdo, é o camisa número 12, o Sabiá, que está na cobrança. Muricy vai tentar diminuir esse placar pra voltar pro jogo. O Azulão vence por 2-0 na informação de Supercredit, Tony. A loja do dinheiro tem falta marcada para a equipe do Muricy. Cobrar pelo setor canhoto, vai para a cobrança o Sabiá. Tá todo mundo dentro da grande área da equipe do Muricy. Vem para a cobrança pelo setor de ponta canhota. Marabá foi para lá. O Alex também. Tá todo mundo. Tá preocupado. O goleiro Fernando Castro autoriza um ato. Levantamento para a boca do gol. Subir de cabeça. Faça a defensiva da equipe do CSA. Rasga novamente por cima. Defensiva chegou para ali. Ao Juninho Valúria. Voltou mais atrás. Agora pisa na bola. Vai trabalhando. Curtiu por baixo novamente. Chegou com falta, né? Chegou por ali forçando o jogador, que é o Eric, pintou cartão amarelo para a equipe do CSA. É, pintou, porque o Eric chegou muito forte. Realmente o cartão foi bem aplicado pelo árbitro Márcio Oliveira. Ô, Tony, quem tá comemorando muito essa vitória do CSA é a torcida do Penedense, viu? Porque com esse resultado, pela primeira vez em sua história, o Penedense vai garantindo a vaga na Série D em 2025, Tony. É verdade, com certeza, Alan Jones, com certeza. O Nense, o Dense tá indo pra Série D do Campeonato Brasileiro 2025. Já o Marcelinho tá feliz da vida, hein, Jorge? Ô, Tony, é verdade. Outra coisa, espera que essa alteração da saída do Gustavo Xuxa para a entrada do Pedro Favela, ela não tenha sido feita muito cedo, porque o CSA já tem 3 zagueiros, já tem 2 jogadores de marcação no meio de campo, colocou mais um, colocou o Pedro Favela e tirou o cara que estava articulando o jogo, que era o Gustavo Xuxa. Ele agora vai adiantar um pouquinho o jogador Juninho Valoura para deixar o Pedro Favela marcando aqui no meio de campo. O CSA praticamente fica sem um jogador da organização da jogada do meio para frente. Passe a tudo aí para você, Jorge Moraes. Palavra de quem sabe, a opinião de quem entende. Vai fazer reposição de bala para ali. Jogador que é o Fernando Castro. Colocou no gramado, tenta, puxa a ligação direta, buscando o Thiago. Por cima da marcação, novamente resvala de cabeça. O Marabá sobrou mais atrás. Agora para o Alex, tenta encarar a marcação. Marabá tenta, recupera para a equipe do Muricy. Vai saindo para o jogo pelo setor direita. Dá o combate por baixo. Jogador em cima do lance, que é o Juninho Valoura. Quem prefere jogar por ali é o Mucuri. Já abriu pelo setor canhoto. Agora para o Eric. Encara a marcação, passou da linha divisória do gramado. Vai trabalhando pelo setor de lado. Lucas Marques marca a distância. Passou no corredor, tentou, botou novamente para baixo. O Dinda pede bola mais atrás, recebe, tenta, encara a marcação, vai trabalhando curtinho com o Marabá no grande círculo para a equipe do Muricy. Levanta a cabeça, daí cabe, garoto, tentou, atirou, bateu, balaço de longe, carimbando para ali o jogador, que é o Moraes, que se apresentou no campo de ataque novamente para o jogador, que é em cima do lance, o Pedro Favela. Vai saindo curtinho novamente, a equipe do CSA pelo setor de retaguarda direita, tenta, recomeça mais atrás, saiu jogando errado, vai trabalhando curtinho novamente. Olha o Muricy, tentou novamente, atirou, bateu para a linha de fundo. A pancada do meio da rua, acredito que o Alfredo estava por ali, a bola passou muito perto do Fernando Castro, tiro de meta para a equipe do CSA. Foi o Alfredo, camisa número 25, no bico da entrada da área, né, chutou fora.
Forte, ela passou à esquerda do Fernando Castro. O CSA que não tem pressa para fazer a cobrança do tiro de meta. Azulão vai vencendo por 2-0 e de quebra vai classificando o Penedense pela primeira vez na sua história para a Série D em 2025. Tem torcedor do Penedense aqui no meu WhatsApp dizendo assim, viu, Tony? Acaba, pelo amor de Deus! Ah, e tem mais um detalhe, viu? O time do CSA tem que ter muito cuidado, porque se tomar um gol aí do Muricy, o Muricy volta para o jogo. E depois, para buscar um empate e levar a decisão para os tiros livres da marca do pênalti, como diria o ministro, resultado, vai ficar um negócio até mais complicado. Então é melhor o CSA pensar até na sua próxima alteração, colocar alguém descansado lá na frente para dar correria e tentar fazer o terceiro gol e matar o jogo. Muito bem, se manda o Muricy para aí o contra-ataque, agora vem trabalhando o Cogi novamente pelo setor de ataque, o Eric tenta arrasar pelo setor de esquerda, limpa o primeiro, o segundo tenta sacode na saída novamente por baixo, seria para o Alfredo, a fase defensiva da equipe do CSA, Marabá, botando o gramado, vai encarando a marcação novamente pelo setor de ponta direita, agora com o jogador que é o Lima, dá um passe atrás, 30, recupera, vai trabalhando o Cogi novamente pelo setor de ponta direita, com o Mucuri, tentou por baixo novamente o Eric, é lateral, arremesso de bom para a equipe do Muricy, vai trabalhando mais atrás, agora para o Dinda, tenta, se apresenta o Moraes, encara a marcação, devolução mais atrás, agora curtiu novamente, vai pra jogada, o Eric tentou de longa distância, uma pancada pro Alio Sabiá, a bola viaja pra linha de fundo, é apenas tiro de meta pra equipe do CSA, o Azulão JR Proteção Veicular, melhor do Nordeste. Anote comigo, galera. Estádio José Gomes da Costa, semifinal Copa Lagoas, pelo meu cronômetro são decorridos 20-25 por jogar deste segundo tempo, a galera vibra, tá aí pra você o placar do futebol, CSA tem 2-0 Muricy. Deixa Ora, comigo, deixa, foi mal. Olha, no gauchão, Grêmio abre o placar com o Diego Costa, viu? Grêmio 1, Caxias 0. E lá no campeonato amapaense, Santana 1, Independente também, um tonaço. Hora padrão 21 e 24. Futebol NN Play. Se tem resenha, se tem galera, tem que ter pitu. Mania de brasileiro. Futebol pra você com outra categoria. O torcedor tá participando. Inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações. Obrigado a você, torcedor, pelo carinho da audiência. Se tem resenha, se tem galera, tem que ter pitu, pitu, mania de brasileiro. Estamos juntos e o torcedor participa. Inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações, onde quer que você esteja. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Tony, deixa o seu like, deixa o like e inscreva-se no canal. Informe. Olha, o técnico do CSA, Christian de Souza, vai fazer duas mudanças agora, viu? Sai o Thiago Marques com a 9. Autor do golaço, do segundo gol, que vai ampliando a vitória do CSA, para a entrada do Massinho com a camisa de número 21. E a outra mudança é a saída do Eric com a 6 para a entrada do Kevin com a 13. Kevin também é lateral esquerdo nessa equipe do CSA, na informação de Unicompra, Tony. Aquilo que eu estava falando agora, que precisava ajustar também a jogada lá na frente, para não ficar só sofrendo esse sufoco. Mesmo que o Marcinho não seja atacante, mas o Marcinho vai organizar a jogada a partir do momento que ele tirou o Gustavo Xuxa e ficou sem ninguém para coordenar esse jogo no meio de campo. E é o Marcinho que vai fazer exatamente isso. E pode colocar para o meio o jogador Marquinhos, que é muita velocidade, vai brigar lá no meio da zaga do time do Muricy. E a outra 6 por meia dúzia, saiu um lateral mais jovem, entrou um mais velho, que é o Kevin, para segurar um pouco mais o jogo e ganhar tempo com o CSA. Esse é o Jorge Moraes, Cícero Alexandre da Pajussara, um abraço para você, tá torcendo, tá vibrando, tá galera, tá junto com a gente, torcendo também pela equipe do Muricy. Olha, 22 minutos passados, agora tem lateral, arremesso de bom para a equipe do CSA, cobra pelo setor canhoto, Kevin vai para a cobrança, sacudiu completamente aqui, devolução para a manga, tenta ver para a jogada, curtiu novamente por baixo o jogador que é o Marquinhos, tentou novamente para cima da marcação, vai na linha de fundo, a bola acabou saindo para a linha de fundo, é apenas tiro de meta para a representação da equipe do Muricy, o Verdão da Zona da Mata, que está perdendo pelo placar de 2-0, vem se mandando o Eric para a equipe do Muricy, bola já cobrada do Iron para o Eric, vai trabalhando, curtiu novamente pelo setor de lado, Tadeu pé de bola, recebe, vai trabalhando, curtiu novamente para a troca de passes, vem para essa dobra pelo setor de esquerda, olha o Dinda, tentou botando o terreno, encara a marcação, pé de bola, o Eric tentou receber novamente, Dinda, pé de bola mais atrás agora, levanta a cabeça, faz a inversão de bola da esquerda para a direita, Marabá vai saindo, contra-ataque novamente para a equipe do Muricy, entregou para o Lima, encara a marcação, devolução mais atrás agora para o jogador que é o Marabá, se retranca a equipe do CSA.
CSA vai segurando esse placar agora, 2-0. Vai saindo para o contra-ataque a equipe do CSA. Aí a bola novamente, chegou por ali. A marcação é forte, é para cima da jogada. Trabalhou curtinho novamente, o Alfredo fica pedindo bola desesperadamente dentro da grande área. A bola jogada da direita para a esquerda, agora com jogada curtinho novamente com o Eric, para a equipe do Muricy. Vem trocando passes, o Muricy troca passes novamente com o Dinda. Levanta a cabeça, Moraes perde bola, recebe mais aberta agora pela direita. Trabalhou curtinho novamente para a equipe do Muricy. Lima tentou, Moraes recebe mais atrás, trocou passes, passou para lá, para cá, tentou, foi puxado por baixo novamente. A perseguição do Juninho Valoura e o árbitro marcou falta, hein, Alan? Falta marcada para a equipe do Muricy. É, a falta do Juninho Valoura sobre o 10, o Moraes, jogador da equipe do Muricy, que vai fazer a cobrança de falta na região da intermediária. Vai levantar essa bola na zaga da equipe do CSA. Muricy tenta diminuir o marcador na informação de Alto Posto Carango. Alto Posto Carango e combustível de qualidade e preço baixo. O amigo do seu bolso tem falta marcada para a equipe do Muricy. Cobrar pelo setor de ponta direita. Quem vem para a cobrança é o Lima. Essa bola vai viajar dentro da grande área. O Alex fica pedindo a bola na marca da Cal lá para dentro da pequena área. Vai autorizar o árbitro da partida, o Márcio dos Santos. Tem falta marcada para a equipe do Muricy. Na expectativa, 24 minutos. Minutos passados dessa segunda etapa. Autoriza o árbitro, vem pra cobrança pro jogador que é o Lima. Autoriza o árbitro, levantou pra boca do gol, tentou subir de cabeça, cai com ela, Fernando Castro. Pega o goleirão do Sense Alan. Ah, o cabeceio do Marabá, camisa número 13 dentro da grande área. Mas aí o Fernando Castro fez a defesa com tranquilidade, não deu troco. O Azulão vai vencendo por 2-0 na informação de NPDC, Tony. E se eu tivesse ali no banco do CSA como técnico, eu queimava as outras duas alterações. Eu trazia o Jean Kleber para o lugar do Marlon, jogador muito experiente, e trazia também o jogador Niltinho para o lugar do Marquinhos, que correu muito, está cansado, e o Niltinho é muita velocidade também. Eu faria essas duas alterações. Talvez até entre esses dois jogadores ele faça opção também pelo Vinícius Popó, mas eu fazia opção por Jean Kleber e por Niltinho para dar uma segurada no Muricy, no campo do Muricy. Anote comigo, galera! Pelo meu cronômetro, são decorridos 25 minutos de bola rolando para você neste segundo tempo, 20 para jogar, a galera vibra. Tá aí para você o placar do futebol. CSA tem 1-2-0 para o Muricy. Amanhã, pela Copa do Nordeste, além do CRB e Altos, com a transmissão do NN Play Esportes, tem Botafogo da Paraíba e Bahia, América do Rio Grande do Norte e Náutico, River do Piauí e ABC. Hora padrão, torcedor, vem comigo, 21:30. Futebol NN Play. Panificadora São Jerônimo, a maior variedade de pães, bolos e biscoitos do estado. Cola junto com a gente por aqui. Futebol é muito mais emoção, é por aqui no nosso canal especial NN Play Esportes. Segundo Marquinhos, por representação da equipe do CSA, vai pintar mais um, tentou dentro da grande área, voltou para trás, atirou, bateu, balançou! Juninho Valor! Juninho Valoura, uma pancada! A bola foi morrer no fundo do barbante, na costura da rede do goleirão Airo. Na marca dos 27 minutos, faz o terceiro, Juninho Valoura. Ah, moleque! Escreve no placar do NN Play Esportes. É o terceiro do CSA, é o terceiro do Azulão. Alan Jones, confere comigo, Alan. Na jogada bem trabalhada pelo lado direito, a bola sobrou dentro da grande área, com açúcar e com afeto para o Juninho Valoura, que é destro, mas bateu com a esquerda. A bola foi morrer no canto esquerdo do Iron. 3-0 para o CSA. E a torcida do Muricy já vai deixando as arquibancadas do Estádio Municipal José Gomes da Costa. E o Azulão fechando o caixão do Muricy. E vai decidir a final da Copa Alagoas contra o Penedense. Na informação de panificadora São Jerônimo, Tony. Acerto, tá aí para você o Alan Jones. Jorge Moraes, 3-0 para o CSA. Na nossa pré-hora esportiva, eu disse exatamente que o Muricy parece que já não estava mais com aquela...
aquele gás todo, a disposição toda para conquistar exatamente melhores resultados no final dessa temporada. E o CSA com esse terceiro gol não corre para mim mais nenhum risco de ter uma reação por parte do time do Muricy. Valeu, tá certo, tá aí pra você, Jorge Moraes, 28 minutos de bola rolando pra você, torcedor brasileiro deste segundo tempo. Aí o Eric, enfiada de bola novamente pro jogador que é o Alfredo de Calcanhar, tenta pin de bola novamente pro setor de lado, devolução mais atrás, agora tenta recomeça novamente com o Sabiá, levanta a cabeça, faz a inversão de bola da esquerda pra direita com o jogador que é o Lima, bota na caixa, botou do gramado, vai trabalhando, continua novamente a equipe do município, o setor de ponta, direita, tenta, reclama pra dentro, Moraes, recebeu, puxou pra canhota, faz a inversão de bola, buscando novamente o Eric pelo setor de esquerda, vai pra cima da marcação, tentou, levantou a cabeça novamente o da perna de bola, recebeu mais atrás agora para a equipe do Muricy. Para você ligado com a gente, muito obrigado. Paulo Barbosa, José Cícero tá com a gente por aqui, o Cícero Alexandre, abraço para você, para a galera da Pajussara, tá todo mundo de rádio ligado. Olha a bola invertida, novamente o Sabiá entregou novamente para o jogador que é o Lima, chega se antecipando por ali o Eric, o Kevin, aí dá um tapa na bola, a bola acabou se perdendo em lateral, um revés de mão, é para a equipe do Muricy. Agora o CSA vai ter mexida, é isso, Alan Jones? Vai ter mais mexida, o técnico Cristian de Souza na equipe do CSA, vai sair o camisa número 2, Lucas Marques, para a entrada do 16, Jean Kleber na equipe do CSA, vai entrar no lugar do Lucas Marques com a camisa número 2, o 11 Marquinhos vai sair para a entrada do 17, o Miqueias, que é um jogador, inclusive, das divisões de base do Centro Esportivo Alagoano. Na informação de Pitu, Tony. Se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu. Pitu, uma liga de brasileiro. O torcedor está com a gente. Obrigado a você, torcedor, pelo carinho da audiência. Onde quer que você esteja, tem lateral, revestimão. É para a equipe do CSA cobrar pelo setor de ponta direita. Aliás, da equipe do Muricy, hein? 29 minutos. Jorge Moraes, daqui a pouquinho, vai falar para a gente sobre essas mexidas, hein, Jorge? O detalhe é que eu falava aqui de trocar. Eu vinha com Jean Kleber e fazia alteração no lugar do jogador Marlon. Ele preferiu trazer para o lugar do Lucas Marques. Ele abre um dos zagueiros para jogar lá pelo lado direito, provavelmente o Almir Luan. Aí, resultado. E faz a outra, aí sim, quando eu disse que tirava o Marquinhos para colocar o Niltinho. Mas ele fez a preferência pelo Miqueias. Pelo menos sai um jogador que deu muita velocidade, correu muito, que foi o Marquinhos. E consegue o CSA, com essas alterações, dar uma fechada ainda mais no seu time para tentar exatamente a possibilidade de até aumentar no placar, porque o Muricy se perdeu completamente no jogo com essa derrota por 3-0. Anote comigo, galera! Pegou meu cronômetro, são decorridos 30 minutos de bola rolando para você neste segundo tempo. 15 por jogar, a galera vibra, tá aí para você o placar do futebol. O CSA tem 1, 2, 3 para o CSA, 0 para o Muricy. E o Cristaldo amplia para o Grêmio. Agora Grêmio 2, Caxias 0, vai dando Grêmio e Juventude na final do Gauchão. E também lembrando que hoje ainda, para quem curte, tem a Argentina enfrentando o próximo adversário do Brasil aí na Copa América, a seleção da Costa Rica. 21:35. Futebol NN Play. NPDC, Núcleo de Prevenção e Diagnóstico do Câncer. Futebol por aqui, é muito mais emoção de domingo a domingo. Tem futebol pra você, tem programas, tem muita coisa boa pra você aqui em nosso canal. É pra você que tá ligado com a gente, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações, viu, galera? Deixa o like também pra você participar com a gente aqui e receber as notificações. Então temos também de segunda a sexta-feira, a partir das 5 da manhã, tem Comando 91. A galera tá aí, o Ailton Alves, a Ariane Guedes, Clevânio Henrique. Essa galera maravilhosa aí no programa Comando 91 até as 9 da manhã. Logo depois, 1 da tarde, tem também Saúde em Foco, André Peps aqui no nosso programa. Aliás, no nosso canal, isso mesmo, é um canal completamente aberto para você. E à noite temos, de segunda a sexta-feira também, das 19 às 21, programa Futebol Show, resenha esportiva para você. Então cola junto com a gente por aqui, tá certo? Nós estamos sempre ao vivo, transmissão exclusiva para você do futebol pelo Brasil, Campeonato Brasileiro da Série A, Série B, Série C, Série D, Copa do Nordeste. Estamos também trazendo para você todas as emoções do Campeonato Alagoano, Copa Alagoas e muito mais para você. Tudo isso por aqui no nosso
canal. É isso mesmo, galera. NN Play, NN Play Esportes aqui na NNFM. É muito mais emoção. 21 e 37, agora passados 32 minutos. Jorge Moraes, palavra de quem sabe, opinião de quem entende. 3 a 0 para o CSA. Ah, agora o jogo ficou tranquilo para o time do CSA. O Muricy provavelmente vai estar desmotivado depois de ter tomado o terceiro gol. O time que fez as alterações para tentar pelo menos levar o jogo para o empate, 3 a 0 com o tempo de jogo ainda restante, eu acho que é muito improvável que isso venha a acontecer em termos de reação do time do, do Muricy. E o CSA fez valer a sua força, a sua camisa, a sua vontade, a mudança de técnico para que pudesse chegar aqui e garantir essa classificação. Aí para você, Jorge Moraes, 33 minutos passados, Marabá, entrega da direita agora para o Lima, encara a marcação, cortou para dentro, tenta, vai trabalhando, curtiu novamente, chegou o combate para baixo, para ali, a marcação é forte, vai trabalhando, curtiu novamente a equipe do Muricy, tenta buscar o gol da partida, vem o Muricy novamente, vem trabalhando, curtindo com Moraes, devolução mais atrás agora para o Alex, Marabá, recebeu mais atrás agora para a equipe do Muricy, vai trabalhando, curtiu novamente para o campo de ataque, vem buscar a bola na meia para ali o Sabiá, entregou para o Dinda, levanta a cabeça, Moraes, pé de bola, prefere novamente jogar com o Eric pelo setor da esquerda, vai completamente para o campo de ataque a equipe do Muricy, levantou para a boca do gol, Wellington Carvalho subiu de cabeça, faixa defensiva da equipe do CSA, botou na caixa, botou no gramado, o Eric levantou para a boca do gol novamente e chegou por cima, Wellington Carvalho afasta, fala Jorge. Agora quem caiu em desgraça contra o técnico do CSA foi o Eduardo, o cara é lateral direito, experiente, passou no Sport o ano passado, um jogador que rodou o Brasil todo, aí de repente o cara bota um Jean Kleber, que não é lateral, jogador de marcação do meio de campo, para jogar na lateral direito. Ele está lá, ó, recebendo a bola. E o Eduardo não entrar, acho que é brincadeira, né? Melhor mandar o cara embora. É, tá certo, tá aí pra você, seu grande Jorge Moraes, 34 minutos, Letes é da Mancha. Galera da Mancha, tá ligado com a gente na capital lagoana. Um abraço pra vocês, obrigado pelo carinho da audiência. Anote comigo, galera! Confira comigo, 35-10 para jogar deste segundo tempo. A galera vibra, tá aí para você o placar do futebol. CSA tem 3-0 para o Muricy. Amanhã pelo Paulista, jogo importante em Santos e Bragantino. E no Carioca, o Boa Vista pega o Botafogo. Hora padrão, torcedor, 21-39. Futebol NN Play. Seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom. Futebol pra você por aqui no NN Play Esportes. É diferente, com a imagem é muito mais emoção. Vem junto comigo, galera. Inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações. NN Play Esportes tem futebol pra você de domingo a domingo. Olha, tentando de longa distância para ali o Kevin. Chegou sacudido pro campo de ataque. A bola acabou espirrando pra linha de fundo. É apenas tiro de meta para representação da equipe do Muricy, Verdão da Zona da Mata. Alex recebeu. Moraes, pé de bola. Vai saindo pro jogo pelo setor canhoto. Quem pede bola mais aberta agora é o Eric. Recebeu, vai pra cima dele o jogador que é o Pedro Favela, pedalou pra lá, pra cá, tentou, recomeça com Moraes, dá o combate pro baixo, novamente tenta, esticou, botou pro campo de ataque, Tadeu, por baixo é falta, tem falta marcada pra equipe do Muricy, chegou forçando por baixo novamente, a marcação é falta pra equipe do Muricy, o Alan. É, quem fez a falta foi Jean Kleber, né, jogador da equipe do CSA, camisa de número 6, inclusive tomou cartão amarelo, fez a falta, vai ser cobrada pela equipe do Muricy do lado esquerdo, Moraes tá ali na bola, pode pintar um bom momento para o time da casa que vai tentar diminuir esse placar. 3 a 0 CSA na informação de Faculdade SESMAC do Agreste, Tony. Tem ponta marcada agora para a equipe do Muricy. Vem para a cobrança pelo setor de ponta direito. O jogador que é o Sabiá está por ali. O Moraes também, hein? Essa bola vai viajar para dentro da grande área. Autoriza o árbitro. Tem chumbo grosso contra a meta do goleirão Fernando Castro. Está preocupado o goleirão da equipe do CSA. Autoriza o árbitro. Bola jogada mais atrás agora com o Sabiá. Levanta a cabeça, cortou para dentro. Puxou com a canhota. Tirou, bateu. Balaço para a linha de fundo. A bola passa à direita do goleirão Fernando Castro. É tiro de meta para o CSA. É, rapaz, o Sabiá tentou o chute com a perna esquerda. Mas aí ela passou à direita aqui da meta do Fernando Castro. Tiro de meta que vai ser cobrado pelo goleiro da equipe do CSA. CSA que não tem tanta pressa para sair jogando. Vence por 3 a 0 na informação de Teseus 30. O mês todo com potência. O torcedor tá com a gente. Abraço para vocês. Obrigado pelo carinho. 37 minutos de bola rolando para você. Neste segundo tempo, Jorge Moraes, 37 minutos.
É por aí, 3-0. Se o Muricy fizer um, entra no jogo ou não ainda? Não, não entra mais não. Se tivesse jogo 2-0, fazendo um gol, aí cresce, motiva, de repente vai lá e tenta um empate. 3-0 com 37 minutos, mesmo que saia o gol, não vai conseguir. E eu nem acredito que possa sair gol mais, nem do CSA, nem do Muricy, porque o jogo está caminhando para o seu final. Valeu, tá certo, tá aí pra você, seu grande Jorge Moraes. Palavra de quem sabe, opinião de quem entende, vai trabalhando o Sabiá pra equipe do Muricy. Entregou pelo setor canhoto, curtiu novamente, vai trabalhando pro jogador que é o Eric. Faz o levantamento, toma a boca do gol, vai subindo de cabeça, passa, resvala do Kevin. Subiu de Cucaragal, por trás dele chegava o Mucuri. Essa bola ia pro fundo do barbante, tem escanteio pra equipe do Muricy pela direita, o Alan. É, último toque de cabeça do Kevin, colocando a bola pra linha de fundo, é escanteio pra equipe do Muricy. Escanteio da direita pra esquerda, Lima, camisa número 30. Vai para a cobrança na informação de Ops Telecom, Tony. Seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom. Tem escanteio para a equipe do Muricy, cobrar pelo setor de ponta direita. Lima vai para a cobrança. Autorizão, apto no levantamento para a boca do gol. Sobre cabeça, faça defensiva da equipe do CSA. Resala por aí a marcação forte novamente. Vai trabalhando com o Jean por baixo. É falta, o árbitro marcou. Tem falta marcada. Falta de ataque da equipe do Muricy. Panificadora São Jerônimo. A maior variedade em pães, bolos e biscoitos do estado. Coringa forte como o povo nordestino. Teseus 30, o mês inteiro com potência. Faculdade SESMAC do Agreste, com cursos de Direito, Psicologia, Educação à Distância e cursos de especialização, www.sesmac.edu.br. Faculdade SESMAC do Agreste, Arapiraca, Alagoas. Grande abraço, Cícero Alexandre. O Jorge Moraes está por aqui. O Cícero mandando um abraço para o grande Jorge Moraes. Olha agora o Moraes do Muricy. Entregou para o campo de ataque e tenta Rassab novamente. A equipe do CSA vai com Pedro Favela. Pede bola na direita agora, tenta entrega novamente para o Jean. Chegou caído por ali. A marcação forte para cima dele e o atropio marcou. Falta, é falta marcada para a equipe do CSA. Próximo à divisória do gramado, galera. Unicom, para que tem mais para você? Autoposto Carango. Autoposto Carango é combustível de qualidade e preço baixo, amigo do seu bolso. Baixe agora o aplicativo Autoposto Carango Arapiraca. Abasteça como pontos e troca por produtos à conveniência e também no posto. 151 pessoas simultâneas com a gente. Pega esse link, compartilhe nas redes sociais, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações. Obrigado a você pelo carinho da audiência. Bola passa, hein? Deu uma pisa por ali no Kevin. Que foi isso, Alan Jones? Tentou dominar o Kevin, mas aí não conseguiu encontrar o tempo dar certo da bola. A bola saiu para a linha lateral, já cobrado pela equipe do Muricy. Na informação de Han Radar, Tony. Anote comigo, galera. Pelo meio, o cronômetro são decorridos 45 por jogar deste segundo tempo. A galera vibra, tá aí para você o placar do futebol. O CSA tem 3-0 para a equipe do Muricy. Amanhã, pelo Paranaense, tem Atlético do Paraná e Operário. Pelo Goiano, Vila Nova e Aparecidense. Na Copa Verde, Cuiabá e Brasiliense. Hora padrão, vem comigo, galera. 21:45. Futebol NN Play. Coringa, forte como o povo nordestino. Tem ponta marcada agora para a equipe do Muricy, cobrar pelo setor de ponta direita. Lima vai para a cobrança. Todo mundo do Muricy dentro da grande área do CSA. O goleirão Fernando Castro está preocupadíssimo. A defensiva da equipe do CSA também. Almir Luan está por ali, Eduardo Biasos. O Wellington Carvalho vai ajudar lá atrás também. O Marcinho está todo mundo por ali. Autoriza o ato, levantamento para a boca do gol. Eu desvio no meio do caminho. Passa para a linha de fundo. Sobe de cabeça o Tadeu, mas o último toque foi do zagueirão da equipe do CSA. Escanteio, é isso, Alan? É, exatamente. Escanteio para a equipe do Muricy. Último toque da defesa da equipe do CSA. Escanteio da direita para a esquerda para os donos da casa. Lima vai para a cobrança na informação de JR Proteção Veicular, Tony. É a melhor do Nordeste. Tem escanteio para a equipe do Muricy. Lima na cobrança novamente. Autoriza o árbitro. Levantamento para a boca do gol. Passou, tentou ver o bote por baixo. Afasta. Tira por baixo novamente o Pedro Favela. Mais um escanteio para o CSA cobrar pelo setor de ponta direita. Lima na cobrança novamente. Tem chumbo grosso da marca dos 41:40. Galera, deste segundo tempo autorizou. O levantamento para a boca do gol. Sobe de cabeça por baixo novamente. A bola acabou, passou novamente pelo Valfredo. A fase defensiva. Pinto contra-ataque agora da equipe do CSA. 3 contra 2. Olha a bola. Esticada pelo setor de esquerda. Novamente cortou para dentro. Tenta encarar a marcação. Vai trabalhando o Miquel. Atirou, bateu. Balaço. Passa perto. A bola vai embora. Iron ficou espiando a bola passar. E tiro de meta para o Muricy. O
Alan. Pegou muito mal na bola o Miqueias, né? Tinha espaço, poderia executar a jogada de uma forma melhor, mas aí ele bateu, a bola passou à direita da meta do Iron. 3-0 vai vencendo o CSA na informação de Supercred. Supercred, a loja do dinheiro. A Leandro Cruz, um abraço pra você, pra toda essa galera, muito obrigado. A sua esposa também, a Gleide, né? Tá em Satuba curtindo a nossa programação, essa galera maravilhosa. Obrigado a vocês pelo carinho da audiência. Olha o Dinda, tentou sacudir pelo setor canhoto, vai trabalhando, curtindo novamente por ali, na jogada, o jogador que é o Eric. Devolução mais atrás, 42 minutos, Jorge Moraes, 3-0 para a equipe do CSA. CSA tranquilo no jogo, todo atrás, jogou assim no primeiro tempo e saiu mais para o jogo. Agora com 3-0, não tem motivo nenhum para sair, o pessoal marca muito, não dá espaço para o Muricy e quando pega a bola é num contra-ataque para tentar surpreender. Faz uma excelente partida pelo meio de campo do time do CSA, todo fechadinho, dificultou demais a vida do time do Muricy. Beleza, tá certo, tá aí pra você, seu Jorge Moraes, palavra de quem sabe, a opinião de quem entende, o torcedor tá com a gente, tá participando, curtindo a nossa programação, 43 minutos, Genivaldo Santos, um abraço pra você, obrigado pelo carinho da audiência, hein? Muito obrigado mesmo, tá todo mundo participando, todo mundo ligado, todo mundo curtindo a nossa programação, em nome de NPDC, Pituma, Liga de Brasileiro, Panificadora, São Jerônimo, Coringa, Teseus 30, Faculdade Sesbac do Agreste, e também Ops Telecom, Ranradar, JR Proteção, Veicular, Supercred, Unicompra, Auto Posto Car. Carango, tiro de retorno, o goleirão Fernando Castro sacode completamente pelo campo de ataque, o Miqueias tenta, sobe da bola, passa a defensiva da equipe do Muricy, chegou batendo cabeça para ali, o jogador que é o Wellington Carvalho, tentou, afastou novamente, sobe de cabeça para ali o Kevin, devolução para Meiga, tenta novamente para ali, o jogador que é o Marlon, esticou pelo setor de ponta direita, vai trabalhando o Marcinho, tentou encarar a marcação novamente do Dinda, trabalhou para lá, para cá, Dinda recupera para a equipe do Muricy, trabalhou para lá, para cá, tentou, bote por baixo, chegou com falta, é falta marcada, falta de ataque do CSA. Isso, falta de ataque da equipe do CSA. Já cobrada no campo defensivo pela equipe do Muricy na informação de Supercred. Supercred, a loja do dinheiro, 44, Jorge Moraes, justo o placar do jogo para você, Jorge. Ah, justo, o primeiro tempo já foi justo, 1-0, e agora você aproveita, faz mais do que o outro precisando vencer também. Então, muito justo, 3-0, merecido o resultado para o CSA, inclusive o placar. Beleza, tá aí pra você, Jorge Moraes, o Alejandro mandando um abraço pra você, Genival Santos também, Jorge Moraes, mandando um abração pra você por aqui. Genival, gente da melhor qualidade, um abraço pra, todos eles que estão ligados aí na gente. Valeu, tá certo, tá aí pra você, 21:49, passados 45 minutos, o árbitro olha pro cronômetro, olha pro relógio, vai acabar o jogo, falta marcada, falta de ataque, pra cima do jogador que é o Tadeu, deu bota pro baixo, tem falta marcada pra representação da equipe do CSA, vai acabar o jogo, é? Não, ele vai lá por ali e vai pedir a bola. Vai sim, vai acabar o jogo. 45 em ponto. Ah, acabou o jogo. Fim de papo, Alan Jones. Final de jogo aqui no José Gomes da Costa. A CSA consegue uma vitória expressiva. 3-0 para cima da equipe do Muricy. 3-0. Poucos acreditavam, viu, Tony? Pelo futebol que o CSA vinha jogando e pelo futebol que desempenhou até aqui na temporada, certamente foi a partida com a apresentação mais expressiva do CSA até aqui. 3-0, o Muricy que agora encerra sua participação no futebol profissional em 2024. Termina de jogar, né? Só volta agora a campo em 2025, sem Copa do Brasil, sem Série D, somente com o Campeonato Alagoano. E o CSA, que agora tem a sequência com a Copa Alagoas, vai para a final contra a equipe do Muricy, né? Aliás, contra o Penedense. Primeiro jogo já deve ser no domingo no Estádio Rei Pelé. O jogo de volta deve ser já na outra quarta-feira, lá em Penedo, na grande final do Campeonato Alagoano. Os jogadores do Muricy saem por aqui, não querem dar muita satisfação, né? É claro que a equipe não apresentou um futebol eficiente, longe disso, né? A vitória do CSA foi construída ao longo da partida, ainda na etapa inicial. Então a gente vai aguardando aqui os jogadores do CSA saírem para que a gente possa ouvir os atletas do CSA que conseguiram essa vitória expressiva no jogo de hoje contra a equipe do Muricy. Vamos tentar aqui abordar rapidinho o Moraes, enquanto o CSA não desce, né? Conversar rapidinho com o Moraes. Moraes, rapidinho aqui, Moraes. É, rapidinho aqui. Dá pra jogar ainda mais um ano, Moraes? Acho que agora deu, né? Pesou já, essa temporada já não conseguiu uma sequência como consegui nos últimos 2 anos, né?
As lesões me atrapalharam, você fisicamente já sente muito, a recuperação muito lenta para você jogar sábado e terça. Então é pensar aí, agradecer a Deus tudo que eu vivi, mas fazer essa transição agora, se Deus quiser. Tá ok. Vai ser treinador, Moraes? Rapaz, dá pra pensar nisso agora não. Tá ok, Moraes aí. Bom, quem deixa o futebol, né, geralmente continua nele, né, ou como executivo de futebol, como treinador, enfim. Mas o Moraes já deu até uma entrevista em primeira mão aqui a gente, viu, Tony? Não vai jogar mais futebol, pelo menos o que ele falou aqui, vai encerrar a carreira agora nessa temporada. Né? A gente também já percebeu que o futebol do Moraes caiu bastante nesse ano, né? A questão física, ele tem qualidade, mas o corpo já não acompanha mais a condição física, né, o rendimento dele nas quatro linhas. Bom, a gente vai aguardando os jogadores do CSA saírem por aqui nos vestiários para ouvir os atletas, repercutir um pouco mais essa vitória. Daqui a pouco também tem a entrevista coletiva do técnico Christian de Souza, né, aguardando somente essas definições fora de campo do CSA, como é que vai ser esse novo departamento de futebol, se o Marquinhos Mossoró continua, se o Luciano Lessa chega para somar também, enfim. Mas os jogadores do CSA ainda permanecem ali no centro do gramado. Azulão 3-0, que vai agora enfrentar a equipe do Penedense. Viu, domingo o CSA já prepara uma mobilização com o torcedor para domingo ter muita gente no estádio Repelé. Não sei se vai estar lotado, mas conhecendo bem o torcedor do CSA e nesse momento da equipe que precisa muito dessa Copa Alagoas, desse título para ir jogar uma seletiva visando uma vaga na Copa do Brasil, acho que o torcedor do CSA deve corresponder à altura nesse jogo. Gustavo Xuxa, rapidinho, Xuxa, por aqui, por favor. Foi, digamos assim, a melhor apresentação de vocês na temporada? Acho que contando com os dois tempos, acho que sim, você está certo. A gente trabalhou muito psicologicamente para a gente conseguir manter os dois tempos iguais, intensidade, foco, determinação. Acho que a gente provou isso no jogo. Acho que isso é uma construção de todo mundo, né? Então foi um belo jogo, acho que foi o melhor sim pelo resultado também, 3-0 estando na final. Dá para perceber que a metodologia do técnico Christian de Souza, apesar do pouco tempo de trabalho, já começa a ser implementada e vocês começam a entender melhor. Diferente dos dois últimos técnicos, o trabalho do Christian de Souza tem surtido mais efeito? Dá para perceber isso? Ah, ele entendeu um pouco o momento que a gente estava passando, deu muita confiança, deu o start que a gente estava precisando. E a gente vem colhendo agora com ele. Certo que a gente tem muito que evoluir, porque a gente só está no começo, mas é um bom start, é um bom começo, e a gente tem que continuar fazendo por merecer, para a gente conseguir nossos objetivos. Obrigado, Gustavo Xuxa, parabéns pela classificação da equipe do CSA. Portanto, tá aí as declarações do Gustavo Xuxa. Pelo que eu percebo aqui, sabe, gente, já há uma luz no fim do túnel nesse time do CSA. A gente imaginava que esse time não conseguiria apresentar nada mais do que apresentou, e até agora, com essa chegada do Christian de Souza, já dá para entender que o CSA pode evoluir com esses jogadores que estão aqui. É claro que precisa de mais reforços, precisa qualificar o elenco, enfim, mas a gente vai entender o CSA. Tem o Marquinhos aqui, vamos tentar ouvir aqui o Marquinhos, atacante do CSA? Na Copa do Brasil. Então a gente agora vai bem focado para a final, ciente de que a gente vai fazer um excelente partido e sair com a vitória. Que jogada! Tá aí, portanto, o Marquinhos. Vamos tentar aqui ouvir também o Thiago Marques, né? O segundo gol, golaço marcado pela equipe do CSA. Enfim, daqui a pouquinho vai ter a entrevista do técnico da coletiva do Cristiano Souza. Vai tocando por aí, viu, Tony? Muito bem, tá certo, tá aí pra você, belíssimo trabalho do Alan Jones ali na beira do gramado. E com esse resultado, vamos dar um abraço aqui pro Clebanho Henrique, que tá com a gente aí, nos acompanhando de perto. Um grande abraço também para o Carlos Eduardo Posati, tá com a gente aí. Ele tá até perguntando até quanto é que tá o jogo, tá aqui em cima na telinha também aí, 0 pra equipe do Muricy, 3 pra equipe do CSA. Jorge Moraes, com esse resultado, Penedense na Série D do ano que vem, 2025, que a gente já tinha discutido isso durante a nossa jornada, e a gente traz também agora ao final com a vitória do CSA. Nada contra se fosse o Muricy, se fosse o CSE, o Cruzeiro, qualquer outro time que estivesse representando o futebol alagoano na Série D, de dado do Campeonato Brasileiro. Mas o Penedense parece que tem uma coisinha a mais. Por quê? Pelo tempo que o time ficou fora do Campeonato Profissional de Alagoas, voltou no ano passado, teve apoio da cidade e de alguns empresários e de algumas pessoas de influência dentro e fora do Moraes, futebol. Sim. Rapidinho, desculpa, Moraes, eu estou aqui com a presidente Miriam Monte. Presidente,
sua primeira vitória, né, oficial como presidente do CSA. Parabéns pela classificação. Vai haver uma mobilização diferente para o torcedor já avisando esse jogo de domingo? Domingo, pela informação que nós temos, é que a federação deve marcar para o Rei Pelé. Isso. Uma vitória muito importante, né, para a nação azulina. A gente segue na competição. Nosso objetivo é conquistar uma vaga na Copa do Brasil. Na Copa do Nordeste nós já estamos na seletiva. Então essa é a nossa meta atual e depois focar 100% na Série C. Ô, presidente, a gente percebeu aqui a presença do Luciano Lessa e do Jadson Oliveira. Há uma conversa oficial ou isso vai acontecer ainda para que o convite do Luciano seja feito para ele assumir o departamento de futebol do CSA? Olha, nomes muito importantes têm vindo à tona. E é bom destacar a presença aqui, tanto de Jadson quanto de Luciano. E, enfim, é um momento de organização, de composição. Tenho certeza que os grandes azulinos estão chegando, vão somar. E a gente já começa a ver essa atmosfera mudando dentro de campo. Eu queria aqui destacar a atuação do nosso técnico Christian Souza, que já imprimiu um ritmo diferente, uma dinâmica diferente. Isso é visível, é perceptível. Então agora é continuar trabalhando. O meu foco é na parte administrativa, em contato com o nosso técnico Pastana, enfim, com o nosso executivo Pastana, com o nosso técnico. Enfim, vamos construir jogo a jogo. Vamos construindo jogo a jogo. Só para encerrar, presidente, a transfer ban, você já conseguiu resolver a situação do Raivan Negas? Tem uma previsão de quando é que a FIFA vai retirar essa punição ao CSA? Bem, hoje nós já firmamos formalmente o acordo. Eu vinha conversando pessoalmente, diretamente, sem intermediários, com o atleta. Então, nós chegamos à conclusão que o melhor a ser feito, tanto para ele, que era o reconhecimento desse direito dele, quanto para o clube, que era poder destravar e viabilizar a atuação do CSA nos campeonatos que está participando. Então, nós conseguimos chegar num consenso. E o que é o consenso? Cada um cede um pouco e todos conseguem seguir, né, com seus projetos e seus planos. Então foi bom para o CSA, foi bom para o Raiva Negas, e os advogados de ambos os lados já estão atuando para destravar esse bloqueio perante a FIFA. Então acredito que nos próximos dias a gente já vai ter realmente isso definitivamente resolvido, mas o acordo já foi firmado, formalmente formalizado. Obrigado, presidente. Parabéns pela vitória, viu? Obrigada. Tá aí, Moraes. Tá aí, Tony. Portanto, desculpa, viu, Moraes? Só foi pra gente pegar essa palavrinha da Miriam para deixar tudo claro. Pode seguir aí, por aí. Fez muito bem. Não podia deixar passar essa oportunidade. A presidente aí passando do seu lado. Tá motivada, tá querendo fazer o melhor possível para o time do CSA, com independência. A decisão vai ser sempre dela e da sua diretoria, sem estar tendo interferência externa nesse trabalho. E como eu não fico em cima do muro, interferência externa do Rafael Tenório, um ex-presidente já morreu, quer dizer, e ela não vai querer morrer também por conta do CSA nessa soma aí. Eu estava falando do Penedense. O Penedense é que a grata surpresa do ano passado ganhou o campeonato da segunda divisão. A prefeitura investiu no estádio, fez iluminação, colocou iluminação, gramado, pintou, vestiários. A sede do Penedense está belíssima lá no estádio Alfredo Lee. Vai ser feito um museu lá do Penedense, lá na sua sede. Enfim, o time vem com um projeto de não ser rebaixado do Campeonato Alagoano para o ano que vem. E de repente, não só não foi rebaixado, ganhou a vaga para a Série D e está na briga por uma vaga para a Copa do Brasil. Então, está de parabéns o pessoal de Penedo, do Alfredo Lido, Penedense, o técnico Jaelson Marcelino, que é muito competente, e agora é trabalhar o Penedense daqui para frente com relação ao futuro do Esporte Clube Penedense. Muito bem, tá certo, tá aí pra você, seu grande Jorge Moraes. Maria Nazaré, um abraço para o Carlos Ferreira, galera participando junto com a gente por aqui. Agora eu pergunto, Jorge Moraes, você gostou do jogo, Jorge? A gente tá mostrando aí agora aquela confusão toda, e até para abrir o microfone aqui, o Pirulito tem que ensinar aqui, né? Pela idade, né, Pirulito? Tem que ensinar aqui como é que abre esse negócio.
ele vai lá para fora sorrir, ó, tá vendo? Ó, o detalhe é o seguinte, eu gostei do jogo ter sido movimentado com relação ao placar. 3-0, você vai sair daqui, o torcedor pode até dizer, não foi um grande jogo, mas foi um jogo onde a gente viu 3 gols. E a partir daí, desses 3 gols, o CSA crescendo dentro da temporada com a chegada do seu novo treinador. O jogo, para mim, apesar do placar de 3-0, ele foi de razoável para bom. Não foi totalmente bom, mas foi de razoável para bom. Muito bem, concordo com você plenamente, Jorge Moraes. E para você, Alan, você gostou do jogo? É, eu gostei, viu o Arney, aliás, o Tony, estava conversando aqui com o Arney. Rapaz, eu gostei do jogo, segundo tempo acho que deu uma melhorada, né, um pouquinho de leve, o CSA também conseguiu, tivemos 2 bonitos gols, né, o segundo do CSA e o terceiro gol, principalmente o segundo do Thiago Marques, para mim foi a jogada do jogo, né, a jogada do jogo, aquela do Thiago Marques, né, a gente criticava ele e no lance, na sequência, ele faz um gol daquele, né, bom para queimar a minha língua. Bom, por mim está sempre assim, o jogador eu critico, o jogador melhora, enfim, o que vale é o bom desempenho do atleta. Enfim, gostei do segundo tempo, viu, Tony? Muito bem, tá certo, Tony, para você, o grande Alan Jones trazendo para a gente toda a movimentação da beira do gramado. Jorge Moraes, destaque do jogo para você, quem foi? Sem dúvida nenhuma que teve um jogador que se encaixou muito bem, mas eu não posso aqui, isoladamente, se o jogo fosse 1-0, eu ia manter meu voto no Almir Luan. Se fosse 1-0. Mas eu não posso isoladamente, quando eu vejo uma defesa, um time que ganha por 3-0. Uma defesa que no jogo anterior fez 3 e tomou 3. Aí você hoje destaca só um jogador entre esses 3, que o Hélito Carvalho fez uma boa partida, o Biasos fez uma boa partida, o Almir Luan, além de fazer a boa partida, ainda fez o gol. Mas para mim, no jogo todinho, eu posso destacar também o Marquinhos, que foi um jogador que contribuiu consideravelmente no jogo. Agora, o cara que foi o dono da partida, que mandou no jogo, mandou no meio de campo, articulou tudo, gritou, marcou, ainda fez um gol, foi o Juninho Valura, que fez o terceiro gol, matando assim a disposição do time do Muricy no jogo e a coisa que ele pudesse reagir dentro de campo, já não teve mais a mesma força para fazê-lo. Então, eu voto no Juninho Valura. Muito bem. Para você, Alan Jones, quem foi o destaque do jogo, hein, Alan? Acompanho também, viu? Juninho Valura, pelo contexto geral, deu um equilíbrio a esse meio campo do CSA. A gente sabe da qualidade do Juninho Valura, viu? Sabe, e também acompanha o Moraes. Muito bem, teve alguns jogadores como o Jorge Moraes também destacou aqui, mas eu também vou votar aí no Juninho Valura como destaque do jogo aí nesse grande confronto entre CSA 3, Muricy 0, classificado da equipe do CSA para enfrentar a equipe do Penedense próximo final de semana. Fala, Dan. Só a federação confirmou agora, viu, as datas já da final da Copa Alagoas. O primeiro jogo no domingo, deixa eu confirmar aqui, o primeiro jogo já no domingo, dia 31, né, domingo agora às 5 da tarde no estádio Reperé, e o jogo de volta já na quarta-feira, dia 3 de abril, às 8 horas da noite no estádio Alfredo Lee. Portanto, na próxima quarta-feira, nós vamos conhecer o finalista, o campeão da Copa Alagoas e a equipe que vai decidir contra o CSE uma vaga na Copa do Brasil em 2025. Já temos os representantes de Alagoas na Série D do ano que vem, a Asa e a equipe do Penedense. Só que aí, nesse caso, se o Asa subir de repente para a Série C esse ano, né? Aí outra equipe herdaria a vaga. Mas, caso o Asa não conquiste o acesso nessa temporada, ele já garante o calendário para a Série D de 2025 ao lado da equipe do Penedense. Penedense que está festejando essa vaga, viu, Tony? Valeu, tá certo. Tá aí para você o Alan Jones trazendo para a gente toda a movimentação. Jorge Moraes e o trabalho da arbitragem. Fazendo uma análise agora, Jorge. É, a arbitragem, apenas aquele lance do primeiro tempo, onde ele distribuiu o cartão, que ele poderia ter feito assim. 1, 2, 3 e 1 para ele. 4. Daria 4 cartões, ficaria muito bem entregue a ele, porque ele foi o responsável por acontecer aquilo tudo ali. Ele podia até ter estragado a arbitragem dele ali. E resultado, ele deixou o lance correr, aí teve aquela confusão
praticamente generalizada, mas conseguiu controlar no primeiro tempo, no segundo tempo não teve problema, não interferiu, não deixou de dar pênalti, não aconteceu pênalti, essa coisa toda. Então, eu acho que foi uma boa arbitragem, eu daria uma nota 8 para ele. Muito bem, Alan Jones, o trabalho da arbitragem para você, Alan. Acompanhe o relator Jorge Moraes, nota 8. Exatamente, também para mim uma nota 8 aí para o Márcio dos Santos Oliveira, Maxwell Rocha e também o Aldrin Freire. Galera ligada com a gente, um abraço para vocês aí, obrigado pelo carinho da audiência. Alan Jones agora trazendo para a gente as últimas de CSA e Murici. Fala, Alan. Olha, Murici, as últimas são das últimas em 2024, viu? A equipe não joga mais nessa temporada, só vai ficar movimentando as categorias de base, né? Campeonatos alagoanos sub-15, sub-17, sub-20. Já o CSA tem toda a sequência da temporada com atividades. Domingo já joga contra o Penedense, CSA que amanhã... Oi. Só, eu não quero lhe atrapalhar, já atrapalhando, é que o pessoal da polícia segurou a torcida do CSA até agora, a torcida que ficou atrás do gol, esperando que o torcedor do Murici fosse embora. E o torcedor do Murici já foi embora, e a torcida do CSA foi liberada agora, para deixar aqui o estádio, estava todo mundo ali esperando, mas está tudo bem, está tudo tranquilo. Você está vendo agora aí o torcedor saindo aqui do José Gomes da Costa. Perfeito, Moraes. Então o CSA aqui agora se prepara, né? Amanhã já deve ocorrer a reapresentação lá no CT Gustavo Paiva. Domingo tem um jogo de ida contra o Penedense, o CSA vai fazer toda uma convocação para sua torcida. E na próxima quarta-feira, dia 3, a gente vai ter a grande final. Alô, Penedo, deve ser casa cheia, sem dúvida nenhuma, porque o título será erguido no Alfredo Lino na próxima quarta-feira, dia 3, da Copa Alagoas. Enfim, Tony, as duas equipes agora seguem seus caminhos na temporada. Vamos acompanhar. Amanhã estaremos juntos, né? Eu, Moraes e o Denis, lá no Estádio Rei Pelé. Amanhã tem mais futebol pelo NN Play, CRB e Autos, rodada decisiva pela Copa do Nordeste. Tony. Valeu, um abraço para você. Boa noite. Alan Jones, Jorge Moraes, agora fazendo uma análise 3-0 para a equipe do CSA diante do Murici, Jorge. É, um resultado que foi merecedor. O CSA entrou, depois da sua classificação, ele vem para 3 decisões. Isso tudo pensando na Copa do Brasil. O CSA veio para a decisão primeira contra o Murici, 2 jogos, empatou lá 3-3, ganhou aqui por 3-0. Não tem o que se questionar. A vitória foi merecida, o CSA foi melhor, jogou com inteligência. Não foi um time que foi todo ofensivo, mas jogou com inteligência, jogou no seu campo, fez um gol cedo, aos 3 minutos, o Miluan fez 1-0. Depois, o time do Murici não conseguiu fazer uma boa apresentação. O Murici veio para o jogo de hoje já entregue. Ele, a sequência, como disse o Alan, aquele jogo contra o Sport, que foi uma luta, uma guerra. Os 2 jogos contra o CRB, quando perdeu os 2. Aí veio o jogo do CSA, quando empatou, e esse quando perdeu, é porque o Murici já estava realmente caindo de produção e já tinha dado tudo na competição que disputou, o Campeonato Alagoano, é agora a Copa Alagoas. Então, fez um belo trabalho o Alisson Dantas, a cidade fez um belo trabalho fazendo um bom time, mas agora dá adeus a todas as suas competições. No jogo do primeiro tempo, o CSA jogou com inteligência, esperando o Murici no seu campo, o Murici saía, o CSA ia no contra-ataque, o contra-ataque que não funcionava bem com o Thiago Marques e com o jogador Marquinhos. Mesmo assim, um ou outro lance que pudesse levar uma certa preocupação, mesmo que o Murici tivesse mais tempo com a bola no campo do CSA. No segundo tempo, não. Aos 10 minutos, o Thiago Marques, antes, já tinha dado uma bicuda para fora. Depois ele deu uma bicuda para dentro e fez o segundo gol aos 10 minutos. E aos 26 minutos, o Juninho Valoura, o melhor jogador em campo. Eu posso destacar, sim, pelo time do CSA, o Miluan, o Eduardo Biasos, o Wellington Carvalho, o Marlon fez um bom jogo. A gente destaca o Marquinhos também. E os outros no nível mais embaixo. Agora, o Juninho Valoura não, se destacou e terminou fazendo o terceiro gol aos 26 minutos, matando toda a pretensão do CSA, do Murici. Porque o Murici estava jogando no campo do CSA. E o CSA todo atrás, as alterações
foram feitas só para segurar o resultado. E depois o CSA ainda, além de segurar o resultado, ainda fez o terceiro e matou o time do Muricy. Então, bela classificação justa do time do CSA aqui diante do Muricy no resultado por 3-0, meu caro Tony Lima. Um forte abraço para você. Boa noite, Jorge. E uma boa noite. E até a próxima oportunidade. Valeu, tá aí para você, seu grande Jorge Moraes. Para você de casa, o nosso muito obrigado. Obrigado pelo carinho da audiência. Temos encontro marcado amanhã, a partir das 19 horas, do programa Futebol Show, aqui também junto com a gente no NN Play Sport. Inscreva-se no canal, deixe o seu like. Muito obrigado a todos pelo carinho da audiência. Até a próxima, se assim o nosso bom Deus nos permitir. Vem aí o resumo final com Fernando Martins. Um abraço aí para todos que ficaram comigo aqui. Para todo mundo, nosso muito obrigado. Alan Jones, Jorge Moraes, Wellington Pirulito, Amon Leonardo, Marco Aurélio, Fernando Martins, um abraço para todos vocês também. Junto com a gente, Edmilson Melo, gigante da comunicação, e o nacional de fama internacional, ele, sempre ele, junto com a gente por aqui, Gerilson Pedro. Valeu, galera, abraço, boa noite. NN Play Esportes, a maior emoção do futebol do Brasil. Futebol, NN Play. Maravilha, bom retorno aí para vocês, então, meu querido Tony, o Jorge, o Pirulito, a toda a galera que está aí trabalhando, né, trazendo as imagens também e toda a emoção dessa super partida que a galera acompanhou aqui entre Muricy e CSA, o Gerilson Pedro também, né, aquele abraço para ele. Olha, galera, o Grêmio vai vencendo, já estava com um pé, agora está com os dois, né? E mais um joelho. Grêmio 3, Caxias 0, jogo em andamento, começou agora às 9 da noite. O Diego Costa fez 2 gols, 3-0. O Amazonense, o Amazonas bateu a União do Alvorada. No Acreano, o São Francisco bateu o Nauás por 2-0. O Maitá venceu também o Plácido de Castro. No Amapaense, encerrado Santana 1-1 com o Independente. No Roraimense, Real 1, Gás 2, no Roraimense ainda rolando bola para River 0, Progresso 0. Nós tivemos aí, além disso, na Eurocopa, a Grécia sendo eliminada nos pênaltis para a Geórgia, a Ucrânia eliminando a Islândia e a Polônia também passando nos pênaltis pelo País de Gales, né? Para quem não recorda, o País de Gales era aquela seleção lá do Bale, né? Que jogou no Real Madrid. Muito bem, destaques nos amistosos internacionais, a gente destaca aí a vitória da Costa do Marfim, consequentemente a derrota do Uruguai, né, por 2-1, a Costa do Marfim venceu. A Colômbia, que depois de ter vencido, né, o jogo com a Espanha na semana passada, venceu hoje de novo, só que a seleção da Romênia. Destaque aí também para a Áustria, que deu uma sapecada de 6-1 na Turquia. Destaque também para a Inglaterra, que perdeu aquele jogo para o Brasil e empatou hoje com a Bélgica, jogando lá também, acredito que em Wembley, né? Porque o jogo foi na Inglaterra. Portugal hoje perdeu para a Eslovênia. A Alemanha ganhou da Holanda 2-1, Portugal perdeu de 2-0. O Egito, do Salah, perdeu para a Croácia hoje, né, por 4-2, lembrando que são amistosos, a gente, né, acredita que não tenham talvez todas as seleções colocado as suas forças máximas. A França ganhou do Chile hoje, né, com 3-2, né, o Giroud sempre fazendo gol. A Espanha hoje empatou com o Brasil, destaque aí para 3 gols de pênalti, viu, Marco Aurélio? 3 gols de pênalti, 2 convertidos pela Espanha com o Rodri e 1 convertido pelo Paquetá, né? Foi o gol de empate. E daqui a pouquinho, para quem quiser, tem Argentina e Costa Rica. Para você que não sente sono cedo, esse jogo vai acontecer 10 para meia-noite, valeu? Eu quero desejar a todos um grande abraço, convidando você a ficar na companhia aqui do seu NN Play, NN Play Sports, porque amanhã tem cedinho o nosso Comando 91. E lembrando que amanhã também tem transmissão aqui do jogo do CRB pela Copa do Nordeste, importantíssimo, porque apesar de estar em segundo lugar, o CRB pode ficar fora. Então é importante você conferir com a gente amanhã a partir das 8h30 da noite. Valeu, Marco Aurélio, grande abraço aí, você segue, claro, com aquela noite toda especial. Um abraço, galera, e até a próxima. Tchau.